Fala rapaziada, tamo aí mais um Fagol Podcast, podcast feliz. Hoje o podcast vai ser resenha, hein, meu irmão. Porra, já tô rindo desde a hora do almoço, meu irmão. Minhas rugas aqui, ó. Tô aumentando de tanto rico esse cara, meu irmão. Maluco padrão, moralizadíssimo, parceirão e resenha pura, meu irmão. Muito bom, é isso aí, vai ser foda. Rapaziada, recado aí, ó, inicial. Para você acompanhar o nosso canal no Telegram, já teve uma resenha aí na tarde que nós postamos lá conteúdo exclusivo para o Telegram, beleza? Então, quem está no Telegram já sabe o que, que aconteceu hoje de tarde aí. Então, se você quer saber também tudo o que acontece nos bastidores do podcast, tem que estar tá no nosso grupo do Telegram. Te lembrando que o podcast está em todas as redes sociais, como o Fala Globo Podcast. O meu é Fala Globo, é isso aí. E o do meu parceiro é Rodrigo Tardia Preta. Boa noite, galera, agradecer o convite, Muito bom. agradecer o convite aqui do Glauber, eu não esperava estar num local desse aqui, né, meu irmão, que é, só recebe cara grande, né, cara militar altamente, e tô aqui hoje. Mais Graças um, a... pô, você, você é o sargento, É, entendeu? o sargento moral. Tu é o sargento, parceiro, <laughs> então assim, tu tá essa cadeira aí, meu irmão. É, aqui já passou... É... Já passou uma galera e você, meu irmão, é um, mais um deles, pô, entendeu? Mais um. E, e, e mais um deles, irmão, fazendo um trabalho fundamental aí, sociedade vendo, junto com teus parceiros lá, né? Turma do TD. É, a turma do TD. A galera tá assistindo turma aí. Turma do TD, pô, eu já ri demais com esses caras também. Então, irmão, é muito maneiro. Hoje nós fomos almoçar, né? O carinho é nas ruas, todo mundo vindo falar contigo. Todo Verdade. mundo, pô, Sargento, tu é do Recruta. Então, meu irmão, é... Embora você não esteja mais na caserna, né? Não tá lá, não bancou aqui o curso de comandos, igual nós já recebemos aqui, mas tu tá fazendo um, um trabalho sensacional junto com os colegas lá. E isso eleva o nome do Exército e aproxima a sociedade. Então, meu irmão, tu tá no lugar certo, a gente precisava te receber aqui, irmão. Tô sendo mais reconhecido agora do que no tempo do quartel. Eu cheguei lá no quartel um dia o comandante me recebeu, nunca que eu fui na sala do comandante, quando eu entrei já veio com uma bandeja com água, eu, digo, eu disse ao comandante, eu nunca vim aqui, a vez que venho como civil, já vem uma bandejinha com água, o negócio está diferente mesmo. É, meu, irmão, mudou, é. né? É, desde Eu sempre quis ser militar, né? como a gente vinha conversando, eu estava dizendo, mas para ser militar o cara primeiramente tem que aprender a sustentar a guerra, tem que aprender a ter o psicológico. E hoje eu não tenho mais, né? Mas quando eu era boy, eu tive que aprender a ter psicológico. E isso eu aprendi com um amigo meu lá da rua, chamado. Chamado não, apelido dele, irmão. A gente tava num videogame lá perto de casa. Aí, os caras, quando a gente era boy, os caras chegavam e faziam. Tu é viado. Meu amigo, era. Todo mundo queria brigar. Ninguém queria, né? Qualquer palavrão que chamasse com um o cara era briga. Aí beleza, aí quando foi um dia chegou esse irmão. Aí os caras, irmão é viado, ele fez, sou. Eita, eita, irmão é viado. Ele fez, sou, pô. Eita, sou viado. Irmão é viado, ele falou, sou. Baixou as calças e fez: como aqui, é meu me pô? Eu sou viado. Aí pronto, ninguém nunca mais fez guerra com ele, Aí eu aprendi, eu disse: rapaz, o macete é o cara não ligar. Aí deixei passar, quando passou um tempo, mesma coisa, os chegando chegaram pra mim, aí, Rodrigo é viado, eu fiz, sou. Mesmo jeito de irmão, eu fiz. Ele é viado, eu sou. Mesma coisa, aí baixei as calças, disse, como é que meu cu eu sou viado? Ninguém nunca mais tirou onda. Aí eu aprendi, aí pronto. Até hoje, meu amigo, os caras tentam fazer guerra comigo, eu, Ei, esse bicho é não sei o que, eu diga, é, pô, sou. Pronto, não Acabou. tem graça, pô, não tem Acabou. graça o cara fazer guerra com um cara que não liga pra nada. Aí pronto, eu... Sempre quis ser militar, então, para ser militar, eu pensei assim, que o cara tinha que ter esse psicológico forte, né? Aí eu tentei ficar na aeronáutica, que era alistamento normal. Quando foi na aeronáutica, deu aquele excesso de contingente. Normalmente dá pra galera, né? Fiquei triste demais. Só que com, com uns dias, ligaram lá pra casa da minha tia. Você quer servir o exército? Projeto Soldado Cidadão. Eu não sabia nem o que era. Vários amigos seus já estão aqui. Eu disse, quero. Quero servir o exército. Então compareça lá no 16, que é o batalhão lá, que você vai fazer os testes, você já vai incorporar no pelotão. Aí eu vibrando eu digo, eu vou, agora eu vou. Aí cheguei lá, fiz todos os exames, passei pelos exames médicos. Lá era bem facinho, pô. Esse soldado cidadão não tinha aqueles testes. Rigoroso que tem como o cara, quando vai entrar mesmo, não. Aí cheguei, fiz aqueles testezinho passou, os caras foi só, vai para ali, tira a roupa. E eu nem esperava, pô, esse negócio de tirar a roupa. Hum. Aí um bocado de caba com aquelas cuecas as cuecas velhas folota porque ninguém esperava, pô. Já no dia de ir, já para ficar, ninguém sabia. Era, pô. <laughs> Aí eu cheguei, eu tinha um negócio, porque eu era guerreiro só a pouco, quando eu era mais novo, sabe? Eu era resenheiro. Aí eu inventei, começou a nascer os cabelos da barriga, eu inventei de fazer uma listra. Ficou uma lista aqui na barriga, do peito para barriga descendo assim. E eu não sabia que eu ia ficar nu. Quando tirei a roupa, ficou só a lista. Aí os boys mesmo ficavam olhando para mim. Que diabo é isso mesmo, esse bicho com essa lista aí? E eu sem entender nada. Aí passei nos testes de método, tudo. Quando chegou, incorpora no pelotão. Aí eu tinha um risco na sobrancelha. Fazia aquele risco de sobrancelha. Negócio de boy adolescente, Aí quando eu entrei no pelotão, já tava lá treinando ordem unida, os um negócio O sargento olhou e disse: Guerreiro, o que foi isso aí na sua sobrancelha? Diz: Foi o gato lá de casa. Foi o gato. Minha mãe botou a janta pro gato, eu, eu cheguei tarde. Minha mãe botou a janta pro gato, eu fui mexer. O bicho me arranhou. Aí o sargento olhou: E yeah, é, né? Então sentar senta ali? Eu sem entender nada. E daqui a pouco, o pessoal que tá sentado aqui pode ir para casa, vocês estão dispensados. Eu, caramba, velho. Aí depois os caras veio falar comigo. Meu irmão, o sargento pegou a gente, disse: "Vocês viram aquele cara ali? Aquilo era um palhaço. Eu não quero palhaço no meu pelotão. Por isso que eu mandei ele embora, não sei o que". Depois eu descobri que foi um livramento. Ficou de exemplo os caras. Né? Não, pra mim foi um livramento porque esses caras que ficavam era só um ano. E ainda foram construir as estradas que tinha lá no sol quente da miséria lá em Natal e uma duplicada que teve lá. Isso que é era é o Exército Cidadão? Era. Soldado cidadão. <laughs> soldado cidadão. Soldado pra se lascar mesmo. Se Ainda bem que eu não fiquei. Aí eu comecei a estudar. Comecei a estudar pra concurso focado na ESA. Sargento do Exército. Eu disse, não, eu vou ser sargento do Exército. Eu vi lá como era o Exército, já que tem. E sim, e antes disso, meu sonho era ser PM, policial. Sim. Só que... O último concurso eu já tinha completado 18 e não tinha feito. Porque eu, eu poderia ter feito, mas eu não tive o conhecimento que tinha esse concurso para eu fazer. Aí não fiz. Aí beleza. Aí eu disse, não, no próximo eu faço. Isso eu com 18 anos. No próximo eu faço. Aí comecei a estudar a ESA. Aí, no cursinho da ESA, a gente lá estudando, estudando, aí os caras, tu vai fazer fuzileiro? Eu disse o que é isso, amor? Os caras não sabem o que é, não, eu disse, sei, não. Se Tu vai lá no Google, coloca Corpo de Fuzileiros Navais. Tu faz tua inscrição, é vinte pô. Só cai português e matemática. Só eu vou fazer. Firme inscrição no último dia. Último dia de inscrição, firme inscrição e continuei estudando para ESA. Aí os caras lá no cursinho já ficava, caramba, velho, a gente passar no fuzileiro, vai todo mundo vai morar no Rio, Rio de Janeiro. É a gente vai morar junto aluga uma casa não sei os pensamentos dos caras já <laughs> e eu nem aí eu nem pensava ainda não aí sei que a gente continuou estudando para a ESA e chegou perto da prova os caras aí tu tá estudando eu disse, rapaz para essa prova de fuzileiro não eu tô focado mesmo na ESA aí os caras homem deu uma queimadinha para fuzileira, aí uma semana antes eu ainda porque era basicamente o mesmo com assim, o português matemática já escola, tinha é, é na ESA aí na eu só era. fiz só fui ler um pouquinho ali do, do que tinha no edital. Aí, quando foi, eu passei. E os boys tudo indo do cursinho, nenhum passou. Eu disse, puta merda, e agora? Vou sozinho? Eu <laughs> é, vou sozinho. Aí, aí encontrei um cara do tempo de escola. Que ele tá assistindo aí, o dias. Um cara do tempo de escola, que, tipo, a gente estudou na mesma escola, mas era. Ele era do segundo ano, eu era do primeiro. A gente se via, só fazia. Só falava assim, não, não era amigo, não era amigo, né? Que Só era chegada conhecido é. assim. Aí a gente descobriu no tempo pelo Orkut que o cara comemorava, botava lá no Orkut né? comemorando da comunidade, É, o né? feliz demais, passou no concurso. Aí eu vi, dias passou, que era José Carlos o nome dele, o José Carlos passou. Aí ele veio falar comigo, ele que estranhou <laughs> eu ter passado, porque no tempo <laughs> da escola eu era bagunceiro demais, pô. Um estranhou É, aí eu disse: caramba, aí a gente começou a conversar. Aí... Vamos treinar, vamos treinar junto. Começou a treinar natação. Aí o professor era até... Parece que ele tinha um caso com o dia já, sabe? Esse professor lá, os dois eram. É... Eu fiquei até sem jeito quando eu comecei a treinar, porque sempre o professor chamava Dias no canto e dava tipo um treinozinho específico a ele, eu digo, não, beleza, vou fazer o meu, né? Uhum. Eu fiz o meu lá. Hein? Começamos a treinar junto, correr, nadar, tudo. Passamos nos testes. Teste físico, teste tudinho, de teste médico Aí, só que no, no nosso tempo, quando eu fui servir como soldado Eu já vi que era diferente No nosso tempo, a gente conscrito A gente não era nem recruta ainda A gente conscrito O sargento lá com a apito pendurada aqui Vamos lá, guerreiro, não sei o que Botava a gente na posição de descansar no sol eu digo Oxa". E a gente sem entender nada Aí tinha um boy que ia fardado, com a farda do exército, aí o sargento já tirava a onda, dizia, esse aí já foi militar, já já é militar, que ele era do exército. Aí dizia, esse aí é militar, vai ser o xerife, vai ser mais antigo que vocês lá no curso já. E a gente, caramba, a gente sem entender nada. O cara é civil, não entende nada. Aí a, a mudança da vida civil para militar é o diferencial. Depois o cara aprende que é só um teatro. Sim. Depois o cara aprende que a, a vida militar é um teatro. Quando o cara se forma, o cara aprende. Eu lembro que eu, como soldado, no grupamento de Natal, a gente tava lá e tinha um cabo. Eu me espelhei nesse cabo. Esse cabo, ali era um ator, viu? O cabo chegou fez. Sargento. Bebouso não é né? o não, né? Não, o Cabuloso não. O Cabo Andro. Vou falar o nome. Foda-se. Cabo Andro. Você tá com moral. É. Cara. Ele chegou, deve ser sargento. Segundo, primeiro, sei lá, já. Cabo Andro chegou assim aí, do lado da, do pelotão, aí o sargento, quero três voluntários aqui para faxina, o Cabo Andro. os três da testa aqui, comigo, avança. Aí o sargento, muito bom, cabão. Você é o que, sargento? Aí, faxina, vai lá na prefeitura pegar o material. Correndo, curta. Aí, saímos correndo. Quando entrou na esquina, o cab... pronto, pronto. Andando. É só isso que o sargento quer ver. Ele quer ver, <laughs> quer ver esse teatrinho. Ele acha que a gente vai chegar lá correndo, Até o, o final. É, aí pronto, foi andando. Chegou na prefeitura, ficamos lá esperando o sub da prefeitura chegar. Quando o sub chegou, aí o, o cabo. Sentido. Aí, o, o sub. Não, tá tranquilo, cabrão. Só pegar o material aqui da faxina. Sim, sí, senhor, sim, sí, senhor. Aí. Vamos lá, senhores, guarnecer armamento. Aí cada um pegou uma vassoura, um rastelo. E aí, aí arma na mão. E o Sub olhando espantado, subo. caramba, aí. correndo, ô, oh, puxando canção, oh, aí, quando virou a esquina, ele, Chega pronto, que... só isso, pô. Vamos entrar no alojamento aqui, entrar no alojamento, 10 minutos de intervalo, se chegar alguém, a gente diz que tá no intervalo. Aí, beleza, aí, se a gente ficava no alojamento, tomava uma água, aí saía, ia para outro alojamento. Se chegar alguém, a gente diz que tá no intervalo, e eu, caramba, velho, a gente não vai fazer nada. Aí saiu, a gente foi pro local de faxina. Quando chegou no local de faxina, o cabo, tamo no intervalo, vamos conversar. Eu disse, caramba, véio. ele não vai fazer nada não, e a gente lá parado. Daqui a pouco vem o sub. Cabão, ele, senhor, arma na mão, correndo, o sub. Não, não, tranquilo, cab. Caramba, o cabo é muito bom, o senhor é muito bom, viu, cabelo? Obrigado, sub. E, eu sub. e a galera, e a gente querendo rir, a gente, caralho, esse cabo é foda. Aí daí que eu aprendi que era um teatro, pô. Sim. Os caras só quer ver isso, quer ver o cara. Porque tem cara que chega com o tempo, não quer mais prestar continência, não quer. Mas não, o quartel é, é o teatro, pô. É só isso. Só pegar a mãe, é. né? Aí no recrutamento o cara não sabe, porque o cara chega civil, né? O cara chega civil pra ter essa mudança pra vida militar. Aí os caras chegam, a gente tá até pra fazer a série, vai ter, um, vai ter uma base, isso aí, que a gente passou. O cara chega, recrutamento. Quem é do Nordeste chega antes dos carioca. Porque o quartel já é no Rio, né? Aí Sim. a gente chega antes, que é os fora de sede. Aí fica lá, pô, deitado, só indo comer. O sargento leva andando. Normal, o sargento bem tranquilão, só. Vamos lá, senhores, pro rancho. Aí a gente fica, caramba, vai mano. ser assim? Aí, tranquilo tá bom, demais, né? é bom demais. Aí a gente. Pô, pro rancho, comer, voltava e deitava. Janta, vamos lá, senhores, comer. Aí. Eu digo, aí eu fiquei pensando, rapaz, esses bichos estão engordando a gente para matar, viu? Eu pensava <laughs> assim, eu digo, estão enganando a gente. Aí chega o dia do curso, aí quando chega o dia do curso, joga todo mundo para fora, mesmo a gente que já tá lá dentro, tem que ir lá para fora igual todo mundo. Aí começa, todo mundo lá na frente, aí começa a chamar no microfone, no nome de cada um, um por um, é né? gente só a bexiga, aí chama, chama, aí o cara vai entrando... Aí passa por um uma barraca com um cara dando um pão, com uma chocolatada, e o cara, caralho, meu o negócio tá bom demais. <laughs> Casa de bordo. Isso é mentira. Aí chega um sargento bem tranquilo, o cara com as bolsas, todo mundo. Aí tem os caras que se lascam, que o cara não conhece, ninguém sabe, ninguém sabe como é. Hoje em dia tem internet, os tudo pega os bizu já pela internet, mas no tempo não tinha. Sim. Aí tinha acaba que levava duas malas, levava mochila, mais bolsa, mais mala, queria levar uma danação de coisa. Aí no início, tranquilo, a gente só fazendo a chamada. Agora os senhores vão para a área de cerimonial. Aí começa. Mochila na cabeça. O cara com duas, Aí, o malas. Cara, com duas malas. Se vira, guerreiro. O cara joelho no peito. Joelho na testa. Ele não diz nem no peito, joelho na testa. E o cara pulando e, com as malas na cabeça. E o cara olhava. Quem tava só com uma bolsa tava tranquilo. Igual o cara com duas malas, três malas, agoniado, e uf, aquele correndo, correndo. Aí o cara chega. Para lá, tá os instrutores, tudo parece uns bichos, tudo parado assim, não fala nada, só Aí daqui a pouco chega o comandante da, do corpo de aluno, Apresento tal, vai companhia por companhia, apresenta tal pelotão de tal companhia, instrutores à ordem, meu amigo, quando fala isso, os caras avançam igual uns pitbull, quando vai pegar um gato que vai passando na rua. ora <laughs> não sei o que, apitando... E mochila na cabeça, sentado dois de pé, um dois sentado, dois de pé, um dois flexão é direto só coisa, e o cara, a vida civil para mudar para isso, pô, pra militar que o cara não entende nada. E aquela loucura e o cara, caralho, no início o cara acha legal, né? Nos um primeiros minutos, mas daqui a pouco, meu amigo, 10, 20 minutos a mesma coisa e aí, vamos para companhia. Quando chega na companhia, frente da companhia, os caras pega, vamos conferir o material que eles mandam, o cara Comprar o material e tem uma Sim. prancheta com a lista de material que o cara tem que levar. Não conferir o material. Aí, sei o que, aí o cara vai procurar dentro da bolsa. O sargento, Pera aí que eu vou lhe ajudar. Vum, vira é a bolsa mexeu. do cara, joga tudo no chão. <laughs> 30 segundos pro seu arrumar a sua mala aí. O cara, caralho, o cara, desespero do cara. Meu amigo, é um negócio que o cara fica sem entender nada. O cara É a hora que o cara diz, recruta, é a imagem do campo Porque de parece chão. que aí. É... A mente do cara paga, pô. O cara não sabe mais fazer nada. O sargento manda o cara andar, o cara não consegue andar. O cara. Meu amigo, o cara sem entender é foda mesmo, velho. Aí começa a semana zero. Semana zero é só flexão, polichinelo direto, correndo. Recruta não anda, corre. É aquela loucura. E o cara, caralho, meu irmão, esse negócio vai. Primeira semana tá desse jeito. Aí os caras começam. Vou embora. Aí o curso de fuzileiro, o invocado que o reserva já fica aqui. Tá o pelotão formado aqui e reserva já fica só esperando alguém pedir pra ir embora. Porque vai embora mesmo, pô. Vai direto. Já, os caras pedindo pra ir embora. Sim. Aí, alguém pede pra ir embora já entra um reserva. Pede pra ir embora, já entra um reserva. E vai. Assim vai. Aí sei que na semana zero teve um cenário que o eu... esse eu não esqueço nunca. Porque foi foi foda. O sargento chegou, fez... Primeiro a gente recebe, os primeiros uniformes É só aquele, igual dos vídeos que a gente tá fazendo Inclusive Cortar para essa parte, os vídeos que a gente faz aí a, gal... branca, é, a camiseta aí, branca e short azul. azul Aí a galera fala Por que o recruta não coloca o camuflado? Isso eu até falei com o Tiago Aí o Thiago disse, não pô, aí Tipo, tira a imagem do recruta Porque Sim. os caras daquele jeito ali Aparentam mais ser um recruta, colocar o camuflado Já que a gente não usa divisa, tá? A gente não usa nada, vai Sim. ficar todo mundo igual então a gente usa daquele jeito ali já para ficar a aparência do recruta mesmo. Sim. Aí nisso a gente tinha recebido só sunga, short azul e a camisa branca. Aí, como tava numa época de frio, eles dão a japona, que é o um casacão bem grossão mesmo. Aí nesse dia tava muito frio, aí o sargento mandou todo mundo botar a japona. Aí tem que estar tá todo mundo igual. Se um disser que tá com frio, ele disse: não, então por causa de um, todo mundo bota a japona. É, não pode ficar um de japona e. Pronto, aí todo mundo de Japão. Aí né? o sargento chegou fez: Agora a gente vai pro rancho pra ceia. Aí forma o pessoal de frente a um batente que tem lá e era uma escadaria. Era uma escadaria e ao lado dessas escadarias, grama. Aquela grama com barro. Aí a gente não descia pelas escadas, né? Não ia descer pelas <laughs> escadas. O sargento fez, botou assim em frente o batente e disse: Num apito, a testa desce rolando. Aí lá vai a gente: caramba, velho. Isso na primeira semana, aquela mudança né, de vida. Aí prit, apitava, pum, descendo, rolando. Aí chegava numa parte da, da descida que tinha um cimentado, aí cabo rolava no cimento, se relava Calava todinho. Tudo. Aí caía, aí quando descia lá embaixo, aí já o xerife desesperado: forma, forma, todo mundo, forma, forma. Aí, desespero, desespero. Quando desceu, todo mundo rolando, vem o sargento descendo bem devagarzinho pelas escadas. Bem tranquilo. Aí quando o sargento chega, olha pro xerife, xerife, tá todo mundo pronto. Sim, senhor. Desceu rolando, xerife. Desenrolou. Agora sobe rolando que é pra enrolar. Aí lá vai, a gente subir rolando. Como? Subir é pior ainda, uma ladeira assim. Aí lá vai, a gente subiu rolando. E isso chovendo, que frio, chovendo e a gente se sujando naquele barro com grama. Sujando a Japão na camisa branca, sujando tudo, a meia branca. Todo pô de a gente tava. Aí subiu rolando. Aí quando subiu, Sargento, agora vamos descer pelas escadas. Aí para as escadas para pegar a ceia. A ceia três biscoitos recheados. Acabou o dia todo se lascando. Pra... Três biscoitos recheados com um copinho de suco. Acabou olhava assim meu amigo. Dia prefeito preferia estar tá lá sem assim, passar por tudo isso para comer três biscoitinho. Passou no concurso para isso? Não. essa relação que a gente foi para ir passeia tem que passar por essa relação. Aí beleza. Até aí tudo bem. Quando chegou lá em cima, o sargento olhou e fez. Xerife, vocês estão vendo esse uniforme que vocês estão. Está uma imundice. Está um lixo. Amanhã, na alvorada, eu quero todos os uniformes lavado, passado e seco. Boa noite. Meu amigo, já era mais de 11 horas da noite. A alvorada era 4 horas da manhã. Tinha duas torneiras para 68 recruta. Na mesma hora, você não tem condições, não, eu vou embora. Vou embora e os outros. Não, não vou, não. Vou embora. E o xerife mesmo já pediu pra ir embora. <laughs> aí os caras, caralho, e agora, velho? Aí ia pro chuveiro tentar lavar no chuveiro. E pra secar, isso foi um desespero, velho. Sei que de manhã tinha que estar, tá, tava pronto. E os que, que conseguiram, mas nesse dia muita gente foi embora. Muita Ai, gente. Nesse dia. Na véio. hora de. É, de manhã, na Chega. alvorada. Muita gente foi embora. Aí. É, essa vida. Transição, né? Aí quando o cara vai pra vida, quando o cara vira soldado, o cara vê que é tudo diferente. Aí já tem um soldados mais antigo que já não tá nem aí mais para nada, já até vem não, não obedece nem ordem de cabo nem de sargento. Aí tem um soldado lá que já tá indo de baixa, lá em Natal. Aí chegou um dos sargentos, que tem um sargento quando sai do curso, que ele sai de instrutor de recruta, que ele chega para servir num grupamento, ele acha que tá tratando recruta. Os cabos já soldado antigo, é mais saber por nenhum nenhuma. Aí o sargento chegou. Guerreiro, avança aí. Aí o boy foi, aí o sargento olhou pra eles. Tá vendo aquele lixo ali? Vai buscar um rastelo, junta tudo, apanha o lixo e me dá o pronto. O boy olhou assim. Sargento, vai tomar no teu cozinho. O sargento olhou. Como é que é, guerreiro? Ele disse, vai tomar no seu cu, sargento. O sargento não tinha ninguém perto. Peraí, aí, vamos ali. Aí levou ele lá na sessão do pessoal. Levou o boy lá na sessão do pessoal. Repita aí o que você estava falando ali, eles. O que, Sérgio? Falei nada, não. Não, você falou ali comigo agora, eles. Falei nada não. Diga o que você falou. Não, o senhor está querendo prejudicar a minha carreira. O cabra indo embora, eu tinha carreira, mas porra nenhuma. O senhor está querendo prejudicar a minha carreira. Não sei o quê. Aí terminou dando em nada. Porque isso aí tem que ter as testemunhas. Uhum. Quando tem um mais antigo assim que acontece alguma coisa dessa, tem que ter as testemunhas. Aí os soldados de hoje o em dia é soldado, quem é esse Aí os soldados de hoje em dia já entra bisurado com isso, pô. os soldados já entra com essa, esse bisurado que se alguém tipo hoje não pode mais ter racismo esse negócio, né? Aí pronto, aí uma vez a gente lá no fazendo a faxina, pintando meio fio, aí passa o capitão veio olhar, todo mundo pintando no meio fio, outros varrendo, aí um boy pisa no meio fio, um boy pisou no meu fio, um soldado, quando o soldado pisou no meu fio, o capitão, não pisa aí não, seu monstro, o boy voltou e disse, capitão, permissão, o senhor me chamou de quê? Guerreiro, avança aqui, ele chamou outro soldado, avança aqui, você e você, avança aqui, capitão, o senhor me chamou de quê? Não, não sei o quê, não, eu quero só que o senhor diga aí, o que é que o senhor me chamou? Não, guerreiro, você sabe, a é guerra aqui, daí o cara fica todo sem jeito. Diga o capitão fica todo sem jeito pro soldado. O cara velho. não vai falar. Porque né? o cara fica com medo da carreira, pô. Os caras têm medo de carreira, tem carreira brilhante. o cara sabe que pode chegar ao almirante, oficial, ainda mais. Aí tem medo, pô. E tu queria carreira, né? Queria, pô. Eu queria. Eu cursei a cabo, 2012. Muita gente pergunta, né? Eu servi em Natal como soldado. O curso foi no Rio de Janeiro. Aí quando termina o curso, o cara é designado para os quartéis do, do todo o Brasil. Aí quem é de Natal, dependendo da colocação, tipo, abre tantas vagas para Natal. Sim. Aí dependendo da sua colocação, você vai para Natal. Aí eu consegui ir para Natal como soldado. Aí você vem em Natal, 2008 a 2012. No início de 2012, eu fui para o curso de cabo, que é no Rio de Janeiro. Aí o curso de cabo, é pior, parece que é pior que o recrutamento, pô. Porque, como eu falei, o cara soldado já sabe tu que já tudo tá é cachudo. O cara sabe que é teatro. O cara sabe que tudo é teatro. Aí chega e reúne a galera do tempo do cara de recruta, porque foi tudo para um batalhão diferente. Aí Sim. eu tava em Natal, Fulano tava em Belém, outro em Manaus. Aí, caralho, tamo todo mundo junto, numa sala de aula, tranquilo. Tudo soldado. E soldado no quartel com cabo é. No mesmo alojamento. Tranquilo, resenha e tal. Aí beleza. Aí no curso de cabo, o soldado tá indo a cabo e o cabo tá indo a sargento. Sim. Aí a gente, tudo na sala de aula, do nada, entra o cabo. Aí o cabo olha assim aí vê todo mundo aí. Todo, ninguém conhece o cabo. é o cabo. Tô entendendo, não. Vocês então vendo que o mais antigo entrou, não? Quem é o mais antigo aqui? Aí já começa. Ah, tem que apresentar o cabo, não sei o que, já vai aí, no, recru, no no recrutamento o cara pagava no curso de cabo já é tudo anotar anota o cara que é para diminuir o conceito o a pendor do cara é. a pontuação aí caramba tudo é anotável aí chegou e quem é o mais antigo aí pegava o mais antigo aí anota aí tu começava a anotar tudo aí, o curso de cabo era uma frescura da porra, pé do cabelo todos os dias a gente fazia pé de cabelo velho, todos os dias, e tinha guerreiro até que tinha tanto medo de estar tá com o pé do cabelo grande que às vezes o pé do cabelo estava é no, no meio da cabeça no meio da cabeça aqui meu. eu dizia, caramba, <laughs> vai ser é rasteiro demais, o pé do cabelo aqui na... e o... o zileiro, o cara tem uma rasteiragem os caras sabem rasteirar pô. tipo, o cara pega um camuflado desse os caras com camu, ia para um... um paradão, que é onde tem a formatura para olhar tudo Aí o cara mandava diminuir a gandola. Às vezes o cara pega uma gandola mais folgada, manda é. diminuir. O sa... o cabo, que tá ainda saindo, é o cabo via. A cor da costura, a cor da linha da costura era diferente. Anota esse guerreiro aqui. Eu digo, caralho, velho. E aí, uma, uma diferençazinha, pô. É só essas picuinhas, pô. O custo de cabo. Aí o cara, caralho. Aí o custo de cabo, o cara é soldado, cobrado como. Mas você vai ser um cabo. Tem que mostrar liderança. Tem que mostrar não sei o quê. Aí, quando o cara quer fazer alguma coisa, guerreiro, você é soldado. Você é soldado. Você não inventa de fazer isso, não. É foda o curso de cabo. Aí o cara, caralho. Aí me formei cabo, né? Uhum. O ano todo, em 2012, dezembro, a gente se forma cabo. Aí, quando forma cabo, o cara é designado para os batalhões no Rio de Janeiro. porque eu cursei infantaria. Sim. É, eu não falei, né? Isso aí, quando o cara vai fazer a prova de cabo. Escolhe as especialidades antes. São 50 questões a prova. É difícil, é igual a prova da NASA. O cara tem que acertar 49. Tem gente que acerta 48 e não entra. Sim. É foda, véio. Prova de cabo. É só questão interna, sabe? Aí o cara escolhe as especialidades antes. Aí o um ano anterior eu não, fiz, eu não, não estudei para a prova. Aí eu coloquei, os caras chamam que é o kit bobinho que é a aviação. Enfermagem, escrita, que é as melhores especialidades, as mais tranquilas, né? Sim. Aí no outro ano eu dizia: não, eu não quero não. Aí comecei a estudar aos pouquinhos, eu não quero, não. Aí quando foi, não, mas tem que preencher as especialidades, eu botei infantaria, infantaria, artilharia e engenharia. Foda-se. Se for pra ser fuzileiro, vamos ser logo dá. Da... <laughs> é, pra se lascar mesmo. Aí fechei a prova, 50 questões, pô. Podia ir aviação comigo. Tu, minha... tu, tu escreve o que fui quiser. Com infantaria. Que eu que tinha. tinha botado já a infantaria. E ralou, não é. A mais, né? rala mais, pô. mas só que o bom é que a infantaria serve em qualquer lugar, é uma coisa que tinha lá em Natal, voltou pra Natal foi, voltei para Natal, tinha um cara em Natal um infante, esse sargento infante meu amigo, eu nunca vi um cara igual a ele, ó, ele foi pedreiro ele era infante, ele foi pedreiro ele era da obra, corneteiro aí eu digo, caralho sargento, o senhor sabe fazer tudo hein? barbeiro, foi cortar cabelo na barbearia infante, eu digo, caramba aí um dia eu veio pousar um helicóptero, eu digo, não tem condições não Lá vai ele com aquelas bandeirinhas de Equimão, parece o nome. <laughs> Fez o helicóptero pousar. de caralho, velho. O bicho é infanto, é a porra toda. Eu digo, meu irmão, o bicho é fora mesmo, velho. Aí, lembrando dessa, eu falei de corneteiro. Eu lembrei de uma resenha que teve lá em Natal. Uhum. Um suboficial teve um cenário de. É, o bicentenário do Corpo Fusueiro Navais, ó. Aí, aquela festa grande lá no Forte do Rei de Natal, uma iluminação impecável. Visita da governadora, almirante, mulher do almirante, todo mundo, aquele negócio aí. A banda da marinha lá dos fuzileiros tocando. Aí o Sub gostava de tomar um, sabe? Uhum. Aí o Sub começou a tomar um e lá, tocando a banda e tal. Daqui a pouco, os caras Os cara da banda começou a tocar. E o Sub era cantor, esse Sub que bebia. Aí os caras da banda começou a tocar um forró, um negócio diferente. Aí no tempo, a música do momento era o Creu. Puta merda. Aí o sub. E agora não sei o quê? Para, vamos pro Creu! Aí começou. Ele tava bebo, não sabia nem o que tava falando aí. Créu Creu! Aí! No dois! Créu, Créu, Créu Aí fez! E a mulher do Almirante! Vamos lá! Créu, Créu, Créu Kreu, Creu, Creu, KL, Meu amigo! No outro dia, o sub que, que era, o sub que era da banda foi pra prefeitura trabalhar com lixo. Foi <laughs> trabalhar com, no lixão. Diga aí, que merda do caralho, velho. Que merda. O suboficial. E ele, puta que pariu, não esperava nunca, velho, um negócio desse. E todo mundo só esperando ele fazer merda, é, né? Sabe que já tomava o é, uma... Esperando isso. Aí voltando, quando concluiu pro, o curso de cabo, o cara é designado pros batalhões. Como eu formei infantaria, lá tem três batalhões de infantaria. Sim. Que é a. É, o Pai Sandu, o Maitá e Riachuelo. Aí a gente não, não escolhe para onde vai. Lá eles botam para você escolher. Mas o cabo bota Pai Sandu ele joga o cabo pro Maitá. Não escolhe. Aí eu fui para pro esse Humaitá, um fui servindo o um um Maitá. Escolheu um para ir pro outro, é. né? Aí o um Humaitá era um, um quartel de atleta. Quartel de atleta. Os que aqui e não. Não dá serviço, não faz nada. Aí o cara, caramba, porque aqui em Natal, aqui em Natal, eu pensei, tem Natal. Em Natal, o cara, a escala apertada. Aí o cara diz, não, no Rio de Janeiro, a escala é folgada. Só que no batalhão de atleta, o atleta não dá serviço. Aí o cabo dando escala que eu dava como soldado em Natal, pô. Dois por um, três por um, eu cabo, eu, caramba. Aí depois que foi melhorar, depois foi melhorar. Aí tinha esse Dias, que eu falei que era o meu canga. Dias era o meu canga desde soldado. O que eu falei que estudou, é, a gente passou no concurso, sim, né? Que eu tava sim. falando. Zé Carlos. É, o Zé Aí O nome de guerra dele era Dias. Sim. No recrutamento a gente não ficou no mesmo pelotão. Ele foi para outra, ele ficou na quarta companhia. ou era da segunda companhia. Aí quando formou soldado que a gente foi servir junto em Natal. Aí pronto, a gente se uniu, fez uma amizade que que o cara chama de canga, não é o cara que está sempre junto. Quando a gente ia para as missões, acampamento, sempre era o, o Dias, o meu canga. Aí a gente ia para barraca, barraca de dois homens. Nunca tinha, sempre tinha que pegar uma para dois, uma barraca para dois. Tinha uns cara que queria pegar sozinho, mas era difícil demais. Aí sempre era eu e Dias. Eu e Dias, saudado, desde a época de soldado, eu e Dias junto. Aí beleza. A gente foi para um acampamento, chegou, o bicho dormia demais, pô. Dormia, dormia demais, que eu disse: Mis, bicho, miserável para dormir". Aí um dia os caras pegaram o lacrimogênio, botaram no, numa vara assim, e disse: "Vamos acordar o pessoal de madrugada". Isso aí a gente dormindo, né? Aí o cara chegou Aí o cara, o cara chegou, os caras chegaram com a vara assim e lacrimogênio jogado, botado na nossa barraca. Meu amigo, na hora que eu tava dormindo, que eu dei a respirada aqui, que eu fiz, puxei só o gás, meu. Eu me desesperei, faltei rasgar a barraca, desespero grande, saí da barraca correndo, aquela nuvem de fumaça de gás, assim, eu, meu Jesus, desespero. E eu, todo mundo lá desesperado, pô. E, pô caralho, aí, quando volto pra barraca, tá dias dormindo, pô. A emoção zero, não saiu do canto, eu, cara, miserável zero do sono <laughs> pesado da porra, velho. Aí, beleza, a gente começou a vida de soldado. Quando ia dar serviço, esse dia dormia na cama lá de cima, que era trelixe. Sim. Dormia lá de cima, ninguém via, nem ele, pô. Ele dormia, apagava, só acordava na hora de, de ir a hora mesmo, voltava do meio, ele era o cara que mais se, se dava bem em serviço. Ninguém viu, cara. É, só que depois de um tempo a gente começou a formar uma equipe assim de ami amigos que não ia na guerra com nada. Aí as guerras da gente era pesada por um com o outro. Aí começou, aí os caras diziam que era a equipe Tchêntio. É, era a equipe Tchêntio, os caras diziam, é os Tchêntio, não sei o quê. Aí, ninguém liga pra guerra não, aí beleza. Aí a gente foi dar gua... é, serviço na guarda da Vila dos Cabos. Era quatro horas na hora e oito descansando. Mas quem disse que descansava, meu amigo? O cara que pegava de zero às quatro se lascava. Véio. Porque o cara que saía de, saía de meia-noite da hora... Ele pegava. Não, o cara que entrava de 0 às quatro sabia que ia se lascar. Pegava e dava aqui com. A gente ficava com spray de pimenta. Ele dava no ar-condicionado assim. Spray de pimenta. Meu amigo, todo mundo se levantava, puto. Caralho, até sair aquele spray. O um desespero grande, véio. Até saiu o spray de pimenta lá do, da guarda. Aí tinha outros que a guarda tinha uma parte lá que tinha um liquidificador, uma sanduicheira. Pra o cara quisesse fazer uma vitamina de banana, um negócio. O que é que o cara fazia? Pegava o liquidificador, botava na parte do dormitório. Pra acordar todo mundo. Ligava o liquidificador, vuv, vuv, acordava todo mundo. E o cara, puto. O cara, caralho, a gente da guerra não ligava pra nada. Quem não era da equipe ficava puto. Dizia eu vou lhe matar, os caras pegavam mesmo, Aí um dia a gente de serviço, um dos boys ia entrar de férias. Ó. Aí pegou o armário lá do grupamento. Tinha uma chave que, tipo, a minha, minha chave abria o teu armário, aí eu já decorava, porque se precisasse. Eu... Pegava É, aí, beleza. onde foi um dia, a gente de serviço, os caras ligam pra Dias, ó. Dias, a Alan bagunçou teu armário todinho, ele tá indo de férias, tá levando as coisas dele, bagunçou teu armário todinho. Aí Dias, não, pode deixar. Beleza, tô saindo de serviço amanhã, eu sei o que é que eu faço. Meu amigo Dias, no outro dia, pegou. Cagou dentro do armário de Alain. Cagou mesmo. Botou o toleto dentro do, do armário. Aí pegou... Tinha as coisas de Alan que sobrou. Tinha uma plaqueta. Ele jogou dentro da merda assim. Um apito dentro da merda. Botou o apito dentro da merda. Aí tinha uma foto na, na porta do armário. Alan e a namorada. A Dias pegou um negócio. Fez um bigode de merda na namorada de Alain. Pô, é. Puta ah, que pariu. É, velho. pô. Aí disse que é guerra, não faz guerra. Aí pô, fechou o armário. Meu amigo... Os primeiros dias era podre, podre, que a gente olhava aquele redor de mosca assim, aí às vezes o sargento de polícia entrava no, no alojamento, aí o armado dele era mesmo de frente com a porta, aí o sargento dizia, catinga é essa? E por trás do alojamento era a lixeira do, do rancho, o lixo do rancho, as caras diziam, é o lixo do rancho, sargento, caralho, tá podre, só que era o armado de alampo. Mas como ele entrou de férias e passou 30 dias. Que isso? Depois desses 30 dias, quando ele chegou, a merda já estava restecada, já tava seca, não tava fedendo mais. E ele só, <laughs> ah, beleza. Aí, guerra vai ter contra-guerra. Tudo da gente era isso. Quer é fazer guerra, vai ter contra-guerra. Aí sempre era um piorando a do outro. É, aconteceu até lá no curso de cabo. Guerreiro chegou, a gente chegou de uma missão morto de cansado. Aí, Toim morava comigo. Toinho chegou. Eu morto de sono, meu. Então ele ficou bebendo a madrugada toda. Aí eu com sono, ele chegou me acordando, batendo em mim. Quer tomar vitamina de abacate? Quatro horas da manhã, pô. Quer quero tomar porra de vitamina de abacate, né? Eu disse, beleza. Quer me acordar, quer fazer guerra? Tranquilo. Aí ele sabia que eu fazia contra-guerra pesada, né? Aí eu fiz: eu vou deixar ele esquecer. Vou deixar ele esquecer. Aí deixei passar. Deixei passar, deixei passar, até que a gente foi pra outra missão, demorou mesmo. foi para outra missão quando ele foi dormir cansado. Aí eu pensei, primeiro eu pensei em jogar um balde d'água em cima dele, só que era aqueles colchão, aquelas camas box, e a gente morava <laughs> numa casas lá no Rio de Janeiro, uns kitnetzinhos, não uhum. tinha nem como botar no sol. Aí eu, eu vou tocar fogo nele. Era pior, né? Os caras depois disseram, é pior, doido. Tu vai tocar fogo nele, eu ia jogar álcool em gel nele e, e tocar fogo. Aí caras, não faça isso não, pô. Caralho. Aí eu peguei só um isqueiro e um e desodorante. Uhum. Aí o cara filmou e tudo. Ele dormindo, eu dei só aquela baforada, a labareda de fogo na cabeça dele, pô. Uhum. Uhum. Caralho, assustou, acordou <laughs> assustado, meu amigo. Aí disse, é, você tem sorte que os caras não deixaram, eu ia botar fogo em você. Ele, caralho, acordou assustado, mas na mesma hora rindo, Caralho, isso é uma guerra pesada demais. Eu digo, agradeço os caras aí, que não deixou eu botar fogo em você, viu. Era muita guerra, pô. Esse negócio de quartel é muita guerra. Quem tá, quem tá ouvindo aí tá entendendo agora que é Rodrigo Tarde a é Preta. É, né? é, pô. Aí, <laughs> aí tem essas coisas, os caras cara mandam essas coisas pra fazer vídeo, pô. Porque a gente tá fazendo os vídeos é, agora. Né? Só que tem coisas dessas que não dá como pra Como é fazer. que é isso que eu tô não, pensando? Não vou né, representar tira? como vídeo. Eu vou chegar, vou botar um sub pra cantar o Creu, do nada. Foi um negócio <laughs> engraçado na hora, né? Mas eu vou fazer um vídeo, um sub cantando o creio, não tem como, pô. É. Entendeu? Aí esses vídeos aí a gente tá tentando retratar coisas que acontecem realmente no, no curso de formação. E o recruta se fudendo aí. É, né? o recruta se fudendo. Tipo, aquele, é, algumas coisas aconteceu no meu. Aquele do Chaveiro. Foi no meu, pô. O do Galão de Água. É, né? é o cara do Perdi minha chave. Tranquilo, A gente tem a chave reserva ali na secretaria. Vou pegar e trago um chaveiro, pro se eu não perder mais sua chave. Aí veio, só que era um galão mesmo de água, o sargento trouxe. Aí o cara queria derramar água, ele disse, não, segura aí com água. É bom que quando a tropa tiver com sede, você dá, dá água ao pessoal. Mas não podia dar, pô. O sargento falava só na guerra. E a gente, caralho, e daqui a pouco, acontecia outro cenário, que foi aquele do Sheila Cavalho, do vídeo. Tá é, velho. é, o cara chegou, aí tinha... Os carioca malandro, metido a malandra, é o 04 lá do meu pelotão, o Braga. Sargento, eu já sabia que o bicho era metido malandro malandra. A gente na instrução de natação utilitária, que é o tanque tático lá do Batalhão Toneleiro. Aí, sargento olhou assim, hein? 04, abre tua mochila aí. Quando ele lá abriu, hein? isso aí tá uma merda, 04. Se eu prefere, foi parecido com o vídeo, se eu prefere Sheila Cavalho ou Viviana Araújo. Aí na hora ele disse: Ó, Viviana Araújo. O sargento disse: é essa pedra aqui, bota na sua mochila. e meu irmão, o cara lá se humilhando pra flutuar, porque o tanque tático lá do não tem fundo não, pô. O cara não vê o fundo não, é fundo demais, pô. Aí o cara desesperado afundando e o sargento quer saber não, pô. Aí os caras que nadavam melhor, os caras que nadavam melhor, o sargento botava com a boia na borda da piscina, do tanque tático. O cara ficava com a boia porque se alguém tivesse se afogando, e ia ajudar, lá. né? Sim. Aí tinha um boyzinho lá, o 65, assim, que era afogado, não sabia nadar não, pô. Aí com a mochila dele começou a entrar água. Aí ele começou a afundar. Quando a mochila começa a entrar água, o cara começa a afundar. Ele começou a afundar, a afundar, daqui a pouco ele tava só com a testa fora d'água. Só aqui fora d'água, aí o, 20, o 25, que era o que nadava melhor, uhum. foi jogar a boia o sargento segurou na, na mão dele. Está tá maluco, guerreiro? Vai jogar a boia é porque ele disse, tá se afogando ali, ele disse, ele tá flutuando. Se eu tá vendo não a testa dele ali, ele tá flutuando. E a gente, caralho, mesmo vai deixar o bicho morrer. E o sargento tava nem aí, velho. Deixava o cara se lascar mesmo. E aí tu foi aprendendo, né? Fui aprendendo. Aí eu aprendi mais que eu até falo, que é o sargento Gerson Ramos que tinha. Ele não era do meu pelotão. Mas só que no meu recrutamento, o sargento tinham um negócio de trocar o. Trocar, tipo, eu era do primeiro pelotão. E esse sargento Gerson Ramos era do segundo pelotão. Aí o sargento do primeiro trocava com ele, aí parece que um queria foder o outro. Uhum. Tipo, do primeiro queria dizer que era mais foda e queria foder o segundo pelotão, do segundo pelotão. Aí o sargento Jason Ramos era malicioso. Ele era cheio das artimanhas, por isso que eu digo que eu queria o contato com ele, mas eu já falei com ele, sabe? Eu queria o contato uhum. com ele porque ele era cheio de dessas coisas. Ele chegava pro cara, dizia: "O recruta", ele já sabia que o cara era todo bizonho. aí chegava Guerreiro, 30 peãozinho. Aí o peãozinho era o cara botava o dedo no chão e ficava girando. Aí tinha que fazer os 30 e dar o pronto para ele. Só que o cara não conseguia dar o pronto porque o cara tava tonto depois dos peãozinhos. Aí porque tava tonta ele, 400 polichinelo. chinelo o cara, puta que vários sempre assim, sempre assim. Aí a gente foi para uma instrução de natação. Aí o fuzileiro, ele é conhecido pela tropa que é sempre organizado. Aí os caras tem que tirar primeiro o tênis Aí coloca a meia, coloca o short, coloca a camisa, tem que estar tá todo mundo igual. Aí três a 3 alinhado, tudo tem que estar tá tudo igualzinho. Aí a gente subiu, a, a, a piscina era uma piscina elevada. Quando a gente subiu para a piscina, esse sargento de Ramos. tá uma merda. Xerife, isso aqui tá uma merda. Aí começou a misturar a roupa tudo. O da gente, pô, os uniformes não tem não tem número e nem tem nome. É tudo igual. Uhum. Aí o sargento ensina, para não perder a chave, a amarrar no cordãozinho do short azul. Sim. A chave do armário. Aí, meu amigo, quando tocou isso aí foi um barata-voa. Um desespero pelando. grande. O sargento só, quando terminou, a gente fazendo instrução de natação e olhando. Puta merda, velho. Para vestir a roupa agora. Para vestir o uniforme. Quando a gente volta, os uniformes tudo dentro de lama, bagunçado. Aí o cara calçava um tênis 40, outro 44. Vestia qualquer camisa, qualquer short e ele cronometrando aqui. Terminou essa equipe aqui? Aqui. Aqui, separando a equipe por equipe. Quando terminou, 600, 700 e 800 polichinelo, a gente pagando e o, o pensamento era em chegar no armário. Caixava tudo trocado, 68 recrutos. Caralho. Aí, o desespero pagando, pagando e vamos para o alojamento. E quando chega o sargento. Hoje eu tô bonzinho com o primeiro pelotão. Vou dar cinco minutos para os senhores botar o camuflado aí. Pita, pita meu amigo. o cara botar o camuflado cinco minutos, dá tempo. Mas sem a chave do armário. <laughs> Na hora o desespero, mano. Jogou o, o short tudinho no meio do alojamento assim e saía testando. 68 armários, É difícil demais o cara acertar a chave, pô. Aí o desespero foi grande. Aí, já sabia que ia pagar, pô. Esse dia a gente sofreu, velho. Não é mão desse Jason Ramos. Aí ele inventava um tal de chuatsu, que era. O que é chuatsu, sargento. Aí ele enchia o boto do cara d'água, quando o cara calçava e chuatsu. Aí pronto, o cara saia andando chuá, chuá, chato, do bicho. Era um inferno, o cara com o pé molhado é um inferno. Aí, recrutamento, os sargento faziam isso direto, molhava o cara direto. Ia lá para um. Quando o cara tava tranquilo, o cara achava que ia ser um dia tranquilo, levava o cara lá pra garagem, dava um banho com a mangueira. Mola todo mundo, cara puto, velho. Aí teve até uma vez que a gente ia ter a instrução para dormir na barraca. Cada uma, cada companhia tem instrução para dormir nas, nas suas barracas. Aí quando chegou na nossa companhia, foi a última companhia a ter essa instrução que ia ter um, uma noite dormindo na barraca. Aí quando a gente chega para a instrução, o sargento, senhores, a segunda companhia ela tem muita sorte Todas as barracas estão quebradas. Então os senhores não vão precisar dormir na barraca. Aí a gente, pensando, né, tranquilo, vamos dormir no, no alojamento. alojamento. Vai, tá de boa, aí molhou todo mundo, aí pagamos. Aí a gente pensando, tá bom, a gente vai pagar aqui, porque o cara depois no tempo acostuma a pagar. Uhum. Vamos pagar aqui, mas vamos para o alojamento. E quando chega, o sargento manda a gente dormir no pátio, meu. do jeito que tá aí, no pátio, no cimento, tudo molhado. Não podia entrar no alojamento. Aí, puta merda, velho. Dormindo no pátio, todo molhado, disse, caralho, que loucura do caralho. E só acontecia com nossa companhia, com essas porra. A gente ficava puta. Aí os caras diziam, é porque a segunda companhia só tem bizonho. É não, pô, é porque parece que era. Era assim, era a primeira companhia era amarela, a segunda vermelha, a terceira verde, a quarta azul. Aí a vermelha parecia que já era um inferno, pô. Quando o cara via que era o vermelho, botava pra lascar mesmo, pô. Aí... E se não for bizonho, o cara faz alguma coisa para ficar é, visão é, e pra pagar aí o sub da gente, pô era muito guerreiro o sub da gente, é ele que falava esse negócio fala velha, que ele dizia que o recruta é igual uma velha, só faz reclamar é Sim. por isso que ele fazia fala sua velha, fala velha aí o sub, o sargento falava alguma coisa, o guerreiro não consegue fazer isso, aí o sub dizia o senhor já tá querendo demais sargento querer que o recruta corra e faça outra coisa ao mesmo tempo, <laughs> isso é muita coisa pro neurônio do recruta, ele não consegue não Realmente, pô, o cara vê muita coisa. Eu não duvido de nada. Os caras mandam coisas assim que acontece no recrutamento, porque depois de, desses vídeos de agora a galera começa a mandar, né? Eu não duvido de nada. Pô. Recrutamento acontece muita coisa que o cara, caramba. É... Pois é, irmão. É, essa tua experiência aí, cara, tu vê, meu irmão. Tu vai, tu vai falando, tu vai lembrando de vários é... eventos e é muita resenha, pô. E o pior é que eu não lembro tudo. Eu começo a eu Tinha um cara é o Cabeça de Caranguejo, servia comigo, ele ficava do meu lado, ele, ele ficava do meu lado contando tudo. Ele já sabia minhas histórias tudinho, pô. Aí quando eu esquecia, ele vinha do meu lado e dizia tal, tal história. Eu sim, é mesmo, eu lembrava e contava. Se ele tivesse aqui, ele ia lembrar tudinho, ele sabia minhas histórias tudinho, pô. Quando eu cheguei lá no, no Rio, no Batalhão, que ele serviu comigo lá, no uhum. Natal ele não serviu, não. Serviu lá. Aí, teve uma vez que a gente foi para uma missão na Ilha da Marambaia. Aí todos os todos os batalhões nessa missão. Aí teve uma hora que a gente parou, parou no local lá que tinha uma pedra. Aí eu fiquei em cima dessa pedra contando história e piada. Aí foi parando todos os pelotões assim, todos os batalhões parando, parando. Meu amigo ficou gente que sobe bexiga e eu lá em cima contando. Aí daqui a pouco começou os oficiais dos outros batalhões. Eu quero esse guerreiro na antiaérea. Eu quero esse guerreiro no blindado, os caras queriam me levar os quartéis tudinho, pô, porque deram maior valor a mim eu contando a resenha, né? Aí esse, esse Duarte tava comigo direto. Aí em Natal eu ia para todas as missões, pô. Porque os caras... Era eu e outro guerreiro que tinha lá, o Abson. A gente tinha que estar tá em todas as missões, porque os caras diziam que a gente animava a tropa. Eu dizia, oxi, e a gente é palhaço agora? A gente tinha uma instrução. Já estava escrito, irmão. É, pô. A gente terminava uma instrução, olha o Sargento. Azevedo e Abson. Avança aí. Conta piada aqui pro pessoal. Eu digo, oxa. Aí eu começava sem entender nada. Eu digo, eu vou contar o quê, Zé? A gente sabe, nem sabia. Aí esse Abson era guerreiro demais, pô. Esse Abson era foda. Ele tirava, ele encabulava mesmo os caras, pô. Encabulava oficial, encabulava todo mundo, porque. Ele tava nem aí, e ah, era é. gaiato, era gaiato, aquele cara gaiato mesmo, estilo tem aquele neném que responde uh -huh. dos vídeos, né? Que pronto, o ápice era do mesmo jeito, ele respondia mesmo, e tava nem aí pro que fosse acontecer, não, irmão. Então a tua atuação ali ficou fácil, né? É assim? porque... porque é muito natural, cara. Tu vai falando, cara, eu tô sem calor, mano, eu fico o tempo todo rindo, cara. É porque... tá, tá doendo já aqui, meu irmão, de tanto rir de tu, Aí tem gente que diz, e tu fala normal, natural, é. Não. Aí tem gente que diz. É, caralho, tu, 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 às vezes tu é melhor que um sargento da Ativa mesmo. Pô. Tu tá sendo melhor que um sargento. Porque até realmente tem muito sargento que é só faz o basicão ali e não sabe fazer essa aí resenha, né? De maltratar o recruta, né? Porque isso aí <laughs> os cara tem que ter. Tem até os caras do, do meu tempo que estão lá no curso de formação agora e estão vibrando. Dizendo, caralho, a gente tá no curso aqui. Isso fica vendo tuas ideias aí, a gente usar com os alunos aqui, de caralho, aí é foda. Pois é, não, isso que eu ia falar, cara. O, a repercussão do trabalho, quem tá hoje, meu irmão, o recruta de hoje, ele tá vendo, já tá com medo para ele não é, pagar. E tem cara que tá dizendo que tá ajudando, pô. Sim. Nos cursos de formação, porque o aluno já entra besurado de não ficar perguntando besteira, de não pedir sombra, não pedir os caras. não não, teu, teus vídeos tá ajudando, pô. Aí tem sub-oficial, tem um sub que fala comigo. Que ele diz que toda sexta-feira ele coloca meus vídeos para os alunos. Os vídeos daí. Diga aí, velho. Nunca imaginei que ia tomar uma proporção como essa. E fica chegando também sugestão de roteiro, né, é, de vídeo. Que direto. Ou aconteceu isso aqui no. É o, que... o Sargento mas, falou isso, aí é o que que eu eu vai digo. usar. Mas é o que eu digo: chega a muitas, mas que não dá para montar vídeo. Sim. Os caras chegam com a história: não, que a gente saiu do. fugiu do serviço, foi para uma festa, no meio do caminho aparecer um leão, não sei o que é um negócio exagerado. <laughs> então, o diabo vou arrumar um leão para estar no vídeo. Não tem como, pô. É só... Olha só, alguém falou no chat aqui que história de fuzileiro: 70% é mentira e 30% é inventado. <laughs> ah, é, é foda, pô. É? Fuzileiro é foda. É, é foda. resenha. É resenha do marco. Cara, e, e, e tem que ter também... Vocês tenham um cuidado aí também de não botar chacota, né? Porque é. a ideia é fazer um trabalho... Esse vídeo, a gente... Tiago, Thiago que é... Ele toma a frente de... Tiago é o bateria. mais experiente, né? Porque é. por mim, eu sempre fui o cara do foda-se. Eu sempre fui... Tô nem aí. Aí depois eu comecei a ver que realmente a gente tem que ter um limitezinho. Porque a gente sabe que tem criança que tá assistindo, Sim. tem os, os idosos, tem muita gente porque você viu... Aí, caralho, você servi em 74... Aí eu boto pro meu avô assistir, eu boto pro meu pai assistir, que você viu em tal ano, a galera todinha é um pu... atinge todas as idades, pô. Sim. Então a gente tem que ter um limite. Aí Thiago sempre foi esse cara que ele tem o um limite. Quando a gente faz algo, mais, ele disse não, isso aí não, volta, faz de novo. Sim. Entendeu? Aí tem cara que chega e fala que quer que eu seja mais agressivo. Só que a gente já viu que isso aí não pode por causa das crianças. A gente tem eu tomo só aquele tom assim, tipo ah, então o senhor quer isso, né? Porque eu podia chegar agressivo, igual o recrutamento tem, o sargento Sim. em cima do cara mesmo. Aí só que a gente viu que do jeito que a gente tá fazendo, tá dando bom. E todo mundo fala: não, continue assim, que o pessoal tá gostando, meus filhos assistem, não sei o quê, e gostam muito. Aí pronto, a gente tá mantendo desse jeito aí. Aí quem for perguntar, o sargento, é daquele jeito mesmo? para vai falar. É pior, é, jeito é ele pior dá, né? mas é. pior que é pior mesmo. A ali, gente só faz o que ali tá melhorado, né? Ali é. tá Tá bonitinho, as coisas bonitinho, né? Cara, e, e assim, porra, se a gente for pensar, né, cara, o negócio de vocês é do cacete, porque meu irmão, todo homem com 18 anos serviu, é quem serviu e não foi dispensado passou por essa experiência. Então, um cara, que não seguiu carreira, mas ele passou por Pelo esse menos momento um ano, um aninho, é. né? Assim. E aí, o cara, pô, tá com 50, 60, 40 anos. consome esse conteúdo de vocês, é. cara. Então, tipo assim, o público é muita gente, cara. É. é muita gente. Isso aí a gente tinha já esse projeto, já faz tempo. Eu falei com o Thiago e o Thiago disse: se a gente fizesse estilo recrutamento, tu sendo sargento. Aí a, gente, aí a gente pensando, eu acho que dava certo. Aí ele: vamos fazer um trailer pro filme, porque antes de lançar. Qualquer coisa, Thiago primeiro faz um teste. Ele é inteligente demais, aí. Ele faz um teste com, como eu estava te falando, tem uma a série baculejo. A primeira que ele fez o teste, ele jogou o primeiro episódio, mas era um trailer. O primeiro episódio é como fosse um trailer. Sim. Mas como ele viu que a galera gostou, aí caralho vingou demais. Vai dar certo, aí. Já partiu para o segundo episódio, entendeu? Já não foi mais trailer, já ficou como o primeiro episódio aquilo. Aí, segundo episódio, terceiro. Aí tem, se você precisar, o Leite tem até o oitavo episódio. Aí, a gente pensou em fazer o Recruta Aí fez a mesma coisa, o trailer. Só que quando fez o trailer, bombou. Brasil todo, porque o Thiago já tava com um público bom. Aí o Brasil todo, Gente do Brasil todo. Os caras da minha turma, você vindo em Manaus, os outros em Belém, no Rio, os caras, caralho, ficou muito foda, não sei o quê. Tá? Os caras deram o maior valor. Só que coincidiu. O um estouro de Thiago das Profissões. Da Quando ele fez o primeiro vídeo da profissão, estourou. Aí ele teve que seguir no que estava dando bom, né? Da profissão deu muito melhor do que o recruta no tempo, que a gente tinha feito só o trailer. Aí ele já fez o segundo da profissão, fez o terceiro, aí foi só crescendo. O negócio foi só crescendo. Aí ele esperou a, a profissão dar uma queda. Quando ele viu que a profissão não estava rendendo mais seguidor como antes, não estava dando as visualizações visualização beleza. estava caindo, aí ele, vamos pro o e eu já falava para ele, tô montando roteiro, já tenho sete roteiros prontos, tenho oito roteiros prontos, aí ele, bora, bora, vai aguardando, vai aguardando, aí eu dizia, eu vou começar a gravar, ele disse, não, pera aí, que isso aí vai ser minha saída da, das profissões, a gente começa com o recruta, aí beleza, e antes a gente tinha gravado só um, que era aquele do, que ele chegava pedindo uma licença para ir para um casamento, aí eu dizia, o senhor é o noivo? Não, o senhor é a noiva, não sei o que pronto. Esse vídeo aí também bombou. Aí pronto, só ficou esse vídeo. Aí os das profissões, veio, cobrindo tudo. Aí quando a gente começou o recruta de novo, foi com o do garrafão. O garrafão é muito Pô. bom, mano. Eu aí sabia. pronto. Aí a galera já gostou, aí a gente já viu, caralho, vai dar bom. Aí só que no início era só eu e Tiago. As falas eram: se você ver os primeiros vídeos, é só Tiago. Sargento? Sim. Não sei o que, sempre, né? Sargento, tá muito sol, tem como ficar na sombra não, aí? Sim, tem, sei o quê. Sargento, Se sei o que, só Tiago Aí a gente via que uma hora ia enjoar, né? Aí apareceu o Aleph, que é o que faz. Pode ser eu e o Dionísio? Sim. Pronto. Aí não foi a gente que escolheu as pessoas que vão atuar. O cara chegou, a gente já viu que o cara atuava bem. E ele chegou com a ideia. Sim. Ele chegou, eu vou fazer isso, isso e isso. A gente, caralho, fica massa. Então vamos botar. Aí botou, deu bom, a galera gostou. Aí, caralho, o bizonho, não sei o que. Aí aí chegou Nenel. Nenel já era um cara que atuava bem demais, todo mundo elogiava demais Nenel. Aí Nenel veio com essa do cara ser preso. É bom também, cara. Aí pronto, ninguém esperava, assim. Aí apareceu ele, preso. Aí os caras, eita caralho. Aí na segunda vez, preso de novo. Os caras, caralho, já foi preso duas vezes, preso de novo. Preso três vezes a galera fica contando quantas vezes ele uhum. foi preso, porque esse era para ter sido expulso, não sei o que ele fica fazendo a reserva. Aí o, o Nenel é o é um folgado. É. O outro é o bisonho, né? O Aleph é o bizonho. O Aleph é mais o bisonho, é. sempre o bisonho. É, Tiago é o bisonho também, mas é o que faz as perguntas na hora sim, errada. Sim. Entendeu? Sim. Aí pronto. Aí tem os outros que ficam ali, mas não aparece tanto. Fazendo é, o, o cenário, o, É, tem fica... o Cássio Grilo, tem o, o Juquinha. Tem os caras que ficam ali de figurante, de vez ou outra eles aparecem. E entendeu? essa molecada aí, cara, é tudo tudo da resenha de vocês ou, ou, ou é atores? Como é que é isso aí? Não, ah, os caras, o único que tem uma base mesmo é Tiago Thiago, pô, que fez teatro, fez a porta, toda, ele é roteirista, não sei o que, ele tem uma base boa, né? Sim. E desde criança que ele vive, ele que ele produz, isso, né? é, produz vídeo. Desde criança que ele produz vídeo. Então ele tem uma base. Aí a gente é, a gente tem um grupo onde a gente conversa e vê os caras que atua melhor. Aí tem cara que quando bota uma câmera assim na frente dele, ele muda até o jeito de falar. Sim. Aí os caras, meu irmão, tu é forçado demais, pô. <laughs> Tem que ser natural, tem que ser natural. Aí pronto. Aí tem o cabuloso, que a cabuloso. gente a gente disse: tem que botar um cabo. Aí o um cabuloso, aí os caras sempre falam pra, pra firmar, os caras falam: losu, aí losu não. Cabuloso. Cabuloso. Aí, mano, aí ficou. O Cabuloso pegou, a galera gostou. Onde a gente chega, pô? Aqui mesmo o cara falou, não foi o cara? Uhum. Cadê o Cabuloso? Cadê o Cabuloso? É, pô, a galera sempre gosta. Aí tem o Submarino, que era o Sargento. Sub... <laughs> é, o Sargento Marino, e foi o Submarino. Pronto, aí ficou essa galera aí na resenha. A gente foi até pra um evento em São Paulo, aí fez uma. a resenha lá, e depois desse evento. É, eu voltei para Natal e, e Nenel ficou em São Paulo. Aí Nenel ficou por lá e a galera, a galera acredita tanto nas histórias que fica mandando, pô, vê as histórias de Nenel, vê o meu, aí fica, aí sargento, o recruta tá luxando lá em São Paulo, vai fazer nada não, não sei o que, <laughs> fica aquela guerra, sabe? Aí, teve, aí o cara, os caras tiveram a ideia. Se o sargento for lá prender Nenel né, será que ficava legal? Aí o empresário lá foi... Manda trazer o sargento pra aprender, né, né, Aí, caralho, eu tava dormindo, pô. Eu tava dormindo. <laughs> Quando eu acordo, só a mensagem de Tiago com a minha passagem comprada já. Isso, olha. É, tu nem vem, É, né? tu vem aqui pra São Paulo, viu? Isso, Caralho, no outro dia já, pô. Eu, caralho, aí, fui pra São Paulo. Aí chegou lá, meu amigo, foi uma resenha, velho. A galera gostou demais, ah, o cara boa. lá gostou demais, né? Porque a gente fez. Tipo, era combinado, mas tem gente, parece que tem gente que acredita. Sim. Tipo, eu tava do lado de Nenel, né? A gente fazendo as coisas, a disse, vamos fazer assim. Aí botava, botou ele no meio dos mendigos. Aí eu passando do lado, filmando. Aí daqui a pouco, no history dele, passa ele levantando no meio dos mendigos. E as pessoas te avisando. Né? É, ele passou aí, perto de tudo, não <laughs> sei o quê. Aí. Caralho, aí. Daqui a pouco, o, o cenário mais engraçado foi a hora da velha mesmo que ele se fantasiou de velha aí uma velha vendendo tapioca em São Paulo meu. puta merda meu. eu não aguentei pra gravar essa cena foi eu foda rir, né? a galera é pô, a galera pergunta caralho vocês são muito sérios vocês falam, mas não sabem o quanto que a gente ri o Márcio que é o submarino ele até ri porque eu faço vou gastar a minha risada aí eu dou <laughs> dou um grito da porra e assim, os caras começam a rir Caralho, né porque Antes eu já é rir, eu digo eu já gasto de uma vez que é para não rir na hora Sim. Aí, esse negócio da velha foi de jeito, velho. Né? Muito bom, cara. Não, e, e é muito orgânico, assim, tem uma, tem uma sintonia. Porra, meu irmão, é sensacional. Cara. É. Perfeito. Porque os caras. Como eu disse, os caras são natural, pô. A gente vê assim, tipo, você não vê que é nada forçado. As expressões faciais de Thiago, a galera. Nota tudo isso, pô. É. Tipo, quando o guerreiro faz, pode ser o Dionísio, aí tem a gola meio assim, tá? A galera percebe isso. Aí, caralho, meu irmão, é muito e bem feito. E ele é muito bom também. É, ele, pô. meu irmão, o olhar dele, meu irmão, o posicionamento dele é, é muito bom. Não é. entendo muito, não, mas assim, chama atenção, realmente. É, pô. um eu... destaque ali, bota o, o, o câmera, né? Bota, é. bota o foco nele. Agora, pelo que tu falou, então, ninguém era do, do ramo vocês são, e são demais, né, meu irmão? Agora, é natural, meu irmão, eu quando eu te liguei, eu tava com vontade de rir, pô. E tu falando comigo normal, pô. era. Porque... Igual tu tá falando agora, eu tô rindo, pô. Entendeu? É, é assim, meu irmão, tu vai conversando, é engraçado. É cara. porque é o sotaque, né? Ah, não é só isso. A gente tava até falando, os caras. O cara sotaque diz... não é só isso, cara. É, é o meu que... jeito de falar, né? É o meu jeito, o de, seu falar, jeito né? de falar. Os caras cara até falam que. Eu digo, os caras, não, eu não sou humorista, não, pô. Aí os caras já começam a rir, eu digo, oxe. Tá rindo de quê, pô? Não sou humorista, não, pô. Aí os caras. Não, pô, é porque esse homem é muito natural, pô. O é, jeito que pô. tu fala fica engraçado, não sei o que, é o de caramba. Mas eu não vejo isso, entendeu? É, mas mas é, só que gente... quando eu vejo a galera falando, aí eu comecei a acreditar. Eu disse, não, realmente, se todo mundo tá falando... E, e outra, né, cara, a gente olha pra você assim, meu irmão, eu passo um filme de todos os, os vídeos engraçados que a gente ah, assiste, é, é, pô. Né? E o pior é que os vídeos eu faço, pronto, outra coisa, os vídeos eu faço bem sério, né? Eu nunca dou uma risada, Sim. e sempre como se fosse um cara chato. Sim. Aí um dia eu fui no programa de TV lá, a mulher olhou para mim Você é muito chato. Ela olhou assim aí eu disse: Caramba. Aí quando foi no meio do programa que ela viu eu brincando, resenhando, dançando, não sei o que, ela viu que eu era da resenha, que eu não era daquele jeito. Uhum. Porque tem gente que pensa que o cara é do jeito dos vídeos, Sim. Aí tem gente até que me pergunta: gente, você é igual. Os vídeos, durão, não sei o que, não sabe que eu sou da resenha, que eu brinco com os caras, visto de mulher, faço a putaria, tô nem aí para nada. Aí os caras depois, caralho, aí tem gente que diz, porra, o sargento fazendo isso, mas eu não sou. Tem gente que pensa que a gente é militar de verdade, pô. Eu apareço nos Instagram de Barba Grande, os caras. Tá pegando a barba aí, sargento. Tem que fazer a barba de caralho, tá sendo cobrado mais do que no quartel, pô. Aí Muito os caras. Okay. Os caras. Porque a gente já começou com essa. Essa ideia de tentar deixar parecido. Que é todo mundo sem barba. Mas se você vê, tem outros cara que faz com barba mesmo. E não... O, o Nenel tá sempre com a barba um pouco mais alta. porque agora ele, tá... ele é o zoado é é. para ser preso, é. É, né? Aí. Mas se você vê outros caras que produzem vídeo, tem cara que nem tira a barba mesmo. Pô, faz de barba mesmo e faz e dá bom. Sim. Aí a gente faz, é, tenta fazer nesse padrão assim, parecido. Só que a gente nunca citou qual é a força. A gente faz os vídeos. Aí tem gente que pensa que é exército, Sim. tem gente que pensa que é aeronáutico, tem gente que pensa que é marinha, tem gente que pensa que é fuzileiro e a gente nunca disse o que é. Aí tanto é que tem vídeo que aparece os caras com, com o coturno preto. Os caras dizem, pô, o fuzileiro é marrom. Disse, não, mas a gente não disse se é fuzileiro. É. Não sabe qual é, pô. Mas e a cor da, do recruta? É, aí a cor é. Quem conhece sabe que é do, do fuzileiro, né? É. Quem conhece sabe. Tanto é que os naval tudinho vibra demais, pô. Os caras fala comigo e dizem, teus vídeos aí, pô, estão sendo vistos pelos almirantes, pô. Almirante aí, comandante geral, vê teus vídeos, pô. Os caras dão mau valor tal tá? e Caramba, eu nunca imaginei que ia chegar a essa proporção. É, e com essa responsabilidade que tu disse que a equipe tem e o Thiago Guidel, é. né? Essa responsabilidade, é. isso é bom, pô. Porque a gente não deixa, a gente não faz nada que vá denegrir a imagem é, da força, né? A gente faz um negócio ali, mas é limitado. A gente faz um negócio. É, e, e vocês estão no humor, né? É. Então, tipo assim, o humor tem uma licença poética aí para fazer as coisas, né? Mas, pô, tá 100% assim, né, Por é. que que vai, né? Pois é. é... negria e mais, então, pois é. Né? Aí tem. É, identifica polícia, guarda municipal. porque tem curso de formação? E todo curso de formação tem essas brincadeiras, pô, Exato. essas bizoníssistas, né? E... Aí, pronto, lá em Natal a polícia, pô. Os caras dão mau valor a mim, pô. Comandante geral da polícia, me eu fui lá no comando geral, o cara, caralho, sei o que eu gosto demais de seus vídeos, não sei o quê, o subcomandante. Fui pra um evento esses dias aí lá, que eu fui convidado, o cara, pô, eu gosto demais de seus vídeos, apareça lá, vai ser uma satisfação. E eu, caramba, velho, nunca imaginei que ia ter esse reconhecimento é, assim, né? Se tu tivesse na carreira, seguindo ali, tu seria mais um cara, né? É, mais um E aí, um. pô, através da comunicação. Dessa aproximação, cara, e é aquilo, meu irmão. Muito, tem um público muito grande que já viveu isso, cara. É. Muita gente foi recruta, o cara que tá na polícia, curso de formação, então, meu irmão. É. é... Aí teve aquela etapa que eu. É, o meu problema de tarja preta foi o meu. Problema pois que é, eu tive cara. lá. Mas tu via tu é tarja preta desde a essência, né, cara? Tu só faz <laughs> merda, pô. A resenha é. que tu é. corre, tu é. botar fogo no cara. É, né? é. <laughs> Aí eu. no Já no Batalhão. Isso 2013. Você no Batalhão Maitá que eu tinha falado. Tinha ido para lá, né? A gente tava lá nas missões. Aí um certo dia. Eu já vinha sentindo algumas tonturas. Tem gente que gosta quando eu falo isso, porque tem gente que sente e não sabe o que é, ou às vezes sente e tem vergonha de dizer. Mas não é, não é ter vergonha, não. O cara tem que procurar um tratamento, porque se deixar. Só piora, porque se o cara quiser se cuidar sozinho, não, não vai dar jeito não. Tem que procurar um profissional para poder tratar o cara. Aí, eu no início não sabia o que era. Eu sentia uma tontura, aí me levantava passava essa tontura. Aí certo dia, piorou a tontura. Aí minha esposa já estava lá morando comigo no Rio. Aí eu olhei para ela e disse, se eu, se eu apagar aqui, você liga aí pro sargento aqui Aí eu dei o número do sargento Aí ela já estranhou, se apagar Ela disse, não, é porque eu tô tonto E eu tô sentindo aqui que eu... Aí pronto, aí eu vi que piorou, pô. Aí eu mesmo liguei para ele disse, Pô, sargento, tem como me levar no hospital? Ele que foi o mesmo, eu tô muito tonto Coração acelerando aqui Tô com problema Aí beleza, aí comecei a ficar tonto, tonto Coração acelerado demais Coração acelerado demais Aí comecei, falta de ar Aí comecei a ficar desesperado Eu, caramba, velho Aí eu liguei para ele de novo, mesmo tá chegando, sei o que ele tô chegando, pô, todo desesperado aqui, ele pô, chegou. Quando chegou que entrei no carro, caminho pro hospital, Rio de Janeiro, tudo longe. Lá vai a gente pro hospital, aí eu aqui me tremendo, coração acelerado, falta de ar. Daqui a pouco eu calado, né? Eu só na minha, coração acelerado aí, céu da boca começou a formigar. Aí eu Falta de, ar, e eu aqui calado. Aí daqui a pouco o rosto todo formigando. Caramba. E o coração acelerado. Aí eu fui e falei: vou morrer, pô. Aí ele olhou assim pra mim, tu vai morrer, não, pô, eu disse, Bota a mão no meu coração. Quando ele botou o coração, acelerado demais. Aí ele saiu louco pro hospital. Aí. Eu disse aí eu disse, eu tô com o rosto formigando, não tô sentindo mais nada, pô. Vou morrer, vou morrer. Ele, não, calma, calma, calma. Aí chegamos no hospital e chegou lá e aguardou ser atendido. Quando eu fui atendido, nada. Tinha nada, aí o médico só passou uma medicação lá, o médico disse, ó, tu vai ficar com sono, tu vai dormir. Mas tu, tu sentiu melhor quando chegou lá? Foi, quando Formigão, chegou lá, passou, passou tudo, Sim. não senti mais nada, nada, não deu nada. Aí fui para casa, de madrugada, acordei sem ar, batendo na minha esposa. E ela acordou, disse, liga pra alguém para levar pro hospital, aí ligou pra um amigo nosso lá. Aí levou a gente pro hospital. Mesma coisa, tudo de novo, falta de ar, coração acelerando, céu da boca começou a formigar, aquele desespero, puta merda, e agora, velho. O que é que tá acontecendo comigo? Eu não sabia de nada. Foi a primeira crise, né? Aí cheguei no hospital, o médico fez exame, eletrocardiograma, fez tudo, não deu nada. Aí a médica chegou para mim e fez: "Tu tu tá passando por alguma ansiedade ou estresse Ou estresse a ah, estresse a gente tem diariamente estresse aqui é diário aí ela disse é, você pode estar tá você tá com todos os sintomas de crise de ansiedade a crise de ansiedade é a síndrome do pânico tem todos esses sintomas aí fiquei em observação a madrugada toda de manhã eu fui para casa fui de ônibus que o cara teve que ir para o quartel que ele ia Aí, no ônibus, comecei a sentir de tudo novo. de novo. Véio. Caramba, me desespero. Mas ela medicou já, não, né? Bom? Te deu remédio, ela te deu. Já, já... tinha dado, mas não, não podia dar um remédio que o psiquiatra Sim. dá, é diferente. Sim. Aí ela me deu só uma medicação lá e eu, desesperado, eu tava com minha esposa, pedi para ela ligar pro SAMU. Olha o desespero, velho. Liga pro Samu, pergunta o que é que faz, não sei o que. O Samu mandou descer do ônibus, a gente desceu do ônibus e eu lá e passou. Lá vai pegar outro ônibus para voltar para casa. Quando a gente chegou foi no hospital lá da Ilha do Governador, um hospi hospital público mesmo que tinha lá. Aí a médica falou a mesma coisa, você tá com todos os sintomas de síndrome do pânico. Cheguei em casa, fui na internet, hoje em dia tudo é internet, né? Fui pesquisar, Doutor Google. É, aí realmente, falta de ar, é. coração acelerado, tudo, tudo tinha lá, pô, é o caramba, velho. Pô, eu vou preciso de um tratamento. Aí fui no lá no, na Marinha, tem o SAIPM, que é o Núcleo de Assistência Pessoal lá, do pessoal da. É, quando precisa de alguma coisa assim, de psicólogo, ou assistente social, essas coisas assim. Aí eu sabia que tinha uma psicóloga lá. Aí fui lá. Quando chegou lá, o cara: Não, amigo, você para ser atendido aqui, você tem que fazer um requerimento. Eu, Meu amigo, tô, tô morrendo, eu tô pô. precisando de verdade, cara. Veja aí se você consegue. Aí o cara foi lá, falou com ela, ela me atendeu. Aí na mesma hora me encaminhou para o psiquiatra. Aí pronto, a partir daí mudou minha vida psiquiatra chegou, fez você vai ter que tomar antidepressivo e antes de dormir um clonazepam. Aí, beleza, comecei, mas eu tinha medo de dormir, porque aquele negócio da falta de ar, negócio. Sim. Voltei para emergência, psiquiatra. Aí aumentou a dosagem para eu dormir. Aí começou a dispensar eu de serviço. Quando você chega num quartel com dispensa, Aí, você já é visto como um cara. Ah, bicho é. tá, tá lesando, tá inventando. E eu, eu era puto com isso, Porque eu não gostava. Eu sempre gostei de fazer minhas coisas. Sempre. Fui soldado. Tudo que o sargento mandava a gente fazer, eu, era até eu e Dias. O sargento até tirava onda. Caralho, se mandar Dias danar a cabeça na parede, ele, ele bate mesmo. Mas é, se o senhor mandou, sargento, eu faço. A gente <laughs> fazia mesmo, pô. Aí. Quando chegou isso pra mim, pô, eu fiquei mal demais. E o pior de tudo foi porque o médico começou a me dar dispensa de serviço armado. Daqui a pouco deu serviço, deu dispensa de formatura, deu dispensa de tudo, menos de expediente. Então eu era, um, eu era uma alma penada no quartel. Eu andava ali, não podia fazer nada. Não podia dar serviço, não podia formar, não podia, não podia fazer nada. E ninguém podia fazer nada comigo. Porque já tinha lá, tipo, como eu era o doido do quartel. Tinha lá no quadro, pô. Só não podia ficar em casa. É, não podia ficar em casa. <laughs> aí eu chegava, tinha vez que o remédio eu dormia demais, aí já chegava na hora do cerimonial a bandeira. Aí todo mundo aprende que cerimonial todo mundo para, continência a bandeira. Aí eu já achei de problema, meu puto, eu, puto, eu passava andando, no meio do cerimonial. Aí o Tenente só me chamava, eu pensava já que ia dar. Aí o Tenente, tudo, tudo tranquilo, Zé Vê? Tranquilo. Aí, não dava ah. nada, pô. Aí eu comecei a ficar mal por causa disso, pô. Porque não dava nada para mim, pô. O cara pegava, é, via que era eu e dizia: não dá nada. Aí Pega o doidinho. Cara... É, doido. o doido. Cara... Aí começou, eu acho que isso piorou meu, meu problema, pô. Porque eu me sentia um merda, pô. O cara já tá com um problema depressivo, né? Porque o... esse problema de ansiedade já é... parece que é junto com a depressão. O cara já cai numa depressão, não sei. Sei que eu já tava depressivo. Mas tu tem eventos assim de. Tristeza profunda e tal, alguma coisa? Tive, pô, eu tive vários. Aí era direto no psiquiatra. Aí o psiquiatra só fazia dispensar três meses, três meses, mas indo pro quartel. Tinha que ir pro quartel. Aí eu mal, mal demais, aí comecei a ir pra igreja. Comecei para a ir pra igreja, tudo normal. Aí comecei a melhorar um pouco, mas eu era. Aí o que mudou, além. Eu não sentia mais essas crises de falta de AIDS, né eu comecei a ficar agressivo. Aí o pior que eu gritava com minha esposa, eu era agressivo demais, pô. Aí, porra, aí tive que ir pro médico e falar. E chegou um tempo que eu chorando, pô, eu disse a ela: eu vou ter que me internar, porque senão eu vou fazer uma merda, pô. Aí ela chorando, eu disse: Se você vai para Natal e eu vou me internar. Aí quando eu fui pro médico, cheguei no médico, aí o doutor: e aí, o que é que você tem, como é que você tá? Eu falei: do mesmo jeito, doutor. E o pior é que eu tô mal demais, eu tô agressivo, pense em me matar. Você pensa em me matar? Pensa, então eu vou ter que ir internar. Eu disse, inclusive eu já vim pronto para isso. Eu ia falar com o senhor para me internar. Aqui. Não, você não pode se internar não. Você não pode se internar não. Eu vou falar porque esse médico do dia que eu fui era um perito. Eu vou falar com o seu médico para aumentar sua medicação. Aí aumentou medicação. Aí sei que foi essa época que eu comecei a para a igreja. Hein? comecei a ficar fui tomando a medicação direitinho fui ficando tranquilo tranquilo aí quando comecei para a perícia que dizia que tava tranquila os caras só avaliando avaliando porque se o cara ficar dois anos pela junta o cara é reformado automaticamente Sim. eu fiz 11 meses pela junta os caras já me jogaram não ele tá apto porque viu que eu tava tendo uma melhora tava tomando as medicações eu só tinha dispensa de serviço e negócio. Sim. não ele tá apto para o serviço para as missões para tudo no mesmo dia, sem guerra nenhuma, véio. eu saí da junta. Quando cheguei no quartel com papel de hábito, já dormi a bordo numa missão. No mesmo dia. Porque os caras pensam assim, ah, é, ele lesou esse tempo todo, então agora ele vai para as missões tudo? 11 meses. É. Aí pronto, aí comecei, velho. Missão em cima de missão. E isso eu não reclamava. Eu tomando minhas medicações. Aí, quando comecei para as missões, eu comecei a sentir de novo. Falta de ar, não sei o que. Eu disse, não, eu vou reclamar, não. Aí comecei tomando minhas medicações. Aí. Chegou o tempo de eu tirar férias. Tirei minhas férias, fui para Natal. Cheguei em Natal, feliz tal. Fui para um jogo. Jogo do América. América lá, o meu time de lá, Natal, né? Sim. Aí fui com meu pai. Meu pai é americano também. Só que meu pai foi deixar meu irmão antes na faculdade. E eu fui para o jogo. Aí quando chego lá, esperando meu pai chegar, e meu pai não chegava. Aí o caramba preocupado. Começou o segundo tempo, meu pai não chegava. Eu liguei para ele. Cadê o senhor? Ele disse, não, meu filho. É porque minha vista escureceu aqui. Eu parei o carro aqui. Eu tranquilo. Ele disse só que a vista escureceu. Eu não sabia o que era. É. Depois terminou o jogo, que eu fui para casa. Meu pai não enxergava do olho direito. Não enxergava mais nada. Do nada ele vinha dirigindo, o olho apagou e pf, encostou o carro. Aí ficou suspeitando que ele tava tendo um AVC, não sei o que. E eu desesperado. Eu disse caramba. Aí foi minhas férias todinha Cuidado levando pai. meu pai para o hospital para saber o que era esse problema do olho dele. Aí beleza, aí assim que terminou minhas férias eu nunca tinha visto meu pai falar, meu filho eu preciso de você, saia do quartel. Ele falou dessa vez. Aí foi quando eu vi, não, eu tenho que sair mesmo, tenho que sair. Aí eu me desesperei. Quando eu cheguei no quartel, o sargento olhou para mim, fui chegando, né, vesti a roupa. Quando fui chegando para me apresentar o sargento, azevedo, você vai para maré. Eu, sargento, peraí, eu tenho que falar a minha situação. Meu pai perdeu a visão do olho. Meu avô também perdeu a visão do olho, guerreiro. Nem por isso eu deixei de dar meu serviço. Eu olhei assim, o caramba, velho. Os caras são foda, porque o cara quer saber, não, pô. Aí eu fui e disse: não, eu queria uma audiência com o comandante. Disse, não, não é assim, não, guerreiro. Não sei o quê. Aí eu fui, falei com o um oficial da minha companhia e ele foi, levou pro comandante. Aí expliquei a situação, aí me tirou dessa maré. Aí quando foi, é, o comandante me encaminhou para assistente social para dizer: o, eu disse, eu quero ir para Natal o jeito mais rápido, nem que seja de baixa, eu quero ir para Natal. Aí eu fui para assistente social. Ela disse: a baixa vai demorar, se você pedir por motivo social vai demorar, o jeito mais rápido é você pedir sem ônus, que é sem ganhar o dinheiro Sim. da movimentação. Aí eu disse, não, eu quero ir para lá, não importa não. Ela disse: pronto. Tem gente que saiu com 20 dias, no máximo é 30 dias. Aí beleza. Aí eu fiz a documentação. Quando eu fiz, o almirante entrou de férias, pô. Aí mais 30, mais até mais 30 dias até ele voltar. Aí, caramba. Aí o comandante assinou deu o hábito, foi pro almirante. Aí quando o almirante voltou de férias, aí, caramba, não tem ninguém que assine pelo almirante não. Aí tem não. Aí o almirante voltou, aí, pum, aí vai para o tipo, saiu do meu quartel para o almirante comandante do complexo onde eu servia, e desse complexo vai para o almirante do comando do pessoal aí do comando do pessoal o almirante aprovando vai para o comando do outro comando tem lá, Eu caramba, nisso aí meu amigo foram quatro meses eu esperando, um negócio que seria 20 dias aí entre esses quatro meses fui para diversas missões, inclusive a Maré que era eu também, que, acabei que eu não, acabei indo os caras não, ele tá aqui, fui para uma missão em Nova Friburgo, um negócio aí, e os caras ainda tiravam a onda, pô. Ah, tem uma missão no sanatório naval, caba cerveiro, sanatório, é ele. Foda. Aí eu calado, eu vou. Tô que tinha que ir, pô. mas tava melhor já. Ou... Eu tomava, eu fazia o tratamento aí, ainda, fazia acompanhamento, tudo normal. Só que eu não tava dispensado de nada. Aí até que eu fui para Maré. Cheguei na E sim, aí antes da Maré ainda teve a missão da Copa do Mundo, que foi a de 2014, Copa do Mundo. Sim. Aí na Copa do Mundo, meu irmão, foi foda, porque foi assim que eu saí do assim que eu saí da dispensa. Aí fui para uma missão, saí de uma missão para outra, quando saí para outra Copa do Mundo. Aí essa missão da Copa do Mundo, o meu batalhão foi destacado para por... outro batalhão Aí eram cinco pelotões para essa missão da Copa do Mundo. Aí tinha o, os quatro pelotões da, do Pai Sandu, que era o batalhão Pai Sandu. E como o meu batalhão era destacado, a gente ficou sendo o quinto pelotão. Aí mesmo eu sendo o cabo mais antigo que os cabos dos outros pelotões, a gente era como fosse mais moderno, a gente era o quinto pelotão. Sim. Aí tranquilo. Quando foi um dia, meu irmão, licença, regressa, quem? Quinto pelotão. Caralho, eu já tava puto, porque eu tinha eu tinha meus problemas, né? Eu agressivo, tudo, não sei o quê. Aí os caras os cara tentavam me controlar. Esse dia estava comigo sempre. Aí a gente tava lá e. Regresso o quinto pelotão. Dia de licença, pô. Pra quê? Fazer uma faxina no lixão. Eu não era nem desse batalhão, pô. O cara botou eu lá no lixão para recolher lixo, não sei o quê. Eu de caralho, eu já fiquei puto, velho. Aí eu reuni os cabos. Os cabos ficou aqui conversando e os soldados lá fazendo a faxina. Aí os cabos só faziam guerreiro para ali, não sei o que. Aí a gente ficou aqui, os cabos, né? Aí chegou um sargento. Pô. Só que eu não sabia que o cara era sargento, porque às vezes tem um sargento que é, os caras chamam de carreira brilhante, passou no primeiro ano, entrou Sim. com 18 anos, passou no primeiro ano para cabo, passou no primeiro ano para sargento. Aí o cara tinha cara de boizinho, pô. Sim. Aí chegou aí Ô guerreiro, não sei o que, aí eu pensando que era outro cabo, eu digo, meu irmão, esse bicho acha que é mais antigo que vai eu. Vai folgar comigo? É, aí chegou, guerreiro, tu aí, vai ali apanhar não sei o que, eu olhei assim pra ele, eu disse, não vou não, pô. ele olhou assim, como é que é? Disse, não vou não, pô. Aí ele começou a rir assim, disse, vai, vai, vai lá, guerreiro. Junta com o pessoal ali, eu olhei assim, eu não vou não, pô. Aí ele, tu tá falando sério mesmo? Estou, pô, não vou não. Ele, tu é o que? Tu é soldado, tu é cabo? Eu sou cabo. Ele disse, beleza, cabrão. Então vai lá coordenar o pessoal que tá lá naquela faxina. Eu disse, eu não vou mesmo. Eu já tenho, já o psicológico, eu já, né, agressivo, uhum. já. Não vou. Ele, tu não vai não? Eu disse, vou não. Aí os bois já começaram a sair de perto, porque a pior coisa que tem é insubordinação. Se eu, isso aí eu aprendi nesse dia, eu nem sabia, pô. Se eu dissesse, se ele disser, isso aí já fica de bisu pros caras aí, ó. Se o sargento disser passa tal coisa, o cara disser, eu vou. E não fazer, Tava é só ver. contraversão disciplinar. É, é só uma contraversão. O cara chegou ele, guerreiro, vai ali e pega tal coisa. O cara, beleza, sargento, eu vou e fica aqui. Ô, oh, guerreiro, não vai não? Eu disse, vou. Agora, se você disser, eu não vou não, aí é crime. É crime, pô, isso é subordinação. Eu, boa, né? eu não sabia, pô. Aí eu fui, não vou não. Aí o sargento já foi, chamou os outros sargentos, aí os caras, não, pô, ele é de outro batalhão, não sei o quê. Não, esse boy tá fazendo passar vergonha na frente dos soldados, não sei o quê, vamos levar pra frente e tal. Aí foi, aí eu já saí puto, já fui pro alojamento. Quando cheguei, chegou o oficial lá, o tenente. Aí o tenente, eu, o que é que houve aí, Azevedo? Depois eu falo com o senhor, tenente. Pum, entra aí. eu disse, caralho, doido. Tá arrumando a tu minha se de puder, de merda Tu <laughs> vai se fuder, tu né? vai se fuder, E Eu já tava já... Aí foi, os caras foram falar, porque eu tinha problema psiquiátrico. Os caras foram falar: não, pô, ele saiu agora, tratamento psiquiátrico, sei o quê. Aí foi o sargento: pô, manda ele vir aqui pedir desculpa a mim. Vou não. Aí eu disse: ah, eu vou pedir porra de desculpa, meu. <laughs> aí o sargento foi e começaram a fazer minha mente: não, pô, vá lá, o cara é gente boa, porque se você não for, você vai preso, pô. Isso é crime, não sei o quê. Aí começou a falar e eu fui lá, eu só achei: sargento, desculpa, isso aí não vai mais acontecer. Aí pronto. Não hum. deu nada, mas ele soube que eu tinha esse problema. Sim. Entendeu? Aí, beleza. Aí depois dessa missão da Copa, maré. Lá vai a gente pra maré. Véio. Eu não sabia como era, só via os caras dizendo: meu irmão, lá é coisa de doido. É, é guerra real, é troca de tiro não sei o que, é o caralho, velho. Aí a gente foi. No primeiro dia, o piranha, aquele o blindado, uh -huh. o tenente, sobe um aqui comigo. Pra ir na escotilha, que tem uma parte que abre aqui. O tenente subiu, eu subi com ele. Quando a gente subiu, só. Estrubiu as trações passando. Eu. é sob quem sobe nessa porra, meu irmão. O tenente, na mesma hora, baixou aqui. A gente. Caralho, meu irmão. A gente. Porra, o negócio aqui é real, porque a gente treinava ali. A Porra, agora a coisa é séria, velho. Aí quando o blindado parou, só estava. Tim, tim. No blindado. No blindado e a gente. Porra, meu irmão. E agora? Aí descia do blindado, aí quando olhava, aí vinha o cara na esquina. Ele tá lá. Só que quando o cara via que a gente desembarcava, ele ia embora. Aí a gente, caralho, meu irmão, coisa de doido, velho. Aí a gente começava a andar na rua mas já andava, porque desembarcava do piranha, não andava só dentro do blindado, não, pô. Era só pra infiltrar. É, desembarcava, o blindado ia embora e a gente, foda-se. A, é, a gente ia. A gente ia, teve o treinamento, né, de progredir na, na favela. Aí, caralho, aí lá vai a gente progredindo. Isso quatro horas na rua, descansava quatro, mais quatro na rua. Era fustigante demais. E isso zero por zero. Tipo, não era. Você fazia, ia para casa no outro dia, não. Todo dia. O cara pegava e botava. Não, vocês foram destacados cinco dias. Era cinco dias seguidos nesse Rojão. Quatro, descansa quatro mais quatro. É. Aí chegava bora pra rua e tu na rua e via aí tinha hora que não tinha nada aí tranquilo aí quando voltava aí tinha os caras que já ficava puto pô porque a gente já tipo tinha sargento que não se os caras querem atribular vamos atribular eles então aí chegava a hora de entrar no, no, no na favela os caras iam entrar na favela Disse, vamos botar um ponto aqui um bloqueio aqui e outro ali aí os mototáxis era os piores que tinha, porque os mototáxis passavam as informações. Eles estão ali, eles estão não sei aonde. Aí pronto. Quando o mototáxi passava por esse bloqueio aqui, todo mundo parava. Documentação, levanta a camisa, olhava tudo. Quando ele passava pelo outro bloqueio ali, documentação, levanta a camisa. Os caras, caralho, os caras, guerreiro, faz. Aí pronto. Aí o cara ia lá, voltava. Parado lá, parado aqui. Aí o cara, meu irmão, eu passei aqui agora. Já e os é. caras não davam nem atenção. Ele, Bora, faz. Aí o cara ia, aí tinha que passar de novo pela gente, mesma coisa. Aí os caras ficavam putos. Os próprios moradores da favela já ficavam puto. Pô. Porque tinha que ter essa porra aí. aí. começou esse cinco dias. Aí ia pra casa, aí ficava dois dias em casa. Voltava pro quartel, dez dias. Aí, caralho, véio, dez dias, não sei o que, a gente ia tudo na favela, fazendo aquela porra. Sempre a mesma coisa, véio, sempre a mesma coisa. E correndo risco, porque a gente tinha um rádio. Que ouvia o que eles falavam. Aí só estava os caras... Porque a, a, entrar na favela é a pior coisa que tem. Porque eles estão vendo a gente, mas a gente não tá vendo é. ninguém. Porque o cara está ali em cima de uma laje e está vendo tudo. Porra. Os caras falavam... Chegou os periquitos. Eles falavam, chamavam os periquitos. É. Chegou os periquitos. Entrou em tal rua. Estão entrando aqui. Estão passando aqui na minha frente. Vou atirar. Aí Ai, a gente... Tu? Caralho, velho. Ele vai atirar. Vou atirar, vou atirar. e a gente... Cara, e a gente olhava e não via nada. Aí outro cara no rádio: Não atira não, não atira não. Segura aí, deixa eles passar. E a gente cara, chega dava um alívio, tá ligado? Mas a gente não via nada, pô. Era um negócio de doido mesmo, pô. Aí teve um dia, tinha um bicho da minha turma que tinha se aca acabado de se formar Comanfinho, que é o Operação Especiais de Soldado de Cabo. O Comanfinho já é para cabo estabilizado sargento. Aí o boy vibrando, pô formato com o e tal, aí deixa eu ir, e eu, do, eu não queria ir porque eu tava com o, o processo pra voltar pra Natal. Natal, aí eu cheguei até pro tenente e disse tenente, o senhor acha que eu vou atirar em alguém, se eu tô prestes a ir pra Natal, se eu atirar em alguém, eu vou ficar respondendo pô. aí o tenente, eu quero ver quando o cara atirar em você, se você vai ficar olhando para ele é <laughs> aí o caralho foda, aí foi dito e feito eu ia passando com minha esquadra que era o cabo mais três soldados. Quando eu ia passando com a minha esquadra, o cara atirou, pô, passou no, entre eu e um, e um soldado, pô. Aí a gente, caralho, aí se abrigou aí. Eu fiquei a, atrás de um carro e vi só o cara baixando na laje. Na hora eu dei o um golpe no fuzil. Eu não andava nem com o fuzil carregado, pô, porque eu dizia, eu não vou atirar. Aí nessa hora eu dei o um golpe no fuzil e botei lá. Eu disse, se ele levantar, eu, eu atiro. A adrenalina na hora, né? Se ele levantar, eu atiro. Aí o cara levantou porra nenhuma. Ele foi pela laje mesmo já atirar nos caras da outra rua, pô. Caralho, mas eu, eu dizia: esses caras não matam ninguém porque eles não querem, pô. Porque eles viam a gente direto, pô. Se eles quisessem é. matar mesmo, eles faziam uma desgraça ali, pô. Eles faziam é, mesmo. É porque eles não queriam arrumar problema com vocês, né? É, porque eles sabem que se Se arrumasse aí teve a situação dos Comanf. Comanf quando entrava, pô. Lá a gente entrava, sempre que entrava, troca de tiro, os caras falando no rádio, aquele negócio todo. Aí os Comanf andavam de preto. Quando o Comanf entrava, os caras Chegou os fantasmas, silêncio o rádio. Ninguém falava mais nada, pô. Aí os Comanf ficavam e, rodando e, na favela. Hein? E não tinha nem combate, nada, nem atirado? Não tinha nada, pô. Não tinha nada. Aí depois, o que é que fizeram? O comandante do Comanf, o que estava responsável, disse: vamos colocar um Comanf em cada pelotão da tropa normal, né? Sim. Aí pronto, meu a gente, o, os oficiais, diziam que não era pra sair atirando, não sei o quê. Os o comandos não é isso, não, pô. Teve um guerreiro que derrubou a laje da mulher, pô, de rajada. E a gente, caralho, a gente tá olhando assim. Pô, o bicho é doido, mano. Derrubou a laje da cara da mulher mesmo, pô. Deu uma rajada e derrubou a laje. Assim, à frente da laje da mulher. E a gente, caralho. E não dava nada, pô. Só que pra gente, a tropa convencional... Se atirasse, era uma frescura do caralho. Os comandos não tem isso, não, pô. Os pode arregaçar mesmo. Aí tu cara... foi entender porque que os chaves chamavam de fantasma, é, né? É, por causa de fantasma, porque os caras eram... São os loucos mesmo, pô. Os comandos são os loucos, velho. E como Eu... é que é no meio da patrulha de vocês, velho? Né? Não, eles iam na frente, pô. Eles iam na frente mesmo. Os caras... Parece que os caras gostam do que faz, pô. É, é loucura <laughs> mesmo, pô. Os caras gostam do que faz. Eu, no tempo de soldado, Antes de passar por esses problemas todos, como eu falei, que eu sempre fui brincalhão, sempre gostei da, da resenha. Da resenha, nunca liguei pra guerra, os caras mesmo diziam: caralho, esse bicho vai ser Comanf. E eu gostava de missão de mato, acampamento, esse negócio. E a gente tinha sempre instrução com os Comanf, pô. Aí, tipo, os caras dizem que para ser Comanf, o cara tem que ter também uma simpatia, que é com os caras lá. Porque se o cara não, os caras não gostarem do cara, o cara desliga o cara rapidinho demais, pô. O cara disse que teve um cara lá que disse que tirava o curso tranquilo. Aí certo, é, tira, beleza. Aí ele chegou lá, primeira semana, os caras tiraram o ombro dele do lugar. Um. Aí vai para a enfermaria, o cara botou o ombro no lugar de novo. Volta para a instrução. Ao curso do Comanf, se o cara tiver tantas horas de aula perdida, o cara é desligado do curso. Aí for tirar o ombro dele de novo do lugar. Aí ele já perdeu mais algumas, algumas horas de aula. Aí voltou e aguentava a porrada, o bicho com o, o ombro saindo do lugar, mas aguentava a porrada. Aí os caras viram que ele não ia sair, quebraram o antebraço do cara, pô. Quebraram, pô, no curso. E o curso do comando ficaram assim, no termo de responsabilidade lá, o cara pode morrer e não dá nada uhum. pros instrutores. Só que eu não sei como é isso, porque teve no meu curso de cabo, tinha um instrutor que ele respondia por ter estourado os tímpanos de do do um aluno. Aí eu não sei se foi no comando que ele estourou, se ele se empolgou em outra instrução e estourou. <laughs> porque no comando, os caras. Irmão, lá, a gente. O, o curso de cabo é o quartel onde tem a formação do comando. Aí, tipo, no dia do cerimonial tem uma guarita perto do local de cerimônia. Aí o cara fica e quer estar tá de serviço nesse dia para ver. Mas essa guarita é desativada pô, no dia do cerimonial, porque ninguém pode ver. Ninguém pode ver o que acontece. É um mistério da porra. Os caras querem saber o que acontece, dá teu nome. Vai para lá. lá. É, vai lá, saber o que acontece. Quebra o braço, quebra o ombro. É. Aí a gente via os caras, pô. Tem quando você leva muita porrada num canto fica roxo, os caras ficavam preto, pô. De tanto apanhar. Aí os caras pagam pro encerrado, né? As flexão pro encerrado. Aí, às vezes, a gente chegar, chuta a mão do cara e rasgava isso aqui. Aí o cara chega, fica com a. a todo ferido aqui. Aí o cara andava com um fuzil aqui, ó, e o um sargento instrutor só com uma varinha aqui, porque começava a formar a casca de, da ferida, o sargento vinha com a vara quebrando as cascas da ferida, para não cicatrizar nunca, diga aí, velho. É negócio de doido mesmo, pô. Como, e, e, e tu ainda pensava que ia bancar Eu essa pensava, porra? pô, eu pensava, aí no ano que eu fui entrar pra o... que a gente ia tentar o Operações, já ia eu e Dias, que era o canga, a gente era sempre junto. Foi o ano que eu tive minha primeira crise, aí pronto, fudeu, velho. Tu falou que... da semana zero lá, né? Da tua semana zero. Imagina ah. como é que é a semana zero. Porra. Tá doido, velho. <laughs> Eram seis meses, eu não sei como é agora. Mas era seis. Diga aí, seis meses, velho. O cara apanhando, se fudendo. É negócio de doido, pô. Aí tem cara que diz: não, tem um curso ali, mas um curso de um mês, pô. Um mês. O cara. Era seis meses, parece que agora são oito meses agora. Parece que eu vi é, alguns caras falando, eu não sei. Foda, velho. E. E, e a, a tropa lá do, dos fuzileiros? Porque o comanfe é, é oh. dentro da, da carreira, tem que ser fuzileiro para virar comanfe, não é, é isso? tem que ser estabilizado. estabilizado. Antigamente, antigamente, soldado tirava o comanfe. Tinha até um, um sargento que serviu com a gente que ele tirou como soldado. Aí ele foi um dos primeiros comanfe, ele contando a resenha. Ele dizendo que, boizinho, pô, vibrando. Tirou o Comanf, saudade. Disse que o tempo dele era cor de louco mesmo, pô. Aí, vibrando, tirou o Comanf. Aí foi para fazer o PQD, ó. Aí, pra um cara que saindo do Comanf, o PQD é tranquilo demais, pô. O PQD é ralado. Mas o Sim. cara que já saiu do Comanf, pô. Aí chegou pra tirar o PQD. Quando ele chegou no PQD, aí botaram ele como xerife. Xerife, apresenta o pelotão ao instrutor do curso. O xerife chegou, apresentou lá, o instrutor ralou, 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 quando voltou. E aí, xerife? Outro instrutor, né? E aí, xerife? O que é que achou da equipe de instrução? Ele disse, tá uma merda. Tá uma merda, Ele falou desse jeito. Velho. Tá de sacanagem, xerife? Leva lá de novo. Aí já falaram, né, que o xerife aí arregaçou mais ainda. E quando arregaçou, os caras começaram a pedir pra ir embora. Tá, tá, tá. Voltou. E aí, xerife? Continua é. uma merda. Aí o cara, caralho, aí os caras foram e chegaram nele. Pô, pô, segura aí, pô. Se tu continuar assim, vai, vai matar os caras. Aí foi lá, fustigou, aí mais uns caras pediu pra ir embora e voltou. E aí, xerife? O que é que o senhor acha da equipe de instrução Melhorou sensivelmente. Falou de jeito, velho. Falou de que, tá ligado? O bicho e, era ele, foda, velho. E ele só não falou que tava a merda por causa do turno. Pô, é, pô. Porque, porque senão ia fuder todo ia mundo. Não é, ia Os caras eram dessa loucura, velho. Muito bom, Gostou, cara. Hein? Cara, é... o, o impacto de tudo isso que tu viveu no, no teu trabalho hoje é certo é. né? Aí eu sempre, como eu tinha falado antes, eu sempre queria ser militar, né? Fazendo concurso. Aí depois teve até a resenha da galera dizendo, porque meu sonho era ser PM. PM, né? Aí, como eu falei, eu fiz minha. Eu, 18 anos, queria ser PM. 19 anos, não abriu concurso, 20, 21. Meu amigo, a, o concurso da PM é até 30 anos. Eu completei 30 anos e não abriu o concurso da polícia do Rio Grande do Norte. 12 anos. 12 anos não abriu, velho. Liga aí. É porque quando não tem de ser, velho. Aí eu tentei fazer da Paraíba. Aí foi Mas nesse Aí você já tava como fuzileiro que você queria já. voltar para lá com PM. É. Aí no ano da prova da, da PM da Paraíba, foi essa missão da Copa do Mundo. Entendeu? Aí eu eu tava estudando Aí fui escalado pra essa missão, Dizendo em meio legal, pô. Disse, não vou estudar mais, não. Só que eu já tinha juntado com os amigos e dito que ia levar a galera pro. Porque tinha os caras, uns, cara, uns moravam em Pernambuco, outros moravam aí. Aí eu disse, não, lá tem o carro do meu pai, a gente vai junto. Aí beleza, aí compramos passagem, tudo, aí eu fui e disse aos caras: não vou fazer mais a prova, não. Os caras, você vai sim. Tu vai, não, Você não, disse que vai. É, você <laughs> vai levar a gente, eu disse, puta merda. Aí os caras estudando todo dia, pô. estudando, estudando, e eu estudava não, estudando, estudando e eu não estudava aí às vezes quando tava, eu já tinha comprado os manual, eu não sabia nada de direito, eu dava uma lida em direito alguma coisa, direito constitucional ali, alguma pouca coisa mesmo de legislação ali e tal, aí quando foi a prova beleza, deixei os caras e tal fiz a prova, chutei um monte de coisa, eu não sabia, português, matemática eu sabia algumas coisas, aí né? o restante direito eu chutei muita coisa, né quando foi a história do Brasil e da Paraíba, geografia do Brasil e da Paraíba, eu é, história e geografia do Brasil, sabia alguma coisa da Paraíba, fui chutando. Tinha umas alternativas lá que dizia quem, não sei o quê, aí tinha uns nomes, Sebastião, eu dizia, é, Sebastião, que é do povo do interior, aí eu marcava Sebastião, Sebastião. marcava, acertava, pô. Quando foi, pra... quando foi lá pro portão, os caras, tal questão, qual era? Era Sebastião. Eu disse, caralho, Acertei. Aí fiquei impressionado, né? beleza. Passou. Quando saiu o resultado, eu nem olhei gabarito, olhei por nenhum. Saiu o resultado, os caras ligando para mim. Parabéns, meu irmão. Tu passou. Tu foi aprovado. Aí eu, sério? Passou, pô. Só que tu ficou na reserva, eu digo: "Ah, isso, meu, irmão, se eu passei, imagina vocês, hein? Vocês devem estar tudo dentro, os caras. Ninguém passou, só tu. Pô. Todo mundo ficou no ponto de corte. Eu digo, caralho, velho, eu. Fui na doida mesmo, pô. Aí fiquei naquela esperança de ser chamado para a polícia da Paraíba, que já era mais perto ali do Rio Grande do Norte, Sim. né? Mas não, não fui chamado. Aí, isso 2014. 2015 foi quando eu consegui voltar para Natal. Sim, aí não terminei a, a situação da maré. Chegou um dia, pô, que o, o cara que eu tava dizendo que tava vibrando demais, o Comanfinho, uhum. não, deixa eu ir, pô. Aí eu vá, ah, pô. Eu não queria mesmo nada. E ele vibrando, aí ele sempre ia, sempre ia. Aí teve uma vez que não acontecia nada, pô. Aí ele, às vezes, tu vai agora? Eu disse, Vou, pô. Quando eu fui, meu irmão. Eu dava merda. Aí lá vem um cara, um mototáxi com um cara na garupa. Quando ele entrou na rua que a gente tava, que ele viu, ele voltou. Aí os caras já olharam um pro outro assim: tá, tem alguma coisa errada. Aí o sargento saiu correndo igual doido, pô. Quando o sargento entrou. O sargento e um soldado entrou correndo. Quando os dois entraram, troca de tiro. Rajado e tá, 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 tá. Pá! Parou. Aí ficou só eu e outro soldado aqui que tava fazendo a retaguarda. A gente não podia todo mundo correr para cima. Aí, na hora, caralho, será que o sargento matou o cara ou mataram o sargento e o soldado? Mesmo? Ficou aquela boca, eu tava hora aqui. Aí, não, a gente tem que ir lá. Aí lá vai a gente. Quando chegou, tava o cara no chão, com os o sangue espirrando aqui o soldado o sargento trocou o tiro com o cara não acertou aí o soldado de longe acertou de fuzil aqui aí saiu rasgando a, a bochecha do cara aí foi quando foi socorrer o cara aí nisso a gente tinha os raios, né a gente ouvindo os caras dizendo pois vamos matar eles eles querem eles querem fazer a mãe do nosso parceiro chorar agora vai chorar a mãe deles e eu, caralho, velho, aquilo ali, pô, mexe de marco psicológico do cara, pô. Aí, beleza, aí, tipo, deu a hora da gente sair da hora, mas não podia, porque a gente tinha que ficar com esse guerreiro que tava lá sendo socorrido. Aí, tudo pass passando por tudo isso. Aí quando foi outra vez que a gente foi pra rua, a gente foi fechar um baile de favela, pô. Eu, puta merda, velho. Não acredito, não. Bora. Embarca todo o som aí na viatura. Mandou fechar o baile de favela Quando eu olhei um monte de cara assim Tudo armado lá na esquina Tudo olhando pra gente E a gente aqui Aí eu olhei assim eu disse, Meu Deus, não aguento mais não, não aguento não eu já tava com o psicológico já abalado Meu pai perdeu a visão de um olho Minha esposa tava grávida Meu irmão somou umas coisas Que eu cheguei pro tenente Eu disse Tenente, infelizmente eu não tenho condições De vir pra rua mais não Aí o tenente, Não, que é isso, querido Tenente, não, quando chegar na base A gente conversa aí quando chegou na base, aí fui falar, o tenente. Pô, cara, não sei o que. Aí fui levar pro comandante da missão. Aí o comandante da missão já achou que eu tava lesando. Tava dando Miguel. Sabe? O comandante. Pô, tu não consegue ir pra rua? Todo mundo consegue. Eu... Comandante, eu fiquei quase um ano pela pela psiquiatria, não sei o quê. E o cara não quer saber, não, pô. Aí foi e me deixou na missão, pastorando mochila e colete dos caras, pô. Mas não botava eu pra rua e nem botava eu de volta pro quartel. Caramba, velho, o cara já fica caralho, meu. Aí pronto, aí depois Vai até, É, é pô. Aí depois eu consegui voltar pro quartel. Aí comecei a tentar ver se agilizava a documentação para eu ir para Natal. E nada, e nada e nada. Aí foi quando depois de muito tempo saiu. Aí fui servir em Natal. Aí até aí tudo bem. Aí já cheguei em Natal, já pedi para falar com o comandante da minha companhia expliquei a ele da situação, que eu tinha problema, que eu precisava de acompanhamento psiquiátrico, mas eu estava tava apto para todas as missões. Alternante, não, tá tranquilo, cara. a Gente, já sabe, os caras já sabiam de tudo aí, tá tranquilo. Aí comecei a ir para as missões e com meu tratamento normal, fazendo tratamento. Beleza. 2015, 2016, 2017, isso a gente foi para missão em Natal. A gente foi para missão quando botaram o fogo na começaram a é, instalar uns bloqueadores no, nos presídios e Presídio, começaram a botar fogo todo tudo nos, nos, é, nos ônibus a porra toda. a gente foi para rua aí eu fui tava nessa missão e lá era foda também velho era estilo maré porque não tinha combate como na como na maré Sim. mas era a mesma coisa quatro horas na rua e quatro, quatro de descanso de chance, só cara. que o que acontece o descanso uma hora uma hora era o regresso pro quartel aí no e a outra hora era voltando pro local do serviço. Então a gente só descansava duas horas, pô. Era fustigante. O cara chegava morto. Pô. Chegava morto, morto mesmo. Aí fui pra essa missão. Aí saiu dessa missão. Passou um tempo. PM de Pernambuco entrou em greve. Quem vai? A gente. E eu tava lá também. Essa missão em Natal aí foi aquela de Alcaçuz? que teve. Aí... Não, aquela. Aquela foi depois. Já né? foi outra, foi. Tá. Aí essa de. Pernambuco, PM de Pernambuco. Aí a gente foi pra lá, a gente ia pra ficar 10 dias, pô. Aí terminou prorrogando. E o foda do fuzileiro que os caras diz que quando, passa, que quando passa 15 dias, o cara tem direito a receber diária. Mas o nosso. Da 14, os caras a missão. O nosso, os caras dividem, pô. Os caras como de 7 em 7 dias. Os caras vai botando pro cara re receber Rap pô. E o Rap V é 20 reais, o cabo. É não sei hoje. Mas um cabo recebia rap VIP, eu dizia, mesmo é melhor o cara ser segurança num show é. de festa. Ganha mais do que 20 conto. O cara é. passar o dia se fudendo no mato para ganhar 20 reais, velho. Aí a gente ia pra uma missão dessa, fazia o serviço da polícia para ganhar 20 conto, pô. Os caras não deixava ganhar diária, pô. Não deixava. Pô. Aí, tipo, a gente foi pra, pra missão da polícia de Pernambuco. Chegou lá, teve uma hora que o sargento da minha. Do meu grupo fez. Vamos fazer uma, uma ronda. Não era dever nosso. Só que o sargento quis Sim. fazer uma ronda na nossa área de atuação. Sim. Mas a gente não era obrigatório fazer essa ronda. Quando a gente foi fazer a ronda, tinha, a gente não sabia. Lá em Pernambuco tem um grupo de arrastão, uns boizinhos de 14, 15 anos. Os caras combinam por Facebook, por Instagram, esse negócio. Meu amigo, esses caras veio, era na orla lá do, do Marco Zero. Os cara veio, o arrastão, e a gente não sabia Eu, um sargento e dois soldados, para mais de 40 cara. Diga aí, a gente de fuzil. não podia dar um tiro de fuzil dois no mais. cara. Caralho, aí... Tá o 12 de... anos. É, aí pegou, na hora, Na hora o que eu pensei? O soldado tava com a granada de luz e som. Eu disse, joga a granada. Aí o boy ficou com medo, joga, guerreiro. ele tirou, olhou para mim, joga. Quando ele jogou, os boys vinha correndo na nossa direção. Quando ele jogou, Vum! a luz e som, o cara fica atordoado, os boys ficaram desesperados. Aí a gente só foi: ajoelha, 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 encosta ajoelha. aí. Colocamos, tem até um, uma, uma reportagem. reportagem disso aí. Uma, mais de 40 caras assim ajoelhados que a gente colocou. Aí a gente, pô, o pessoal dos bazinhos da Orla, tudo aplaudindo a gente, aí ah, o sargento ficou se achando, aí o sargento, porra! Fizemos uma missão bem feita, quando chega no quartel, comandante, vocês quase que acaba com a missão. esse Essa equipe aqui é a pior equipe que podia estar. Tá, não, não devia estar tá nessa. Deu uma mijada do cara. Meu irmão, o sargento ficou triste, velho. Triste, triste mesmo, porque uma coisa que fez o bem, a população aplaudiu, mas por quartel não serviu de nada. O cara falou que o sargento fez errado. Aí, pô, o cara ficava triste com essas coisas. Pô. Mas isso por quê? Porque a reportagem bateu forte aí Não, pouco, como não. Não, é porque o comandante queria que a gente ficasse estático. Tipo, a gente era responsável pelo, pelo Marco Zero. Não era pra fazer ronda, né? Ele não queria que fizesse ronda, queria que ficasse parado só. Porque... Aí pronto, deu essa merda. É foda. Os moleques iam tocar o terror lá se não fosse a ronda de vocês. É, era. Aí teve a situação que eu Falei uma vez até gerou muito comentário, o pessoal falando porque o, o concurso que eu mais estudei na minha vida foi para Polícia de Pernambuco. Lá em Natal, os soldados, foi quando eu vi que realmente os caras estudam. Eu nunca tinha visto uns caras igual aqueles não, velho. Eu vi assim uns caras estudar, mas normal, o cara, não, vamos estudar aqui. Os boy lá, pô, era louco, andava com os papel aqui, ó. fila do rancho, o boy aqui, ó. E o caralho, mano, esses boy são doidos, velho. Parava qualquer paradinha, pô. Os caras estudavam. Quarto de hora, o cara ia pra hora, voltava. Quatro horas de descanso, em vez de dormir, o cara ia estudar, pô. Querendo sair. É, querendo sair, pô. O cara querendo ir pra. Porque Natal é o lugar mais difícil do Brasil de servir. Natal. Todo mundo quer ir pra Natal. Se o cara é fuzileiro, tá no Rio, pedir Brasília, ele vem. Nem fácil, Brasília. Natal não vai nem a pau, mesmo. Tem cara que tá 20 anos, mais de 20 anos no Rio, tentando ir para Natal e não vai, pô. Não vai de jeito nenhum. Não abre vaga? Não é que não abre vaga, é porque vai só os caras selecionados mesmo. Tem uns caras que tem a peixada, que tem um negócio, aí vai. Porque às vezes vai um carioca e não vai o cara que é da terra, pô. O Foda é isso, pô. Entendeu? Vai um cara que é de São Paulo, que é de, de outro estado, que tem nada a ver com o Rio Grande do Sul. Mas a gente falou que todo mundo lá estava estudando. Sim, é, aí tá. estudando. Mas por quê? esse aí eu estava estudando para a polícia de Pernambuco Sim, o pessoal estava estu... em Natal estava em Natal esse aí eram os soldados Sim. que quando sai do curso de formação de soldado o cara Sim. é designado né para Natal Sim. aí esses aí estavam estudando para polícia aí tinha até um boy lá que dava aula o boy quando dava hora de almoço os caras dizia quem quiser comer rapidinho e vir para cá eu vou dar aula aqui de história aí o boy sabia tudo se o cara dissesse o que aconteceu em 1420, Dom Pedro jogou uma pedra e não sei quem, bateu, ele contava tudo, velho. Sabia tudo. Eu disse, caralho, o bicho é imoral, véio. Aí direito. O cara sabia. O artigo 5o ali, ele uhum. sabia não só decorar, ele sabia explicar o que era aquilo ali. A gente, caralho, velho, esse bicho aí vai ser o 01. O bicho sabe tudo. Quando saiu a prova, ele não passou. Eu fiquei sem acreditar, pô, que não é mentira, pô passou não. Eu de, caramba, velho. Às vezes o excesso de confiança, Sim. né? Nesses concursos. Aí eu estudei Isso com eu ele. tu estudou com ele. Estudei com fez. ele, estudei muito e aí comecei eu não tomar café. Hoje eu sou viciado em café, quem é, me sabe. Quer quiser falar nisso, Vamos tomar um café? Bora. Eu viciado, eu viciado em café, a galera do meu Instagram já sabe. Todo dia eu só dou um bom dia quando tô com um café. Bom dia, já tomaram um cafezinho, não sei o quê. E eu vi que a tua caneca lá é. É, o Rivotrio. É. É, é. é. <laughs> Aí, comecei a tomar café. No início tirava meu sono. No início realmente tirava meu sono. E eu estudando, estudando. E eu ia dormir com fone de ouvido, escutando. Pô, eu, Caralho, eu tava estudando igual os boys. Eu digo, pô, eu tô ficando doido mesmo. Vou passar. Aí, combinou a galera. Ó, fulano, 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 vai num carro. Aí começou a fechar 5 e 5 pra aí dividir os carros. beleza. Quando chegou um dia antes da prova, todo mundo do carro que ia comigo disse que não ia. Aí eu desanimei, eu disse, eu não vou. Aí pronto. Aí tem uns comentários, a galera dizendo, é o um Maria, vai com as outras. Como é que o cara estudou e não vai? Não sei o quê. Estudou pra cacete. Estudei muito tava não, bem, fui, e não. Tava foi fazer bem, a prova. não fui fazer a prova. Por quê? Prova. Porque a galera não foi, pô. Aí que eu não fui. Ia? É, eu sozinho não fui. Aí os caras começaram, pô, esse. É um Maria vai com as outras. E se eu disser que em 2011 eu passei na Guarda Municipal e não fui porque o meu parceiro não foi? Ele disse, eu não vou não. Eu disse, então também eu não vou não. E eu tava aprovado. Aprovado. Eu digo, eu vou sozinho? Vou não. Aí, aí é que os caras vão dizer agora, disse, esse bicho nasceu colado com outro. Né? É porque eu não quis ir, pô. Tá ligado? Mas de bate o arrependimento? Bate, pô. Porque o cara, né? Tipo, esse concurso da Guarda que eu passei se eu tiver... É porque a gente não sabe o nosso destino. Que vai Ninguém sabe o que vai acontecer. Pô. Se tu tivesse passado lá na guarda e tivesse. Talvez entrado, tivesse até hoje na guarda. Tu estaria até lá e tu não seria o sargento. É. Ninguém. Tudo, tudo tem um propósito e, de Deus, velho. E véio. esse lance aí de falar que tu é Maria e vai com os outros Pô, se tu não assumiu o que você tava aprovado, porque o camarada não foi que de lá e fazia a prova não que, era, que nem sabia se tu ia ser aprovado. Não é ainda. isso. fui não, Fui não. Fui não. <laughs> aí. Fiquei lá em Natal, né? Aí o que acontece? Eu, cabo, tinha três provas para sargento. Isso aqui muita gente pergunta por que, que eu saí da marinha. O, o, o cara só estabiliza com 10 anos. Certo? Só que o cabo podia fazer um requerimento de estabilidade. O cabo podia pedir para ficar como cabo. Aí virava aquele cabo velho que tem no quartel. O cara com 200 anos e é cabo ainda. Pronto. Aí eu pedi para ficar cabo velho. Fiz o requerimento. Mas antes eu fiz as provas. Eu fiz a primeira prova. Sobrou vaga a minha primeira prova. Primeira prova era sobrando vaga. Então quem fizesse, era 50 questões, quem acertasse 25 entrava. E era fácil demais fazer 25, pô. Fácil. Aí eu não queria, porque tinha que voltar pro Rio de Janeiro, porque tudo é no Rio de Janeiro. Aí o curso de gente é no Rio de Janeiro. Tinha que voltar pro Rio. Eu disse, não, não quero, pô. fiz a... Tinha que fazer a prova. Eu fiz sem nem ler as questões, preenchi Li algumas e o resto preenchi sem nem ler. Acertei 22. Quase que eu passo sem. diga que... aí, velho. <laughs> Quase que eu passo, acertei 22. Aí fui o único cabo do Brasil que não passou. O único. É mesmo? Então, todos os cabos passaram. Só eu que não passei. Porque eu não queria, pô. Então pra você vê como era fácil. Como é que engajasse? Não, aí eu poderia engajar como cabo. Fazer o requerimento. Aí a segunda prova eu já tava em Natal. Só que só tinha eu de cabo em Natal que ia fazer prova pra sargento. Aí disseram que eu tinha que ir pra Salvador, fazer a prova, de digo, vou não. Vou não. Não, você não vai fazer a prova de sargento. Vou não, pô. Não quero não. Aí os caras os sargento ficaram na minha cabeça. Não, você tem que ir fazer. Eu digo, é obrigatório? Não. Eu disse, então pronto, eu não quero. Não quero fazer prova pra sargento. Aí beleza, minha segunda prova, não fiz. Terceira prova. Tinha que ter no mínimo três cabos para a prova poder ser feita no quartel. Tinha, tudo. tinha dois cabos. Ah, tinha Nesse último ano tinha dois cabos só para fazer. Se eu não fizesse os boys tinha que ir para Salvador. Pô. aí os boys chegarem, às vezes faz a prova para gente não ter que ir para Salvador. Faz a prova, não sei o que, aí eu vou fazer. Aí fiz a prova, passei, passei. E como eu estava estudando, tinha a redação. Tirei oito e pouco na redação. Aí só que nessa última prova já não estava sobrando vaga. Sim. Entendeu? já Eu já passei, mas não fui classificado. Fui aprovado, mas não classificado. Aí pronto. Fiz o requerimento para ficar como cabo. E o, e o que é mais injustiça que todo mundo fala. Eu vinha desde 2013 fazendo tratamento psiquiátrico. 2017. Cruzou meu tempo pedi estabilidade, foi dado indeferido, pedi segunda instância da minha estabilidade, indeferido, baixa. Eu em tratamento psiquiátrico, não fizeram perícia, não perguntaram como eu estava nada. o embora sem fazer nada. O que é que eles fizeram? O quartel é foda, pô. Três em três anos o cara faz uma inspeção de saúde, que é a trienal. Três em três anos. Aí, quando eu fiz minha trienal... Quando eu fiz minha Trienal, os caras contaram como. contaram como perícia essa minha Trienal. Aí pronto, quando chegou o tempo, baixa. Aí, meu irmão. Aí tem muita gente que pergunta, não, tu não botou na justiça? Não botei. Só que o advogado foi com aquela. Tem os caras que tem uma lábia do caralho. Não, vai dar tudo certo, sei o quê. Depois sumiu. Eu Sim. falava com ele, ele não respondia. Pegou o um dinheirinho? Pegou o dinheiro, aí chegou. <laughs> Chegou o dia, pô, todo mundo diz, não tinha como perder essa causa, pô. Porque eu tava em tratamento. O, prazo, pô. O, o advogado fez o quê? Eu tive uma audiência de instrução. O meu médico foi, disse que eu não podia mais fazer nada. O meu médico foi, pô. Falou que o meu problema. Porque depois que eu fui de baixa, eu achava que tava bem. Angolinho do cafezinho, né, que tem? Eu achava que tava bem, pô. Aí é, saí da marinha. Não tinha mais tratamento nenhum, não tinha mais acompanhamento, não recebia mais medicações. Aí eu digo, e agora? Aí fui, como o médico tinha dito que eu não podia parar de vez, tinha que fazer um desmame. Aí eu disse: eu vou tentar fazer esse desmame. Isso sem orientação nenhuma, que eu não tinha mais. Sim. Aí fui parando as medicações ao pouco. Aí me senti bem. Eu digo: ah, eu tô bem. Isso os primeiros meses. Depois de um, alguns meses, eu comecei a. Ficar agressivo de novo. Tudo que eu tinha passado antes. Não mais aqueles falta de esse negócio, eu não senti mais, não. Sim. Comecei a ficar agressivo. Aí eu comecei a bater em mim mesmo. Eu bati em mim mesmo. Eu batia, batia, eu vivia de olho inchado, batia no meu olho. Batia mesmo, pô. Isso, meu filho novinho, vendo, minha esposa vendo. Aí para com isso e eu para batendo em mim, pô. Vivia a roxo, pô. Teve uma vez que eu fui quebrar meu nariz, errei, meu filho vendo, começou a chorar. E caramba, não sei o que, aquele desespero. E eu chegava nos cantos e os caras olhavam pra mim e ficavam rindo, pô. Os caras diziam que foi isso aí, pô. Isso aí eu bato em mim mesmo, pô. Os caras, caralho, esse homem é doido. Isso é, eu tô lutando agora, eu luto comigo mesmo. E os caras, caralho, aí comecei a andar, aí eu andava de moto, andava doido, pô. Andava com minha esposa na garupa. Eu saía igual um doido, pô, cruzando os carros e ela começava a chorar, porque eu dava pra morrer mesmo. Tava nem aí que fosse acontecer. Aí chegou um tempo que eu amarrei a corda no pescoço... Para me matar... Amarrei mesmo a corda... Aí... Foi quando... Lembrei do meu filho... Aí comecei a chorar... Entrou aquele... Desespero... Comecei a lembrar das coisas... E parei... Aí foi quando... Minha mãe pagava um plano para mim... E começou a pagar esse médico... Fui para esse médico... O médico mandou me internar... Aí fui internado... Na internação... Comecei, aí sim, aí eu, eu vi a coisa. A primeira coisa que eu comecei a ver foi aranha. Aí eu, caralho, eu conversando com um amigo meu na área de casa, eu via uma aranha passando assim, ó. Aí eu, caramba, passou uma aranha ali, a gente ia olhar, não tinha. Aí eu, caramba. Aí depois de um tempo eu comecei a ficar com medo. Quando eu ia sentar no sofá, eu ficava olhando primeiro se tinha aranha. E nada de aranha. Eu, caramba, velho, eu comecei a pesquisar na internet, aí tinha lá... Aracnofobia, né? Eu digo, será que eu tenho isso? Só que quando aparecia uma aranha de verdade, eu matava. Eu digo, não, então eu não tenho medo. É. Aí depois de um tempo, eu comecei a sentir a aranha subindo na minha perna, pô. Eu sentia mesmo a aranha subindo. Eu... Caramba, ia ver, não era nada. Aí eu comecei a ficar. Aí foi quando eu comecei essas loucuras de me abater em mim mesmo e tal. Aí fui internado. E quando fui internado, comecei a ver coisas lá também. Aí eu ouvia vozes. Aí as vozes que eu ouvia, pô. Era isso que me tornava agressivo. Porque, tipo, eu lembro ainda, porque eu não lembro muita coisa, mas eu lembro ainda que as vozes falavam, vinha de dentro da minha cabeça. As vozes falavam o que eu ia fazer. Um exemplo, se eu, dizia, se eu pensava, eu vou escovar os dentes, aí a voz fazia, ele agora vai escovar os dentes. Aí eu ficava procurando e não tinha ninguém. Véio. Sim. Caralho, uma voz. É tipo coisa da cabeça do cara. Pô. Aí pronto, aí é que o cara. Aí fiquei internado. Mas essa de se bater, vinha alguma coisa assim? Não, eu só ficava puto mesmo, pô. Sim. Eu arranquei a porta da... Como se tivesse batendo na, nessa voz que te atormentava. era, talvez. não sei. Eu cheguei a arrancar a porta, pô, do, do, da, do apartamento que eu fiquei internado. <laughs> internado. Aí os caras iam, metiam injeção em mim, me apagavam, me amarravam. Era, pô, tava mal, mal mesmo, pô. Aí cheguei, fui pra, pra psiquiatra de lá, de onde eu fiquei internado. Aí era fim de ano, Natal Aí ela chegou fez Você quer passar o Natal com sua família? Eu disse, quero Ela disse, tá bom Então peça pra alguém Ela antes tinha conversado comigo, saber como é que eu tava Aí tava, no final perguntou isso, né Eu disse, quero, quero passar o Natal com minha família Ela disse, pronto, então pode mandar alguém vir lhe buscar Que você tá liberado Aí, pô, já saí feliz Eu disse, pô, tô internado, vou passar o Natal Mas ela disse, quando você passar o Natal, você volta para ficar aqui com a gente eu, Beleza Aí eu não podia ficar com o celular. Aí eu já peguei o celular de, de outro cara e liguei para minha esposa ir me buscar. Quando minha esposa chega lá, não, ele não tá liberado, não. Eu, a, ele falou que a médica falou, aí quando foi mostrar lá, a médica botou que eu não tava liberado. Pô. Aí ia ficar a palavra de um doido contra a médica, pô. Só que eu fui e falei pra minha esposa, eu disse, se ela disse que eu tava liberado. Sim. Aí ficou aquela confusão. Minha esposa foi falar com o diretor do hospital, não sei o que, foi. Sei que foi com uma confusão. Aí terminou minha esposa tendo que assinar um termo de responsabilidade para eu poder sair na rua. Tudo que eu fizesse, se eu fizesse uma merda na rua, ela era a responsável. Aí ela assinou. Aí. Mas tu tem dúvida? Eu... Tem certeza que ela falou? Tenho, ainda pô, tem certeza, tenho certeza, tenho certeza ela que ela não falou. não quis assumir a resposta, pô, né, talvez. Aí, quando passou o Natal, fui para o meu médico. Aí chegou lá e eu falei para ele. Aí meu médico ele é um médico que ele é conceituado demais no Rio Grande do Norte. Ele é o professor da UFRN, é um cara que é formado nos Estados Unidos, estuda o cérebro dos macacos, é um cara nível absurdo. Aí o cara olhou e disse não, isso que ela fez não se faz não. Ele é bem tranquilão, ele disse, vamos ver o que é que a gente faz aqui. Aí foi quando ele mudou minhas medicações e deu tudo certo, graças a Deus. E ele foi e disse, olha, o seu problema é um problema degenerativo. Tem todo mundo que me vê, hoje eu não estou em crise. Tipo, se a pessoa me visse no tempo que eu estava em crise, aí ia ver, caramba, esse bicho está mal. Mas hoje, como eu estou bem, a galera vê, não, esse bicho não tem nada não, pô. Mas o meu problema, o médico disse, ele é um problema degenerativo. Aí tem gente que diz, não, tu tem que parar as medicações. Eu não posso, porque essas medicações já é para retardar o, o que eu vou. Eu vou ser um retardado. Ele já falou que esse meu problema, ele vai... Destruindo o cérebro. Eu já tô esquecendo muita coisa. Eu já tô. Já tá acontecendo diversas coisas comigo. O Matt já falou. Esse remédio é para que demore mais, Para que você fique retardado. Quando eu tava internado, tinha gente lá com o mesmo problema que o meu, retardadão, babando e tal. Eu vendo, eu digo, eu vou ficar de jeito, eu já sei. Entendeu? Então, é, o meu problema, muita gente pergunta, eu sou esquizoafetivo depressivo, que não é uma esquizofrenia. Eu não sou esquizofrênico. É um. É um problema que tem sintomas de esquizofrenia somados com depressão. Aí isso é que é fora, pô. Porque quando, tipo, eu tô na depressão, eu vejo coisa, ouço voz. Aí foi isso que o médico até. Acentua, diz... né? é, aí foi isso que o médico até disse que não tinha como perder essa causa, pô. Aí o meu médico fez questão de ir pra audiência. O juiz chegou a falar para minha esposa que ia dar tudo certo. Aí vai, o juiz disse que eu tenho problema, mas não deu nada. Só deu tratamento pela Marinha. Não recebo nada. Muita gente pergunta se eu recebo, se eu sou da reserva. Não recebo nada da Marinha. O que deu hoje o juiz foi o tratamento. Aí o advogado que é que fez? Nada. Não recorreu. Aí eu não entendo de nada. Eu não entendo. Não recorreu, não fez nada. Juiz julgou, foi arquivado, perdeu. Pronto. Aí todo advogado que vê, Pô, por? Porque ele não recorreu? Aí ele diz que é porque já sabia que o juiz não ia dar. Pô, que se o cara for pensando assim, velho é. E aí? Aí pronto, aí perdi e, a causa E tu já tava, já tava mal de ter perdido o emprego, né? É e Não, aí eu, eu o achava também. que eu ia ficar bem Porque eu ia começar a estudar para concurso Como eu já tava focado, Sim. entendeu? Aí foi quando começou essas crises Essas crises de agressividade, essas coisas, sabe? E, e, pô, tu, tu já tinha falado sobre isso assim, com esses detalhes, assim, enfim? Não, todos os detalhes assim eu nunca tinha falado, não. Eu falei já dos problemas que eu tive, sabe? Sim, tal, é, tudo. até tudo o mais. próprio nome, né? Ah, o, é. teu, o, teu, o, teu, o teu nome que você usa hoje, o teu arroba. É, o Taja Preta, eu botei Taja já Preto. por causa disso. E o que me ajuda muito, pô, é essa, a internet, pô, tem me ajudado demais, porque, tipo, eu, eu era um cara que ficava em casa sem fazer nada. Era dopado, direto. Porque o início, no início as medicações, o efeito é muito absurdo mesmo, é forte demais. Só que o organismo depois acostuma. Pitando, né? No início eu era dopado direto. Pô. Tinha dia que eu dormia, só acordava para comer e dormia de novo. Acordava para comer e dormia de novo. Aí foi quando eu conheci Tiago. Conheci o Tiago. O Tiago gravando os vídeos e tal, eu, eu comecei a ver lá de Parnamirim. Caramba, o boy aí, massa e tal. Aí comecei a conversar com ele no. Instagram, aí tinha um grupo de WhatsApp dele, amigos do TD, aí a gente começou tal, a resenhar. E... Aí eu comecei a contar minhas histórias, que tem umas histórias que eu conto, que a galera gosta, aí ele começava a rir, e caralho, meu irmão, tu é muita resenha e tal. Aí isso eu não era amigo dele desde a infância. Muita e... gente pensa que a gente é amigo desde a infância. Aí, mas o que acontece também é muito engraçado véio, as coisas da vida. Porque eu e o Thiago, a gente tem uma diferença de idade de 7 anos, mas a gente. É... Frequentava os mesmos lugares. Só que, um exemplo, um cara de 14, eu com 14 ele tinha 7, um cara de 14 não anda com um boy de 7 anos. Sim. Não anda. Hoje não, hoje eu tenho 35, ele 28. Normal. Normal, a gente é. anda junto, mas quando era pequeno não. Então a gente nunca se bateu quando criança. Aí depois, com esse negócio de internet e tal, a gente começou a conversar, a gente se, se tornou muito amigo mesmo. Muito, muito amigo mesmo, Que a gente confia demais um no outro. Aí, é, no início, o agravava gravava, e como tinha esse negócio de injustiça, eu dizia que eu não podia aparecer. Aí, não, beleza, tal, tá. era uma frescura da porra. E no início, Thiago tinha pouco seguidor ainda, tinha, tinha batido 20 mil seguidores. E nessa época, qual o conteúdo? Vários conteúdos de humor que ele já fazia, Sim. só que não tinha focado assim igual esse profissão, Sim. Militar, não, era aleatório. Os conteú... Geralmente ele fazia conteúdo. matemática, né? Ele fazia mais é, de música. Porque Sim. ele pegou a, a ideia de que, um exemplo, ele fez um vídeo de, da música de Raiz saia rodada. Aí se o cantor repostasse, ele ganhava Sim. seguidor. Aí, Pronto. Aí ele fez, Raiz repostou. Aí, ele ganhou um monte de seguidor. Aí, Sim. porra, essa é a pegada. Aí começou. Aí fez de outro cantor. Aí repostou, aí Sim. ganhava mais seguidor. Aí ele foi e começou a fazer, ele fez um de Wes Safadão. caramba, aí repostou, pô. Só que o de Wes Safadão quase que não postava porque tinha um, a marca de uma cerveja, pô. Por isso que ah, o cara é. tem que ter cuidado até com essas coisas. É. é. Aí ele foi e conseguiu borrar a marca, aí pra Wesley postar. Aí o Wesley postou aí, já ganhou mais seguidor. E assim foi, pô. E nisso aí vai ser tudo ajudando, né, aqui. É, eu sempre filmava, a maioria dos vídeos quem filmou foi eu, porque eu nunca aparecia, eu só era o que um, filmava. Sim. Sempre tava só filmando. Ajudava no roteiro aqui e tal, mas... Não geralmente foi... o roteiro sempre foi dele. Ele sempre foi. Às vezes eu só diz, dizia alguma coisa assim, né? Ele até fica puto com alguns boys, porque os caras chegam e querem mudar o que ele já tem em mente. Os caras que ele diz que quer dar pitaco. O cara sai daí, pô. O cara, já, dar... o cara, o cara já tem um talento é, único. É, o, ser, o cara, cara já, já tem artista, tudo em mente. É. Só que às vezes eu falo uma coisa e ele, não, realmente, isso aí ficou melhor. Aí eu vou e tiro onda com ele, tá vendo? Aí a gente já virou amigo, a gente é muito Sim. amigo. Aí a gente criou essa resenha, né, junto? Aí me ajudou demais, pô. Porque eu era um cara que tava em casa direto, sem fazer nada. Aí Thiago começou a me chamar para andar com ele. Aí ele ia fazer as divulgações dele, aí eu ia junto e com ele, ele. E ele já tinha um público grande, né? É. Na cidade. É, tal, era antigamente e antigamente o Instagram ele era mais, não era como hoje, porque regional, hoje em dia né? é mais regional. Quando você ganhava, por exemplo, ele ganhou 20 mil seguidores, mas era 20 mil regional. No tempo que ele tinha 200 mil seguidores era 200 regional. Aí depois que inventou esse reels que o Instagram é, tem o estilo Sim. de rios, aí é que distribui pro Brasil todo. Pô. Por isso que aumenta mais seguidores, cresce mais rápido agora. Mas antigamente era mais difícil crescer e era mais regional. Aí pronto, a gente andava muito lá e aí quando eu comecei a aparecer no Instagram, eu, eu não tinha definido, eu botava Rodrigo tu Xavier. Várias é. vezes, né? mudei várias vezes, botava Rodrigo Xavier, não sei o quê. Aí a gente na guerra dizendo que eu tomava muito Taja Preta, não botar Taja Preta mesmo. Tom tá já preto, deixa aí, Rodrigo tá já preto Aí pronto, aí ficou Aí vamos, começou Aí quando eu comecei a fazer os stories Eu disse, não, eu vou começar a aparecer, pô Vou começar a aparecer Aí comecei a aparecer Aí eu começava contando minhas histórias aí Tem as histórias que eu conto que a galera gosta Aí, pô, os caras, caralho, não sei o quê? Aí começou a gostar, aí comecei a ganhar seguidor Aí Tiago foi E criou o Baculejo Que foi uma série, aí foi quando eu a primeira vez Que eu apareci de militar eu era o policial do Baculejo. Aí beleza. Tu dava duas no. É, era, mas nem aparecia muito. Uhum. Tem gente que nem sabe que era eu, porque eu não aparecia muito. Aí foi. foi eu, eu comecei meu Instagram fazendo só pouco vídeo mesmo. Pouco vídeo. Fazia uns videozinhos aí, comecei a contar história. Contando história e a galera gostando das histórias aí pronto. Comecei a crescer no Instagram. Aí foi quando a gente fez aquele trailer que eu falei do Recruta. Sim. Eu dei uma aumentada e assim foi. Mas, pô, cara, é, tu tava falando do teu caso, né? Que é sério. É até bom, pô. Outras pessoas estão em casa aqui vão se sentir aí, vai ter você como exemplo. É. Estão né? sentindo mal, estão com dificuldade. Só que, cara, ainda tem essa, essa confusão, né? Porque você é um cara engraçado, né? É. E, e, e você soube, pô, entender esse teu problema de saúde. É. Tratar e ser feliz e divertir as pessoas. O que, né? o, médico, o que o médico mais fala, o mais difícil é o cara aceitar que tem o um problema. Sim. É o mais difícil. Então, aí tem muita gente que tem um problema e tem vergonha de falar até para o ente mais próximo. Sim. Tem vergonha. Não, eu tô sentindo isso. Mas tem que falar, tem que procurar ajuda, pô. Não, não faz vergonha, não. Hoje em dia é muita gente que passa por isso, pô. Sim. Muita, muita gente mesmo. Não, e tem que tratar, né, cara? E. e, e... Hoje você, pô, tá sendo exemplo para muita gente, em vários sentidos, né? É. Eu nem sabia da profundidade desse teu problema, pô. Brinquei contigo, negócio de tarde a preta, né? É. Eu falei, pô, tu já era tarde a preta desde a época lá é. do, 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 do teu recrutamento, só fazia merda e tal. É. A gente fica nesse linguajar assim na, na sacanagem, na resenha. É. Mas, pô, quando tu começou a falar, cara... E, e assim, eu tô te falando, eu olho pra tu e tenho vontade de rir, cara, que porra é essa? E tu tá falando <laughs> do assunto sério, é, mas porra. é muito bom, cara, você tocar nesse ponto e mostrar, né, cara, assim, como que isso te ajudou, né, cara, é. e tu chegar nesse teu equilíbrio aí. Tem muita gente que fala comigo, pô, porra, eu... é, que massa você falar isso aí abertamente assim e tal, eu também sofro disso, eu tenho síndrome do pânico, mas tenho vergonha, eu dei, não, pô, você tem que falar mesmo. Aí eu, no tempo que eu fazia só history ali no Instagram, eu dizia pra galera, meu irmão, eu não ligo para quem tá. Porque a minha diversão era eu fazer os histórias e eu mesmo assisti meus histórias pô. Eu dizia a galera, eu não ligo, não, pô. Você... Tem gente que tem vergonha, pô, de aparecer. Sim. Tem gente que tem vergonha. Você não precisa ter vergonha, não. Finja que ninguém tá vendo, pô. Eu pensava assim, hoje tem sei quantas mil pessoas vendo, né? Mas eu faço, tô nem aí, não, pô. Porque muita gente se preocupa demais com o que os outros vão pensar, pô. Se o cara for fazer tudo na vida pensando, não, Fulano vai falar isso de mim, meu amigo, o cara não sai do canto, não, ué. O cara tem que fazer o seu e. sem pensar no que os outros vão falar. É, cara, não. E, e hoje, com, com esse personagem, né? É o um personagem, né? Ah. O, o Sargento, é... Quem vê aquilo ali, pô, e você mandando um benzão natural, meu irmão. É. não imagina o que tem por trás, né? Pois cara? é. Eu vejo aí, pô, de certa forma você tem uma certa mágoa da Marinha, né? É, que eu tenho. Eu achava que nunca mais eu ia vestir esse uniforme, pô. Achava na minha vida que eu nunca mais. Eu digo, não, eu não visto nunca mais. Mas a gente não sabe de nada, né? É o que eu mais falo para o pessoal. Deus é quem sabe de tudo da nossa vida. A gente não pode, a gente não pode programar nada. Que. Se nada disso tivesse acontecido na minha vida, eu não estava vivendo o que eu tô vivendo hoje. Entendeu? Sim. Mesma coisa que a gente vê com o Tiago. Thiago se candidatou a vereador, não ganhou, ficou triste na hora. Mas depois, o que aconteceu? Veio o estouro dele, pô, O cara ficou. Viajou o Brasil todo. Se ele tivesse ganho para vereador, tava lá. Então, tudo tem. Talvez Como... tenha perdido esse carinho do, do é, povo e tal, é... entendeu? Teria perdido um pouco ali o, o tempo dele para se dedicar. Tinha se acomodado, ao que ele é, é, pô. Tinha se acomodado, não tinha feito esses vídeos aí e tal. Isso que tu falou é forte, cara. Tu falou, achava que nunca mais eu fosse vestir isso de uniforme. É. E hoje tu tá aí, cara, feliz. Pois é, porque o cara e, não... e tá em outra frente à é. né? toa. É, né, é verdade. Porque não só, não só os, os problemas que você teve durante a tua carreira. A tua, o teu desligamento, você ainda ficou brigando na justiça, ainda ficou Porra. com aquele ressentimento, aquela mágoa aí Porra. vai ser mal de saúde e tu vê a tua família precisando. Pois é. Então, é muita gente não sabe, pô. Mas aí a galera pensa, não, aí tem gente que pensa, vê o cara na internet, não, está ganhando muito dinheiro, não sei o quê. Mas eu, pô, passei todo esse tempo aí sem poder trabalhar, meus pais sustentando tudo, aí não tinha dinheiro nem para comprar. Eu dizia aos caras, pô, eu não tenho dinheiro para comprar, eu gosto de café. Mas eu não posso comprar um bolo, pô. Pra tomar café com bolo. Eu não tenho dinheiro para isso. Diga aí, velho. Eu ficava, caramba, meu irmão. Batia mais ainda a tristeza e depressão, entendeu? Aí chegou um tempo que eu sei não, velho. Aí minha tia todos os dias dando almoço e janta. E até hoje ela dá almoço e janta pra gente lá de casa. diga aí, velho. O cara vivendo assim, eu, caramba, meu. eu com trinta e tantos anos e desse jeito, mas, infelizmente, é o que tem, né, meu irmão? Eu não posso. Porque eu tenho esse problema. Se eu ficar fazendo uma coisa, pronto. Eu já tentei fazer algo que eu faça repetidas vezes a mesma coisa. Vem a agressividade, pô. Vem a agressividade. Não dá para eu fazer nada, pô. Não consigo fazer nada. Minha esposa fica até desesperada, tipo, esse dia mesmo, pô. Até hoje eu tenho, pô. Só que eu controlo com remédio. Eu comecei a fazer natação, comprei um óculos de natação, comprei o um óculos de natação. Quando eu fui Esticar a liga, Torou Arrebentou, Eu joguei no chão, pisei em cima, quebrei tudo. Ela, que é isso? Ela veio gritando, eu já saio de perto. Porque se eu, eu não sei o que eu posso ser capaz, não. Eu tenho medo de chegar, a bater é. nela, eu não tenho controle. Véio. Aí eu já vou, tomar um remédio e apago, vou dormir. E essa mulher também é, é guerreira, guerreira, viu? Irmão. Pra aguentar tudo isso. É, é Parabéns, irmão. Ter ela do teu é. lado aí. E... É, cuidar. É verdade, tem que valorizar mesmo. Mas aí, cara, é... durante a gravação nesse trabalho agora, tu tá? Tá bem? Me sinto fica bem, feliz? Bem demais. Meu irmão, bem... cara, eu tive contigo hoje o dia, né? Passamos aí do almoço. É. Cara, o carinho que tu tem nas ruas aí, cara, é, a galera... eu, já, eu já sabia que o teu trabalho tinha um desenvolvimento. Mas, assim, o jeito que o povão gosta de tu, a nossa audiência aqui, cara. 3 mil pessoas ao vivo, né? Bateu quanto aí, mano? Volta? 3,300. E... 3,300 ao vivo? É isso. galera te ama, cara. É, então é um cara querido, cuida de você e toma esse remédio é. aí, irmão. E fica feliz, cara. Você vê sei... que eu passando na rua, a galera, ô sargento, aí é, começa a fazer guerra, né? É, então. Paga 10, aí, né? Pô, é o quê, Guilherme? 20. Aí liga é só a guerra, né, pô? Aí? É isso, cara. Aí então, é massa, assim. Pô. E, e, pô. Tu tomara que, que continue evoluindo aí, cara. Pô, as empresas aí, patrocinadores, é. te convidar a fazer os projetos, tá sempre junto com o Thiago, que pelo que você falou em off aqui, é um moleque humilde é, também, ele. né, cara? Não, ele não... Ele não abandona... Simples, humilde, amigo. Ele tá sempre com quem... tem. Pronto, tem muita gente que quer se chegar. depois. O Agora cara, é, é, é fácil. Muita é. gente quer se chegar. Ele não. Ele diz, não, eu tô com quem tava comigo desde o início, pô. Aí tem até o show de estandarte dele. Aí quem manobra o show é a gente, né? Aí quando dá, dá uma merda num som e alguma coisa, ele tá vendo aí? Isso aí é porque eu peguei meus amigos. Eu não peguei ninguém que é técnico de som, nada, não. É meus amigos. Por isso que dá merda. Um era açougueiro, o outro era não sei o que Aí começa... todo mundo, ah! É, cara, a galera todo começa a, a, a rir. A rir da a da piada, né? Né? É, pô. É. Mas é verdade, pô. Sim. Aí o cara que filma. Pra ele nem aparece. É um cara que, meu irmão, a gente fica olhando assim, é de caralho, velho. Ele é foda. Que é o TX que eu tava falando. Meu irmão, igual a ele, velho. Não tem não, pô. E ele filma as coisas de Thiago desde que o Thiago era criança, pô. Aí. TX é. Ele filma e edita. Filma e edita e é pau pra toda a obra. E é boa a edição, hein, cara? É, do ele maior. é foda, pô. E o cara chega pra ele e disse que... Pronto, no dia do aniversário dele, pô. Os caras disseram, Vai ter gravação, não, porque é aniversário dele. Ele disse: Não, meu amigo, bora gravar. Tem isso, não. Aí tu foi é. gravar. Ele termina de gravar, já corre pra casa para editar. O cara é foda, ele não consegue ficar assim, com pendente, devendo alguma coisa. Dedicado, né? A é, causa. De, Ele é, é um cara que faz porque ama mesmo, pô. Ele faz, faz porque gosta. Mas aí, tu falou esse negócio aí, né? Que agora o pessoal fala assim: Ah, tá com dinheiro. Tá com dinheiro mesmo, Ainda não. Mas ah, não. se Deus quiser, Tem a hora cara, vai cara. chegar, né? Não, cara. É foda, né, cara? A gente... Eu tô ganhando agora, pô, tá começando Ninguém... a aparecer não, umas publicidades. Não, tá publicidade... falar, não, pô, não eu tô, eu tô ganhando algumas ideia. coisas. É. Tô começando a ganhar, já chegou uma pizza. Né? Eu dizia, eu fazia guerra, pô. Eu dizia: não, eu não quero crescer, não. Eu só quero que ganhe uma pizza. Só quero comer aqui. Era, aqui era, eu, dizia, resenhar, né? eu fazia, pô. Porque eu contava muita história, pô. As histórias do que eu passei, né? Assim de. Brincadeiras mesmo de, de infância. Aí a galera ria muito e tal. Não, eu não ligo para isso aqui, não. Eu só quero ganhar uma comida, meio um negócio, aí pronto. Hoje chega, pô. Hoje chega comida, chega roupa. Aí eu ganho um, um valor de uma publicidade, ganho de outra, mas não tô ainda não ganhando dinheiro. Como tem gente que pensa. Ah, o cara eu ganha. Peguei, tem igual. gente que diz, ei, meu. É, me manda um dinheiro pra me pagar a minha conta de luz, compra um bujão de gás é pra idiota. mim. É, pô. <laughs> eu digo, meu irmão, cara, hoje, eu gostaria. ainda não tenho condições de fazer. Eu ganhei 200 mil seguidores, foi 200 mil reais, é. não. É. Pô. Eu, faço, eu falo pros caras, os caras, caralho. Se fosse um real a cada seguidor, é, tava bom. Era mano. bom, pô. Aí é. não é. Sim. Não, cara, e eu te liguei, né, cara? A equipe decidimos aqui, né? Vamos, vamos, vamos chamar o Rodrigo. Aí, porque, porra, meu irmão, Ficava na dúvida, né, cara? Porra, o moleque é, é comediante ou o camarada tem, tem uma carreira mesmo, né? É, não sabia o que votar, né? Se era aí, militar, cara, se como era Como é que vai ficar isso no nosso conteúdo ali? A gente fala de milico, a gente fala de polícia e tal, mas o cara é comediante. Eu tava querendo que tu viesse, cara. Até que tu participou de outro podcast, eu falei, porra, meu irmão, os caras tinham que estar tá aqui antes. E aí deu um tempo, te chamamos, né? Eu te liguei, não foi? Foi. Foi, meu irmão, pô, quero que tu entenda a ideia do podcast, porque na minha cabeça é isso, pô. E olha que eu tô na internet também, e eu sei a dificuldade que é. Todo mundo acha, pô, tá com, tá com dinheiro, é. né? a gente sabe que não é bem assim. Mas eu, eu falei para tu assim, irmão, olha, eu quero que tu venha contar a tua história, cara, pô. Exemplo, as pessoas, é. tua carreira, tua ideia, pô, não é nada tipo assim, como, como celebridade, como tal, e você não, ô, Tranquilo, Boa, rapaz, É, tá tranquilo. cara, tem isso não e tal. Porque eu tinha preocupação. Foi com a Luana. foi o Pô, eu, eu não sei como é que tá o, o trabalho dos caras, tão crescendo, né? Pô, eu não queria trazer você como convidado, como se fosse o um, ah, um artista, eu, né? Eu sou meu irmão, tranquilo demais Eu não mano. vou deixar tu embora para Natal, não, cara. Depois <laughs> quando eu conversei contigo, eu falei, o moleque é bom, meu irmão, o moleque vai ser foda. O moleque é resenha, o moleque é humilde. E hoje, então, aqui durante o dia, cara. E toda... naquele dia, pô, a gente, eu nem falei direito, eu tava até falando pro Walter ali, que a, a gente tava gravando a resenha do que eu fui prender o Nenel lá, em São Paulo, aí Paulo. aquele negócio ele vestido de velha tudo, aí a galera que acompanhou viu, ele perdeu a carteira, pô. A gente gravando na hora que a gente tava fazendo uma cena lá, perdeu a carteira com o documento e ele tinha mais de mil reais na carteira, pô. Aí a galera até tira pô, onda, pô, tu vai estar. Tu tá... Tá... <laughs> tá com o dinheiro, hein? Tá com é, Como aí que é que vai voltar pra Natal também? Aí, porra, aí. eu, Aí a galera, os caras até tiram onda, porque, né, ficou dizendo. Vamos gravar, pô. E eu fiquei triste, pô. Porque eu, eu, eu fico mal, pô. Eu sou um cara que eu sou sentimental demais. Assim, eu sinto pelos outros. Eu sou um cara que eu sou honesto demais. Eu não, não quero ganhar nada em cima de ninguém. Tiago gosta de mim por causa disso, pô. Tiago confia demais em mim. Porque ele sabe que eu... Pronto, tinha vez que os caras chegavam para fechar alguma parceria, às vezes falar comigo que eu sabia que era próximo de Tiago. Aí. É, tem isso, né? É. Como não consegue chegar nele, é. aí ficam a Aí Tiago tá já bom. me dizia qual era o valor. Aí um exemplo, um negócio que era mil reais, aí outro cara já dizia: não, eu tenho dois mil aqui para dar. Eu poderia dizer: é dois mil e eu ficar com mil. Aí eu chegava e dizia: Tiago, o cara disse, tem dois mil pra dar. Tiago, não, faz pelos mil mesmo. Ó, oh, dá pra fazer pelos mil. Eu não ganhava nada, pô. Eu não fazia. Ainda economizava o troco do cara, né? É, é pô. Aí o cara, caramba. Aí Tiago disse: meu irmão, o bicho é diferenciado mesmo. Aí teve uma, esses dias agora, a gente foi fazer. A gente foi pra um negócio lá e um cara chegou e disse: ei, tem um amigão meu que quer fazer uma publicidade no Paraguai. O cara é amigo meu tal. Ele quer pagar uma, uma divulgação aí, aí. Foi e pegou meu número. Aí do, no outro dia falou comigo, aí disse: quanto é? Aí eu fui e falei com o Thiago. Aí o cara disse: o cara lá quer pagar 10 mil. O cara falou. Aí eu disse: Mas é o quê, pô? É um vídeo, é divulgação nos stories? É o quê? Aí o cara. Não, pô, é só ir lá fazer uns stories, não sei o quê. Aí eu fui e disse, pô, falei pra Tiago, né? Disse, Tiago, o cara disse que é só uns stories, pô. Dá pra fazer 5 mil? Aí Tiago disse: se ele levar nós, nós tudinho pra lá, ele faz até por 3 mil. Aí eu fui e falei pro cara, né? Eu disse, ó, ah, dá para fazer 3 mil? Eu poderia dizer, oh, né? O cara quer pagar 10 mil, ele é. não faz isso, não. Porra. Aí eu fui e disse: ó, dá para fazer 3. <laughs> Aí o cara, beleza, fechou. Aí, ei, tem como Tiago mandar um vídeo para ele? Se eu quero, Thiago, manda ele mandar 10%, 300 reais. Aí o cara mandou. Quando mandou o vídeo, o contratante, que era lá o empresário lá do Paraguai, entrou em contato com o Thiago pelo Instagram. Tiago, só pra confirmar, o Pix pra eu transferir os 10 mil é esse aí, Tiago? 10 mil? Não, fechei 3, pô. Aí o um cara, pô, que disse que era amigo do cara do Paraguai, não era amigo porra nenhuma, velho. o intermediador meteu 10 ia e ia levar 7. Ganhar 7, velho. Caralho. E o artista, o moleque tem um talento, é, tem um, o 3, pô, covardia. Não, aí, não. aí o cara... Eu, se fosse eu, eu teria vergonha, pô, de ter sido descoberto. O cara veio com uma cara de pau querer cobrar os 7 mil, pô. Ele queria, porque queria os 7 mil dele. Ele disse: não, eu quero meus 7 mil. Eu disse, Caralho, velho. É mole. Aí deu uma confusão da porra, pô. Aí terminou o cara lá tendo que mandar um dinheiro para ele. Como fosse uma comissão por ele ter conseguido o negócio, foi uma confusão da porra. Né, é, é difícil, cara. E... Eu não consigo ser assim, velho. Não, não é, consigo. Cara. E que tu consiga, meu irmão, passar sem esses sanguessugas aí atrás do redor, irmão, porque é foda. É complicado. Mas, meu irmão. Vamos falar de resenha? Bora. Vamos contar a história? Vamos conhecer essa rapaziada aí? Pode contar a história? Porra, conta aí. Conta a resenha. Resenha. Vamos pra resenha. Vou contar a história do Vem tempo. cá, rapidão, irmão. E pra gente comer? Tem. Eu é aquela carne com a macaxeira. Ah. É, é carne com macaxeira. Aí, vai. Ixi, primeira de luz, cê é doido. Tá cortadinha assim? Dá pra pegar com garfo e pá? Então, tá com fome já? Não. Bora? Por enquanto, não. Quer, se não? Se Quer quiser, comer depois? Tanto faz. Vamos. Não. Ah, vai vir ainda. Ah, tá? Não, eu tô de boa, pô. Ah, tá. Entendi, pô. Não, demorou. Vambora, vamos resenhar. Eu ia contar vamos aqui reenhar. a história do. Tem uma galera que gosta da história do jacaré. Eu gosto de contar histórias ah. de coisas realmente aconteceu, entendeu? Eu não gosto de mentira. Só que tem coisas que eu conto e a galera acha que é mentira, eu fico puto, pô. É. Porque é. o cara conta uma verdade e a galera, caralho, sei o que é, eu fico puto, pô. Aí teve essa situação do jacaré que aconteceu é. comigo. Eu era adolescente, tempo de escola. Era adolescente, tempo de escola. Aí, um amigo meu, paulista, morando lá em Parnamirim, na nossa cidade, Rio Grande do Norte. A gente era viciado num rio que tinha lá, Rio Pitimbu, que passava perto de um cemitério que tem lá, sabe? Aí, quando foi um dia, a gente chegava na escola sempre falando desse rio. E aí, vamos lá para Ponte Velha, que é o rio de Ponte Velha. Bora, aí a gente chegava, pulava de um pé de jampo que tinha lá. Subia no pé de jampo, pulava, caía dentro d'água. Subia, pulava, caía dentro d'água. Aí, um dia esse Júnior viu que a gente era alegre demais com esse esse rio, aí Júnior disse: Eu quero ir. Júnior é aquele cara lá de São Paulo, criado sempre em apartamento, nunca tinha ido num rio, dentro dos matos assim. Uhum. Quando a gente chegou lá, o rio lá é aquele riozinho estreitinho que passa a mata fechada e o rio passando no meio da mata. Aí aquele mato fechado tinha pé de manga, pé de caju, as plantações. Quando o Júnior viu, eu disse, caramba, eu gosto demais de manga. Eu disse, ah, meu amigo, você pega essa trilha aqui, ó, que aqui tem manga espada, manga rosa, manguita, todo tipo de manga que você imaginar, você vai encontrar aqui. Ele foi-se embora. Aí nisso a gente começou com nossa diversão, que era pular desse pé de jama. Aí um teve coragem de pular do pé de cajá. Esse pé de cajá, porque onde a gente pular no pé de jamba era mais raso. Tinha que cair sentado. Porque era raso, se o cara caísse em pé, podia quebrar as uhum, pernas. Sim. Aí a gente foi pular do pé de cajá, que já era mais fundo. Aí o primeiro que pulou era cheio de mato dentro do rio, sabe? Aí o primeiro que pulou, limpou aqueles matos. Aí a correnteza já trazia o cara pro raso, o cara voltava, subindo no Subi, pé de cajá. E pronto. De Aí a gente ficou só nisso, só nisso. Sim. Aí chegou uma hora que eu fui pular, meu. O pé de cajá, a galha, ela é parece um trampolim, ela é molezinha, sabe? Uhum. Quando eu peguei aquele impulso que baixou para subir, vinha o jacaré. O jacaré vinha, não dava mais para voltar, pô. Na hora passa cada coisa na cabeça do cara. No tempo eu comecei a lembrar, eu lembrei do domingo legal com o Gugu, negócio nada a ver, pô. Eu lembrei um cara dizendo que pra acalmar um tubarão, tampava os olhos dele. Aí eu caí em cima do jacaré, assim. Tum! Foi. Mano. Aí tampei os olhos do jacaré, nisso que eu tampei, mesmo. O jacaré começou a se bater, agarrei no pescoço dele, comecei a rolar O bicho começou a rodar dentro d'água. E eu, desesperada, e o jacaré era grande, velho. Acho que aqui não dá pra dizer o tamanho dele, não. não dá nada. Era grande, velho. grande, grande de verdade mesmo. Mas tu. Conseguiu. Eu montei nele, aí, aí. E tapar o olho, né? Mas só que não deu. Pô. Aí na, nisso a correnteza foi levando a gente pro raso. Quando foi levando pro raso, que os caras viram, saíram correndo, pô. Aí homem, pelo amor de Deus, me ajude. Aí um que tava chupando manga com a faca, só veio e enfiou a faca na cabeça do jacaré. Aí matou. Caraca, matou o jacaré. Aí o caramba, velho. Aí não sei o que deu na minha cabeça. Puxei o jacaré pra fora d'água. Do nada deu na minha cabeça. Do nada deu na minha cabeça de abrir o jacaré. Não sei para quê. Quando eu abri o jacaré, tava Júnior com a manga na boca. A sorte dele, pô. Olha, eu não gosto de contar, que. Era, Júnior, os olhos arregalados, ele tava em estado de choque, pô. A sorte dele que o jacaré era grande, não mastigou, só engoliu. Até hoje ele manda áudio pra mim me agradecendo. Pô. E se não fosse eu na vida, ele não tinha morrido, né? Salvei ele. Pô. Tu e o cara da faca, É, né? o cara da faca que, que salva, matou. Que a manga lá, né? com a faca, pô. né? No meio do O Júnior tava em estado de choque, já Os olhos arregalados com a manga na boca. Mas alguém acha que é mentira? Tem gente que pensa que é mentira, velho. Tu é, acredita? Porra, é como, né? É foda, velho. <laughs> Aí tem outras histórias que eu conto que é, é história real também, né? Que foi quando eu tive que fazer o meu exame de colonoscopia. Sim. Eu não sabia o que era. Aí eu tava com um problema na barriga. Eu ia no banheiro várias vezes, cagar, cagar no banheiro várias vezes eu ia. Sim. Aí ia para escola, cagava umas cinco vezes antes de ir para escola. Caramba, e às vezes chegava na escola, dava vontade de cagar, eu voltava para casa. Eu digo, puta merda, velho. Aí fui pro médico. Aí o médico olhou tá, e tal, encaminhou pra outro médico especialista. Aí minha mãe foi e disse: Meu filho, eu acho que você vai ter que fazer uma colonoscopia. Aí eu disse: O que é isso? Ela disse, não tem a endoscopia? Que a mangueira vai pela boca? Eu disse, tem tem. A colonoscopia vai pelo cu. Eu digo, oxê, Senão, <laughs> eu não vou fazer isso, não. É, não é colo? É, é não é, é. Não é... É, aí eu disse: não, não vou fazer isso, não. não, faço nada. Aí minha mãe, meu filho, é pra sua saúde. Eu digo, faço não, mãe, eu vou deixar o cara. Ela, homem, uma amiga minha fez, ela tomou anestesia, dormiu, não sentiu nada. Tá, se for pra fazer dormir, pode botar um jumento para me comer, que eu não tô nem aí. <laughs> vou dormir, beleza. Comecei a dizer a galera todinha: Pô, vou fazer um exame, o vai empurrar a mangueira no meu rabo, não sei o quê, e os caras rindo. Cheguei na escola contando pra todo mundo. Aí, quando chegou o dia do exame, um dia antes o cara faz os preparativos, toma medicação e negócio. No dia do exame que eu chego, o médico chegou, estava eu e meu pai, aí disse: Não se preocupe, esse é um exame sigiloso, sigiloso, nós não vamos dizer a ninguém. Aí meu pai olhou: Ah, se ele já disse aos amigos dele tudinho. Aí o médico olhou assim para mim e: Beleza, vamos começar. Tira a roupa. Eu tirei a roupa e bota a bata. A bata cobria só a frente. A bundinha de fora. A bunda de fora. Aí beleza. Senta aqui na maca. Eu sentei na maca, já esperando a anestesia, né? Que eu ia dormir aí. Tum, anestesia na veia. Aí esperou um pedacinho. Pode deitar? Eu disse, doutor, a anestesia não pegou, não. Ele disse, não, mas pode deitar. Eu. Doutor, a anestesia não pegou, não, doutor. Ele, pode deitar, meu amigo. Eu, eu, caramba, velho, eu já fiquei preocupado, né? Aí foi, o médico me botou deitado de lado, encolheu minhas pernas, e eu, doutor, anestesia não pegou, não, doutor. Ele disse, não, se preocupe, não. E eu lá, com a bunda de fora, e o médico veio, pô. Pegou uma pastazinha e começou a passar assim, ó. Na anestesia, cara. Começou a passar no meu colar de couro aqui. E eu disse, puta, velho. <laughs> eu disse, não acredito, não. Aí, tu mergulhou o dedo, pô. Porra, e eu sentindo tudo e eu pensando. Meu irmão, minha mãe disse que eu ia dormir. Não dormi Dormir nada. E o médico empurrando o dedo. Quando empurrou o dedo, ele disse: Vamos começar agora. Aí, agora é que ia vir a mangueira, pô. Puta merda, velho. Aí lá vem a mangueira. A mangueira é assim, mais ou menos igual esse microfone aqui, ó, fininho assim. Era, não né? Era bem fininho mesmo. Igual esse cabinho aqui, ó. Mais fino, eu acho. Mas empurrando, meu irmão, no boga do cara. Saiu empurrando, empurrando, e eu chorando, eu chorei, pô. Aí o médico, se você quiser, pode ficar olhando. Eu quero olhar pra porra de televisão, cabe empurrando a mangueira no meu rabo, eu vou estar tá olhando pra televisão. Aí eu terminou o exame, o médico empurra a mangueira pra ver a câmera pra ver por dentro, né? Terminou o exame, mandou eu pra uma sala, cheguei já puto, bateu a, bati a porta. Aí tinha uma senhora, a senhora acordou com a pancada aí, olhou pra mim e fez. Tranquilo, né, esse exame. A gente não sente nada, eu não, nadinha, eu irado, ó. É. Aí pô, fui para casa. Chegou, mostrou o exame pro médico, não deu nada. Aí o médico disse: "Não, eu vou encaminhar você para um proctologista". Eu disse: ao meu pai, eu não vou não. Deixa eu morrer, pai. Eu vou não que o médico vai enfiar o dedo no meu bur... no meu de novo, não vou mais nada, pô". Aí não fui mais não. Mas passei por isso e tem gente que pensa que é mentira, mas fiz mesmo, velho. E isso eu te falar, a história do jacaré é verdade. É. E essa também. é. Também. Era, né? Aí o pior dessa história aí, <laughs> Da colonoscopia, porque quando eu fiz esse exame, logo após, na área lá de casa, tinha umas cadeiras daquelas de bambu. É. Os bambus passando e uma almofada por cima. Como enfiou a mangueira e o dedo, parece que o negócio ficou meio dilatado, né? Quando eu sentava, eu sentia que o bambu queria entrar, pô. Eu disse, puta <laughs> merda, velho. Às vezes, quando eu ia tomar banho, eu passava a mão assim, eu sentia vontade de empurrar o dedo. Eu disse, caralho, fudeu, velho. Será que eu vou começar certo a gostar? Isso que eu ia falar, é, Era É, pô. Mas não gostei não, não gostei não. Só foi quantas vezes só é. depois disso? Só algumas. Só fui essa vez, mas eu já tô esperando bater a idade pra eu ir o caminho empurrar o dedo, né? Sem que só na vontade depois? É, fiquei na vontade, mas enfim, mas é, não. É. Aí, aí a, a rapaziada, tu falou do, do pessoal acreditar, né? É. Aí alguém mandou no chat aqui Porra, bicho, esse cara tá inventando <laughs> Tá vendo? É porra. é, porra O cara quer que seja verdade, né? O cara é. quer que tu abra um jacaré e saia outro de dentro Com é. a manga na mão, né? É porra. é o que a gente mais fala, pô Existem coisas que a gente fala na internet Que o, realmente o pessoal acredita porra. Esses vídeos Qualquer vídeo que a gente posta Tem gente que acredita, pô Tipo, o Thiago fazia muitos vídeos, às vezes, de... É, deixou a mulher... Teve um que ele fez, deixou a mulher pela moto. Aí o pessoal, como é que pode? Só que é um vídeo, pô. Aí o pessoal acredita, pô. Acredita que realmente ele tudo, deixou... Caramba, tudo velho. Tu não falou, pô, achando que tu é um cara mal, que tu é, pô, muito cego por conta do é, sargento? É, é, a galera diz, pô, esse bicho é muito chato, olha o jeito dele e tal, e eu, caramba. Outra vez, pô. Quando a gente começou com essa aí resenha, aí começou a viajar. Aí eu já tinha essa resenha do Sargento, né? Aí a gente começou a viajar com o show do Thiago. Aí uma vez a gente comprou a, a passagem de avião e a de Nené foi de ônibus. <laughs> aí só que a gente criou uma historinha já pra pegar, com, pra ganhar um engajamento, entendeu? Aí criou uma historinha dizendo que. Eu ia mandar Nenéu embora. Vai embora, guerreiro. Eu não quero mais o senhor aqui, não. Aí. Do nada eu vi a farda. A gente lá num hotel, pô. Eu vi a farda tal. Aí chega apitando. Mandei a namorada de Tiago embora, porque já tinha passagem dela comprada pra ela ir embora. Só é. que a gente montou uma história como se fosse eu mandando. Meu é. amigo, tanto de gente que ficou contra mim, pô. A galera dizendo, o que é que esse cara tá fazendo aí? Ele tá achando que é dono de tudo? Mandando todo mundo embora, não sei Até o quê. Até a namorada do Até cara. Até a namorada do cara. Tira ele, pô, não sei <laughs> o quê. E eu dizia, meu irmão, quem vai se queimar sou eu, mas eu tô nem aí, não, beleza. Aí os caras deixaram aí, mas tem gente que acredita, pô, o que acontece? Aí Nenel fazendo a resenha, ele sempre faz, pô, de, fingindo que tá mal mesmo. né interpreta bem demais. é que é bom, cara. É, aí a galera pensa que ele tá mal mesmo. Pronto, quando a gente deixou ele em São Paulo, pô. O povo veio falar comigo, pô. Como é que você deixa um cara em São Paulo? O cara não é nem de lá, meu amigo. Aí eu vou para pra não me queimar, eu vou e falar. Assista o restante, pô, da resenha. acompanha a resenha. É, é assim que. Muito bom, cara. É, e, e os bastidores, cara? Tem, tem história boa aí que não. Pra tu contar, faz uma coletânea aí de coisa de resenha aí. Não, bastidores, assim, pior que nem Entre tem. Entre vocês aí. Nem tem tanto, pô. Bastidores assim, que tem é muito pouca coisa, pô. É. pô. é muito pouca coisa. Assim de. Porque é, as coisas de Tiago, quando ele vai gravar, pô. Já tá tudo. Não, não tem nada pronto. Não tem nada pronto. Tiago chega e diz, vamos gravar amanhã. Nem o câmera sabe. Eu que vou falar já amanhã de manhã eu Teixe, tu vai, que hora? E sai redonda ainda? Ele sai redonda. Sai, pô. No outro dia de manhã eu, Texis, tu vai chegar que hora? Ele, de quê? Gravar, pô. Eles, Poxa, estou sabendo, não. Diga aí, o, o câmera não sabe que vai gravar, velho. Aí, caralho, a gente começa a rir. Aí, vai. Ninguém sabe o texto. Tem gente que pensa que a gente tem o texto todo. E ninguém sabe o texto, pô. É na hora. Na hora. Não, tu fala isso. sei o quê. Ah, beleza, aí eu falo isso. aí. É mesmo, dá para falar. É na hora, pô. Ah, ter... tá. É. Tem vezes que a gente monta um roteiro para ter uma base, né? Mas o texto mesmo sai na hora agora o mais engraçado é o cara do câmera porque ele não sabe de nada véio. ele não sabe do roteiro não sabe de nada ele grava só olha tu vai filmar isso aqui ele beleza e pra... agora eu fico impressionado como é que ele consegue montar a cena pô porque ele não tem o roteiro o bicho é foda ele é foda mesmo velho ele grava isolado e depois ele vai editar é. grava tem tudo não pô a gente tipo grava três quatro vídeos num dia e ele monta tudo e dá tudo certo. Vem dando certo, né? É. Vai continuar, irmão. É, os vídeos que a gente fazia sempre foi de celular. O das profissões de Tiago, se você olhar tudinho, é de celular. Até nas empresas que a gente chegava, às vezes os caras com as câmeras pauleiras lá, a gente dizia, não, irmão, vai mudar. Pode ser que caia. Aí os caras com medo de cair o engajamento, porque tá de um jeito. A qualidade, aí, né? A né? qualidade, sei o quê. Não, então vamos manter. Aí de celular sempre de celular aí quando a gente começou o recruta que disse não vamos fazer de câmera aí pronto o recruta foi todo, todos os episódios é de câmera você vê que a qualidade é diferenciada. E, e mais de uma câmera faz fora é só meu... uma uma zinha aqui é só uma câmera mesmo o cara tem que fazer milagre mesmo muito bom cara é. ó rapaz ela tá cobrando aí o superchat leitura é do super superchat Tamo aqui, cara, interagindo aqui, Rodrigão, meu irmão. Moleque é bom, vai falando e a gente quer continuar ouvindo. Lê aí, E não quero nem parar. Então, olha só. Quem quer mandar o um super superchat agora, meu irmão, aquela, aquela resenha que tu quer, o abraço, e que quer mandar, a público que tu quer mandar pro Rodrigo aí, meu irmão, manda aí no superchat que nós vamos ler alguns agora, beleza? Mano, volta, por favor, meu parceiro. Beleza. Só agradecer a galera aí pelo like, a galera tá fortalecendo. Brabo mesmo. E... Mano, volta. Pessoal, muito obrigado. E mande seu superchat e eu vou ler aqui. Mateus, Deixa, deixa eu só agradecer o Igão. Igor. Igor, obrigado mais uma vez, irmão. Tá dando moral no chat aí, pedindo like, fixando o nosso link aí do Telegram. Porra, meu parceiro, brigadão, cara. O Igor tá lá em Londres, voluntário do canal aqui, tá sempre modelando o nosso chat. Então, meu parceiro, gratidão. Quem tá no chat aí, o Igor é nosso moderador. Pô, é voluntário o moleque tá sempre com a gente aqui então muito obrigado meu parceiro mano volta qual é o superchat o nome do rapaz vamos lá Matheus Henrique sargento fala como como é <laughs> comandos anfíbios e como é a polícia do Exército a galera tá como Coman falou e né? IPR. a polícia do Exército eu não sei é. eu não, não fui né do Exército e tem muita gente que pensa que eu sou fui do Exército né é a da... Farda é parecida já o Comanf é a tropa de elite dos fuzileiros navais né? Que é o que eu tinha citado aqui. Que os caras são... É, os caras são fuderosos, velho. O curso é, é monstruoso mesmo. Aí já a, a... A marinha tem... Porque a aeronáutica tem a PA, né? Que é a polícia da aeronáutica. Sim. O exército tem a PE, que é polícia do exército. A marinha não é PM, não. É, <laughs> já é... Com SM. Servi, não, é SP. Serviço Polícia. Serviço Policial, é. Pra não ficar PM, pra não ficar igual, igual Policiar, é, policial, policial é. militar. Aí é SP, Serviço Polícia. E é resenha de Marinha? Tem muita resenha de Marinha? Rapaz, tem, mas eu termino esquecendo, pô. Acho que eu contei é essa do cara de. Do que mandou o sargento do sub lá, que eu falei, que cantou a música pro almirante. Do Creu. Do Creu. <laughs> Tem alguma resenha aí. Pô. Mas é difícil, eu não consigo lembrar tudo, não. Vou lembrar uns. Deixa eu ver se eu anotei Vamos lá no Superchat, é. Manda aí que tu vai lembrando. Urban Hunters, man... Urban Hunters. Excelente pô. entrevista e comediante. Comediante nato, tô rindo demais. Aí. Nosso camarada aqui. Muito teve, bom, aí, muito né? bom, meu parceiro. Gratidão aí. É isso aí. Olha o, Ale... Temos, mano. o Alex Ricardo, lá de São Gonçalo mandou aqui: fala, São Gonçalo Fui parte da... dessa corporação de loucos. Abraço. É, não existe ex-corno Assim como não existe ex-fuzileiro Sargento, seu exemplo de vida me inspira Glauber, vem para São Gonçalo Tá suave E ele complementou, mandou um novo Um outro superchat agora, quando ele tava falando uhum. do Zame, Ele mandou aqui pelo visto, tu passou pelo cabo Max na enfermaria do Ciampa Aqui ele queria fazer exame no bichinho de todo recruta. É. O negão era cruel. É, tinha esse Max lá, não passei por ele não. Eu lembro dele. Lembro. Mas qual é a resenha dele? Conta é a história dele para não, não, não lembro não, não sei não. É, eu o que tinha esse o enfermeiro lá que fazia o teste na rapaziada? Eu tô fora. É. Aí pra falar em enfermeiro, aí lembrei de uma resenha de um. <laughs> passei da minha turma que ele é. Vou falar, o cabo já vai entender por quê. O cara é conhecido como Kid Bengala. Putz. Já sabe, toda a turma tem esse cabo que é ajumentado. Véio. Tem o cara que é raciado com jumento. Tem esse cara, véio. o Nunes, bicho é a minha turma. Pra entrar, tem os testes médicos, né? Aí tem aquela porra do exame que o cara faz, o médico manda levantar e assoprar, né? Levanta e assopra, que é Sim. pra ver se. Tem, eu acho Ernia. que é. É, né? Acho que é. sei lá, hein? levanta e assopra. Ele levantou e assoprou na cabeça, pô. Da chibata. Diga aí. Aí o médico olhou assim, não, guerreiro. É pra assoprar na mão. Ele botou a cabeça aqui no queixo. E assoprou na mão. Diga isso, né, grande a bicha? Era exagerado, pô. E ele tem vergonha, pô. Ele, Senhora... ele, ele tinha vergonha no início. Depois perdeu a vergonha. Ele tinha vergonha, pô, de. Porque era, porque era grande demais. Aí ele chegava, pô, de sunga, hum. a bicha vinha na emenda da sunga aqui na lateral. <laughs> Prendia aqui do lado. Era, né? pô. Ele exagerado todo mundo. Caralho, ele ficava todo sem jeito no início. Depois ele perdeu a vergonha, tava mais nem aí pra nada, velho. E, e pra dar uma cagada? Como é que é? O quê? Não no... sabe essa não? O cara dá uma cagada, irmão, bate lá na água. É, tem que botar pra fora. Se botar <laughs> pra dentro, fica até o cu fica com medo de cagar, viu? Ei, aí tu falou em cagada, eu lembrei de outro cenário que os caras gostam aí, que eu conto também. É. Quando o cara vai pro acampamento, aí tem um local pra cagar, né? O cara Sim. tem um local lá que é. Tem gente que caga no mato mesmo, mas se o cara quiser cagar, tem o piano. Sim. Que o piano é uma caixa com a tampa de vaso. Aí tem uma coberturazinha, um negócio para ficar bonitinho, sabe, no mato? Sim. Aí o cara caga e joga cal em cima da merda tem que jogar cal para não ficar aquele negócio juntando né Sim. não ficar merda por cima de merda aquele negócio aí caga e joga cal caga e joga cal aí beleza aí a gente foi um dia no acampamento vamos almoçar quando chega no rancho meu, cheio de mosca branca em cima das carnes eu disse puta que parece a mosca tava aonde Ai, mosca <laughs> branca Olha. Merda da porra, mosca tudo vindo lá da merda. do carro. E a gente comendo, tem que comer, com fome. Tem que comer, ué. Essa é real também, é né? É real, pô. Real mesmo. Igual a do Jacavé. Não, é, é... é. Essa é real, é, velho. É real, velho. Caralho, que receio cara. É foda, velho. Muito bom. Fala aí, mano. volta A Galera é o pediu pronto. aqui, cara, essa da mosca branca, né, a galera? Pediu aqui a da boneca. Boneca de circo, é isso? Boneco diabólico, pô. Boneca, boneca diabólica Foi, porque nos interiores, pô, dessas cidades assim, não sei aqui, mas no Nordeste tem muito um tal de boneco diabólico. Que é o cara no circo, o cara chega e bota o boneco pra alguém para desafiar o boneco. Aí o boneco bate no cara, pô. Aí eu disse, caramba, velho, eu quero ir para isso aí. Aí os caras, não, não vá não, isso aí é sério, pô. É negócio sério. eu disse, eu vou. Aí um dia, lá em Parnamirim, teve a vassoura diabólica. Aí eu disse: eu vou. Chegou lá, o cara. É o último espetáculo do circo. Aí. Eu quero aqui cinco voluntários pra desafiar a vassoura diabólica. Aí eu já fui um, né? Desci pro picadeiro. Aí o cara botou a vassoura, segura a vassoura. E eu e mais quatro cara. Os caras bebo. Tem uns bebos segurando a vassoura. e eu segurando aqui, eu disse. Bora segurar, não deixa essa bicha sair daqui, não. Eu com medo, dizendo negócio diabólico, eu com medo, né? Segurando, segurando, arrochou lá. E o cara dole uma, dole duas, dole três, dale vassoura e a gente arrochou aqui e nada. Aí o cara, não, houve disputa, acabou, não sei o que. Eu digo, oxê. O cara queria que a gente ficasse um tentando tomar a vassoura do outro. Eu disse, porra, de vassoura diabólica é essa? Aí, beleza. Aí outro dia eu fui pro boneco diabólico. Quando chega lá, o cara. Um voluntário, vamos chamar aqui um voluntário da é. plateia, pulando de tal. É. Aí eu disse: oxi, chama pelo nome? A gente não, isso é combinado. Aí chegou lá, o cara um, apanhou do boneco. Pá. Aí a, a gente ficou com essa dúvida: é combinado. Aí outro dia, depois de alguns meses, de novo, boneco diabólico, ó. Aí passou a, passa a Kombi, pô, com um boneco em cima da Kombi. Aí eu peguei a bicicleta, botei atrás da Kombi. Cheguei lá no cara da Kombi, eu disse: Ei, eu quero dar meu nome. O nome pra quê? Eu disse, eu quero desafiar o boneco. O cara disse: não, meu amigo, é só você ir. É só você ir pro, pro espetáculo lá. Eu disse, não. Eu quero dar o nome que da última vez que eu fui, chamou o nome do cara. Então eu quero que seja o meu nome. Aí o cara disse, então passe mais tarde lá no circo, umas quatro horas. Eu disse, beleza. Aí quando deu umas quatro horas da tarde, fui lá no circo. Chegou lá, o cara entra aí. Aí entrei, o cara. Meu amigo, você quer mesmo participar? Eu disse: quero. Quem já viu um boneco bater em alguém? Não tem como. O boneco é de pano. Vamos ali que eu vou lhe mostrar. E mostrou: o boneco todo mole de pano. O boneco mole, os braços molos, as pernas de pano, sabe? Aí o cara disse: a gente oferece um prêmio de 50 reais pra quem derrotar o boneco. Mas se você quiser participar, a gente lhe ensina aqui e eu lhe dou 20 reais. Eu disse: oxe, quero. Seu boizinho, pô, 20 reais era dinheiro demais naquele <laughs> tempo. E eu gostava da resenha. Quero, quero. Aí o cara disse: vai ser assim. Aí ensinou tudo, ensinou tudo, tudo, tudo. Beleza, chamei a galera, meus amigos de escola, todo mundo da rua, eu disse: Meu irmão, vai ser eu. Vai ser eu, vou matar o boneco. Aí a galera, o, o circo lotado. Circo lotado, lotado. Aí já tinha sido combinado ele chamar o nome de outra pessoa. Era tudo combinado, pô, Aí foi aí. Vamos chamar aqui agora o voluntário. Pulando de tava, os caras já olharam pra mim, eu disse, Ué. não era tu? Aí eu comecei a gritar. Isso é arrumado, e já sendo combinado eu fazer isso, entendeu? <laughs> isso é arrumado, que eu vim aqui mais cedo, dei meu nome. E tá chamando o nome de outro cara. Com certeza esse cara aí é, faz parte do circo. Aí, o cara, cala a boca aí, meu amigo, que a gente vai prosseguir aqui. É arrumado sim, não sei o quê, o cara disse, você tem coragem de vir desafiar o boneco? Se eu for aí, eu toro esse boneco no meio. Aí o cara fez então, venha. Aí eu vou, aí aí todo mundo não, não vá não, aí todo mundo tá acreditando, não, não vá não. Aí fui. Quando cheguei lá aí, o, e o que o povo pensa que é, porque o cara chega e diz: "Nós vamos dar aqui um suquinho, cortesia da casa". O povo pensa que é esse suco, pô. Só que é tudo combinado. Aí o cara chegou para mim e fez: "Levanta o boneco". levantei o teu boneco lá em cima, O cara disse: "Ó, oh, o cara é forte. Meu amigo, a gente quer lhe dar um suquinho aqui, cortesia da casa". Tome um pouquinho, aí quando eu fui tomar o povo, não tome não, o circo todo gritando, não tome não, aí eu olhei pra trás assim, a galera, não tome não, aí eu tomei tum, um gole, aí eu só olhava pra galera assim, e, fudeu dizendo, né, levanta o boneco, aí já levantei mais baixo, mas tudo que já uhum. tinha sido, né, aí tomar um pouquinho do suco e tomei, aí o cara, levanta o boneco, aí eu já fingi que tava fazendo uma força, e, não aí o cara, Vamos agora amarrar o boneco nele. Aí amarrou o boneco em mim. Aí eu só vi a galera se fudendo, não sei o que aí. Aí o cara foi e disse... Pessoal, esse aqui é para provar para vocês que não tem nada arrumado. Esse cara veio lá da plateia querer desafiar o boneco. Boneco diabólico, não me desaponte. Dole uma, dole duas, dole três. Dá-lhe boneco! Aí eu comecei a rodar. Os braços do boneco é mole, uhum. aí ficavam os braços dele batendo em mim assim, ó. E eu rodando com ele. Aí teve uma hora que eu caí no chão, comecei a rolar pra um lado e pro outro, rolando com o boneco pra um lado e pro outro. Uhum. Aí teve uma hora que eu fui abrir os braços assim. Aí o cara, calma boneco, calma boneco, não mate ele boneco, calma, calma. Aí o cara veio, desamarrou o boneco de mim, tira de cima de mim, aí dá um pano pro cara cheirar. Quando eu cheiro o pano, saio correndo de dentro do seco. Quando eu saio, sai todo mundo, pô. Diga aí o circo todinho saindo de uma vez pra ir me ver. Aí eu, um, saí, atravessei a rua e fiquei sentado do outro lado. Aí só vinha a galera. Eita, levou um pau do boneco! Aí o outro dizia: Meu irmão, vá a igreja, viu? Isso aí foi o demônio que entrou no seu corpo, não sei o que. E eu só aqui, calado. Aí eu pensando nos meus 20 reais. Aí o outro dizia, Ei, eu vi o que foi, pô. Esse hum. boneco o caba ligou na tomada, tu levasse o choque da bexiga. Ó. Eu digo vai ficar só ouvindo a conversa da galera e eu na minha, né? Aí beleza. Aí quando foi depois um amigo meu conheci o dono do circo. Aí um amigo meu disse que o dono do circo disse, meu irmão aquele boy é bom demais, não tem como ele viajar com a gente não. Queria que eu viajasse com o circo para ficar fazendo a resenha do boneco. Aí não fui mais não. Mas foi resenho mais, pô, esse negócio do C. Tá vendo aí? Sempre teve na sua vida isso, cara. É, pô, sempre tem uma resenha. A interpretação, a resenha. É, tem a resenha. cara. é, é. Parolho, amor. Quando é que vai sair aí um, um, um filme, um, um, um. Como é que é o nome? A, a série, série, alguma coisa? A série a gente tá gravando. Aí a série vai ser estilo Baculejo. Quem acompanhou o Baculejo tem episódios de 8, 10, 12 minutos. Que é o que a, o pessoal mais pede, né? Esses vídeos do Recruta, a gente faz é um vídeo de até um minuto, que é para poder jogar no, no Rio. Só que agora a gente vai fazer a série. Já começou a gravar, aí vai ser desde quando o cara era civil, aquela historinha todinha, vai ser bem legal. Vai dar para incluir algumas, até algumas histórias que a galera manda. Que não dá para incluir num vídeo de um minuto, Sim. vai dar pra incluir nesse, na série. Que vai... é a, a resenha todinha, contando, não, o guerreiro. Passou no concurso, foi fazer os testes, tudo não, vai ter tudo. Vai ser massa. Vai ser mesmo. vai, Vai ter o um sub cantando dança do Creu? <laughs> aí não. Não aí dá, não. né? Aí não dá, não. Mano. Do um leão. leão. Porra. Um leão, porra. <laughs> Bora. Vamos, vamos comer um negócio? Pera um... aí, mano. É, mano, volta. Continua aí no Superchat. Irmão, tem uma galera aqui falando, agradecendo e tal. Wesley Pato mandou aqui. Boa noite, Glauber. Tamo junto, meu irmão. Manda um abraço pro Tarja Preta. Sou Vai. muito fã dele e do canal. É, do Thiago Dionísio, sou do Espírito Santo. Paga 10, Glauber. Paga Eita. 10. Pois é, Ó. e aí, cara. E o, cara agora? o cara já me botou pra pagar hoje aí, cara. Me deu um enquadro, né? Já saiu o nosso vídeo? Já. Então tá, fizemos uma gravação aí, fizemos uma resenha e foi maneiro, né? Ficou é, bom, é, cara. É, Ficou é, bom. É. Já sofri na mão do sargento aqui, cara. O sargento é bravo. Posição de canguru, a porra toda. Sofreu aí. E Palagem... Se bobear, go... eu vou pagar mais ainda, né? É. Provavelmente, né? Provavelmente. Então, é bom, meu, voo é só... meu voo é de 8 horas da manhã, né? É. É. Ficar aqui até 8 horas da manhã, nós fica. Pagando. É, nem é isso não. E, eu lembrei desse... Sargento Jason Ramos tinha muito esse negócio, pô, de posição, de não sei o que. Aí ele fazia, quando o cara dizia, não, eu não consigo, não sei o que, ele fica ali na posição de urubu tomando banho de sol. Aí era o cara em pé, com os braços abertos e uma perna levantada. Aí o cara ficava não sei quanto tempo, pô, nessa porra lá, na posição de urubu tomando banho de sol. É cada invenção. É o que os caras mais falam. Pra maldade a mente é criativa é, é boa, eu demais, eu... velho. Pra maldade é. É bom, meu irmão. Quer beber o que? É pode é. ser é frio mesmo. Guaraná, Coca, o quê? Guaraná, tá. É, eu, Coca normal. Fala, mano. Acabamos de bater 4 mil likes. Muito bom. Na transmissão tem 2.600 pessoas aí com a gente. Agradecer a galera aí. Quem não deixou o like, deixa o like, galera. Link do Telegram tá fixado no chat. E o Alexandro, Alexandro Aventura Fish. Mandou aqui. Fala, Glauber, meu amigo. Tô rindo até semana que vem. Show de bola, muito massa. Abraço, Alexandro Aventura, de Olinda, Pernambuco. Mano, volta. Vamos aproveitar. Bota uma enquete aí, cara, no chat. Perguntando se o pessoal tá curtindo essa, essa resenha assim, mais. né? É, é uma é piada. É diferente, né? Porque. Né? Sempre foi só militar falando Sempre foi mais só sério, né? Mais né? sério, situações assim é, reais, né? E tal. Tem também situações reais que tu contou a do Jacaré, é, por exemplo. top. Nunca ninguém. O, já vem com o Manf aqui, Comando. Nunca, nunca brigou com o Jacaré. Nunca, pô. É. Pra tu ver como assim. Pois é. Né? <laughs> Sempre tem um que pode acrescentar algo melhor, né? É verdade. Então. É, bota aí, mano, voto. Faz uma enquete aí, Lona. Faz uma enquete aí no esquema. Até porque tem outros nomes aí que eu quero trazer. E, pô, já que a audiência aprovou, né? É. Já tem uma vontade minha, a vontade do canal. A gente só precisa do ok da audiência. É. E vamos trabalhar, né? Arregaçar a boca do balão. É isso aí. Fala aí, mano. Peloceano Amancio, mandou aqui. Pede pro Tarja Preta mandar um abraço pro pessoal da aviação naval de São Pedro da Aldeia. Um abração para o pessoal da aviação naval em São Pedro da Aldeia, meu parceiro Julian, sargento julian serve lá, Da minha bom. turma, sargento Juliana. Mantém contato ainda com mantém, os com camarada. alguns, mantém. Inclusive tem coisas que. É, como eu falei, coisas que acontecem na nossa vida que a gente não tem noção assim de como vai acontecer, né? A gente acha que é de um jeito e termina sendo de outro. Tem um parceiro meu que hoje é o padrinho do meu filho. Pra você tem noção. Esse cara, quando eu cheguei soldado em Natal, ele era uma turma mais antiga que a minha. Quando eu cheguei soldado em Natal, aí sempre quando tem uma turma nova, os caras querem arregaçar mesmo. Pô. Chega, manda pagar. Não, tu é mais moderno, tu que vai fazer isso, vai fazer aquilo. Aí a gente foi pra... Tava num, num dia livre de... Treinamento físico, aí foi para academia. A academia tava fechada aí tinha que pegar a chave da academia. Aí os caras olharam assim: quem vai pegar a chave? Aí esse pé de pato olhou assim, o mais moderno. Aí era eu. Eu olhei para ele e disse: sai daí, doido, eu não vou não. Ele olhou: como é que é, guerreiro? Aí pronto, aí já criou essa rixa eu e ele, sabe? Aí os caras, os próprios cara da turma dele dizia que ele era chato. Com pouco tempo que eu servi com ele como soldado, ele foi pro rancho. Então eu não tive mais contato com ele. Foi só esse contato que eu tive com ele já foi ruim. Então para mim aquele cara ali era, eu não, tinha, não queria nem ver ele. pô. Aí beleza. Quando a gente passou para cabo, quatro anos depois, diga aí, quatro anos sem eu nem falar com esse cara no quartel. Eu servindo no mesmo quartel, eu não falar nem com ele. Quando é, a gente passou para cabo Aí a gente tinha combinado alguns caras de servir junto. Alguns caras servir junto. É, morar junto, né? No Rio de Janeiro. Aí era eu, pouca perna e Toninho. Pouca perna. Pouca perna, que é um baixinho que tem uma perninha curtinha. É pouca perna. Aí vai morar eu... É. Pouca perna, né? Vai morar eu, pouca perna e Toninho. Aí, beleza. Quando a gente viajou, esse pé de pato foi junto, pô. Aí pé de pato era da turma de... De pouca perna indo, só que eu era uma, uma turma mais moderna, né? Mas a gente cursou junto, cara. Aí quando a gente viajou junto, eu olhei assim e eu disse: esse bicho vai, vai junto com a gente? Aí pouca perna dizia, não, pô. Ele tá só só andando aqui. Chega lá, ele vai. Chega lá ele vai procurar o destino dele, pô. Beleza. Chegamos lá no Rio, primeira coisa, procurar um lugar para morar. É loucura, pô. O cara chega sem, sem ter noção de nada, pô. Diga aí, você desembarcar e ir atrás de um canto pra morar, velho. Hum. Aí desembarcou do aeroporto procurar casa, pô. Aí a gente foi, e esse pé de pato junto. E eu, puto, pô. Eu dizia, esse bicho vai com a gente, velho. Aí não, vai, não sei, vai não, vai não. Aí terminou que a gente alugou a casa e ele ficou junto com a gente, Aí eu era no início, eu, puto. Meu irmão, esse bicho com a gente tal. Aí começou eu ver que ele não era esse cara que eu achava, pô. Muitas das vezes acontece isso. A pessoa, a primeira impressão que tem de uma pessoa, acha, é. acha que é aquela pessoa. Mas, meu irmão, quando eu comecei a conviver com ele, com o cara, gente finíssima. Hoje a gente se trata como irmão, pô. Diga aí, velho, como mudou? Bom, né? Eu tive problema no joelho. É outra história para pra contar. Eu tive um problema no joelho, ele cuidou do meu joelho. Ele lavava minhas minha roupa quando eu tava lascado, o cara cuidava de mim, pô. Eu olhava assim, o caramba, velho, não tem condições não, um cara então, desse... o não, não o cara, né? É, é eu, não queria a atenção do cara, velho. É isso aí, irmão. A vida vai dando volta, tu olha pra trás, tinha que ser exatamente aquele cara aí, é. acontecer daquele jeito, tu tinha que estar nesse lugar, tinha que ter sido dispensado do exército, eu tinha cheguei... que ter dado aquela volta toda. Eu cheguei, a gente chegou de uma missão, aí eu tava com o pelo encravado no joelho. Pelo encravado, normal. Aí os caras disse Vamos fazer um camarãozinho aqui, não sei o que. E Bora. Eu nem me liguei, pô. Comi camarão, meu irmão. Na madrugada eu já senti o joelho tá, tá latejando, ó. Aí, quando foi no outro dia, o joelho inchadão, pô. Caramba, velho, que negócio feio do caralho. Minha perna ficou meu, meu, meu joelho ficou igual uma bola, pô. Inchado, inchado mesmo. Aí fui na enfermaria. Aí a, a médica lá da enfermaria do curso de cabo isso no curso de cabo. A médica disse: "Tu vai ter que ir no hospital. O hospital longe, pô. Eu não sabia andar no Rio de Janeiro, eu não conhecia nada. Eu disse: Eu não vou não. Eu disse, guerreiro, você tem que ir no hospital. Eu disse: Eu não vou, não sei onde é. Se tiver uma ambulância para me levar, eu vou. Mas para mim, sozinho, como é que eu vou? Tudo longe, velho. Eu não conhecia nada. Olha em tal canto, eu disse: Sim, Eu não conheço não, não, sou daqui não, eu não vou não. Ela: Você vai por ordem." Se eu não sei onde é, como é que eu vou. <laughs> Bota um ambulância pra me levar que eu vou. Aí ela ficou toda sem jeito, não sei o quê. Aí, sei que apareceu um boy lá. E disse, não, eu te levo. Aí, beleza. Aí nisso, tinha o um pessoal de Belém que servia lá comigo. Porque no curso de carro vem gente do Brasil todo. Aí o pessoal do Belém mandou passar um tal de sebo de carneiro. Aí, meu amigo, eu vou nem falar que ele tava comendo. Aí, não, aí, não, eu... não, o que isso? Amigo? Bota lá? eu, claro, Eu não tenho besteira, não. Nem eu, eu pô. Aí. Passando o sebo de carneiro. Como meu joelho tava muito infeccionado, o sebo de carneiro puxou a inflamação toda. Ficou uma bolsa de pus assim, um pendurada no meu joelho. Pô, eu andava e aquele negócio balançando, pô. É mesmo, cara? Fui pro hospital, cheguei no hospital da marinha, o médico olhou e disse: Olha, eu vou passar uma medicação. Se não melhorar, você volta. O médico, hum. o médico passa um remédio. No, se eu voltar, não vai ser ele de novo no plantão, já é outro cara. Sim. Aí passou, vou, tomei no e melhorou. não melhorou nada, só aí piorou. Outro, foi Quando outro. eu voltei no outro, a outro vou passar outra medicação. Se, Se não melhorar, eu tu volta. volta. Aí o boy disse: Meu irmão, vamos na UPA. Aqui não vai resolver, não. Pô. Os médicos vão jogar um pro outro, vai ficar jogando um pro outro, tu vai perder tua perna. Aí fui pra UPA. Cheguei na UPA, a médica da UPA disse: Você pode tomar o remédio que for. Isso tá muito infeccionado, não faz efeito, não. Isso aí tem que sajar, tem que abrir, tem que tirar isso aí. Aí, caramba, velho. Aí o boy, tá vendo aí, doido? E o hospital da marinha, <laughs> um jogando pro outro. Diga aí. Aí na UPA foi, aí primeiro abriu. Quando abriu, meu irmão, tirou aquela, postou o que tinha. Aí, a, aí o cara olhou para mim com pena, porque não pegava anestesia, porque tava muito infeccionado. Aí a médica começou a impressar, pô. E doendo, e doendo, e o caramba, e eu sustentando, pô. Aí ela foi e disse: abre aqui. O joelho dele, que tem alguma coisa aqui dentro. O cara olhou pra mim com cara de pena assim e disse: Amigo, não pega anestesia não, viu? E eu ia dizer o quê? O cara veio, abriu no cru, meu irmão, meu joelho. Eu, ai, ai, ai gritando, velho, e abriu. Aí a médica começou a espremer e saindo. Aí foi, a médica disse: Eu vou puxar isso aqui, aí. Ele disse: disse Achando que era um carnegão de um furunco. É o quê? Quando puxou, eu tava deitado na maca. Eu... Ai, deu um pulo e minha perna ficou tremendo assim. Era o nevo do da perna, pô, do joelho aqui. Uhum. Eu pulo da porra e a perna tremendo ficou, pô. Ela, não, não, tá bom, tá bom, terminou. De dizer o que? Ela ficou com medo, pô, porque ela puxou o nevo. Diga aí, velho. Pulo da porra, uma dor grande. <laughs> Nunca assisti uma dor igual essa na minha vida. Pô, irmão. Eu tava aí. esperando uma história igual do jacaré, pô. Que ia sair alguma coisa dentro do joelho. Não, não. Que ia tirar 5 litros de pus. Mas foi essa. Isso é foi, real, Real é então. é mesmo. Aí, <laughs> aí olha só a merda, olha a merda. Isso em é custo de cabo, né? Aí foi, fez isso, aí ela disse: olha, você vai tomar uma, uma Bezetacil quando sair daqui. O caralho já fodi o joelho, agora uma Bezetacil, dói que só quanto tomar, já saí quase alejado de lá. Da UPA. Fui pra casa. Na mesma semana eu com curativo no joelho, esse pé de pato fazendo curativo tudo no meu joelho, missão do curso de cabo, não pode faltar. Eu com o joelho enfaixado fui para missão, entrando em lama, infantaria, entrando na lama, rolando na lama, sei o que. Aí teve um dia off que era um churrasco, aí eu tava com febre, fui olhar. Esse meu problema tinha sido um pelinho encravado, quando eu olhei tinha uns seis pelo encravado assim. Meu Jesus, agora vai abrir o resto. <laughs> Aí pronto, eu fiquei desesperado, De puta merda, e agora, véio? Aí cheguei, como era um dia off, tava o pessoal todo bebendo, churrasco e tal. Quando cheguei, o médico tava tomando um, ó. <laughs> o médico olhou, disse, vamos abrir isso aqui, eu com medo, ó. Puta, meu... tá mas <laughs> bicho... é, Era, pô. Não tava bêbado, né? Mas tinha tomado um, eu fiquei, meu irmão, o bicho vai abrir. Aí ele foi e botou a enfermeira só pra dar um cortezinho nos bichos, tudinho. Aí deu um corte nos pelos, encravados, tudinho que tinha, e fez um curativo. Aí no outro dia, instrução. Aí com um Comanf. Esse que eu falei que estourou o tímpano do aluno. Bicho era doido demais, pô. pô Sando, canguru. Aí botou todo mundo pra canguru. Aí quando pagava o canguru, tem que trocar a perna. Vai com a perna e para um canguru, zero. Aí vira, troca Sim. de perna. Aí eu só pular com a mesma perna. Aí ele veio pra perto de mim. Para um canguru zero. Aí eu, com a mesma perna. Ele, guerreiro, com a outra perna, eu disse, não consigo. estão perto para tá ir embora. Eu disse, vou embora. Levantei e saí. Eu sabia que eu, ele não podia me mandar embora do curso. Ele fica ali que eu vou falar com você. Fiquei lá e ele chegou. Por que, que você não pode? Eu disse, levantei e mostrei o curativo. Disse, gente, meu joelho está aberto. Eu estou aqui porque eu não posso perder horas aula do curso, senão eu sou desligado. Se eu falei que eu não aguento, é porque eu não aguento. Se eu tivesse bem, eu fazia, não sei o quê. Aí ele foi falou: não, tá tranquilo, vai. Mas eu fiz essa missão todo dia com o joelho fodido velho. E aí tem que fazer, pô. E tu não podia ser derrigado que você tava com, com medicamento. Tava é. passando tratamento lá não é. podia te dirigar, né? É. Não, mas o, ele não pode. Eu não posso pedir para ir embora. No curso de cabo, não é igual o curso de, de aluno de, de operações é de operacional, isso não. É um curso. De carreira, entendeu? Aí não existe isso do caso, eu quero ir embora, vai não, pô. Teve cara que pediu baixa, pô, e demora não sei quantos meses, pô, pra ir embora. Mesmo de baixa, não, não é. pode ir? você no curso de cabo, cara, eu quero ir embora. Quer ir embora mesmo? Quero. Então vamos fazer documentação aqui da Como sua baixa. três meses você vai. Três meses eu tava esperando. Melhor esperar se formar. <laughs> é. Quanto tempo que é o curso? É. A gente chegou em. Acho que é maio. É abril ou maio, até dezembro. Aí o de sargento é que é o ano todo. O curso de sargento é. Acho que é final de janeiro, os caras chegam até dezembro. Os, os, os cabos que vão a sargento chegam antes. Pra, pro curso lá o deles cabo começa maio e vai estar falando do ano. É, aí os cabos, eles já se formam um sargento no meio do ano entendeu? Os cabos entram, chegam antes, aí no meio do ano se forma sargento. Aí é, é a habilitação deles, que é o do meio do ano para dezembro, para eles poderem ser considerados sargento mesmo, que é habilitado, entendeu? Sim. Tem o um curso e tem a habilitação. Isso aí, irmão. Come aí? Fala aí, mano. Volta. O Edson Nascimento mandou aqui. Copi Ramos iria aloprar hoje no podcast. Abraço, Glauber e ao é sargento. E ao sargento. Na próxima, coloca o Dionísio fazendo ombro-arma até esquecer o caminho de casa. Ombro-arma. <laughs> já tem esse vídeo, já? Esse eu não vi, não. Não, tem não. Tenho. Aí. Uma ideia, hein? Já fica a ideia. Fala, Ocle... mano. O... Oclesiano Silva. Mano, suas histórias são as melhores. Tô curtindo demais o podcast. Manda um salve aí. Sou de Limoeiro, Pernambuco. Como é o nome do cara? Ocleiano Silva. Ocleciano Isso. Clesiano de Limoeiro, Pernambuco. Tamo junto. É isso aí. Zerou aqui o superchat, irmão. Muito bom. E a galera tá curtindo bastante, cara. Tem quase mil, mil votos aqui. O chat tá bem ativo. A galera curte muito o trabalho do... do ah, eu lembrei, ali, lembrei da história. Que o cara falou assim de... Gostou de história. Eu lembrei de um amigo meu, Marcelo. A galera gosta da história desse Marcelo. Meu, meu... Ali é mentiroso. O bicho é profissional em mentir. É. Aquele ali... Eu bato palmo para ele, que ele é, ele é foda. A gente uma vez estava Tava conversando, aí ele. Ele é do Poder Judiciário. Aí tem a carteirinha. Só que quando ele chegou no Poder Judiciário, é, o juiz lá da cidade, lá do interior, era novato. Aí ele foi e disse: Ó, oh, doutor, dá pra gente fazer nossa carteira nesse estilo aqui. Aí, igual da Polícia Civil, pô. Ele fez aquela de terno, passando a faixa. É, verde e amarela aí só que embaixo no lugar de ter polícia civil tinha poder judiciário fez do mesmo jeito a carteira dele ele andava todo canto, toda festa entrava carteirada policial civil ele dava como fosse policial civil aí ele ganhava cortesia pô, de algumas festas aí teve uma festa lá que era uma hoje nem existe mais era a Nix, uma casa de show que tinha lá que hoje se eu não me engano é o Chaplin era Nix o nome da casa de show aí Marcelo tava lá no tempo, o EcoSport era um carrão da porra, ele escorado aqui no EcoSport, lá conversando com os caras, e ele com cinco cortesias no bolso. Aí chegou, chegou duas boizinhas, turista, né, da praia? Chegou de praia, aí ficou olhando, porque é na, na orla da praia, sabe, essa casa de show? Aí as mulheres ficou olhando isso durante o dia, assim, aí olhou, aí. Aí ele já chegou junto, boa tarde, tudo bem? tudo bem, isso aqui é o que? Não, é a casa de show. Eu sou um dos proprietários. Diga aí, Sou um dos proprietários. Nós co contratamos aqui um DJ dos Estados Unidos. tá vindo, não sei que. Né? Ah, que legal. Isso é, aqui é, é muito bacana. Vocês gostariam de conhecer a casa? A né? assim, queria sim. Você só Só tem uma cortesia para cada um de vocês. Aí a menina já pensou, caralho, o bicho é, é foda mesmo. Só que o Marcelo era um lascado, pô. Ele não tinha nada, pô. Aí ele conseguiu comprar um cocinha daqueles, um Indy, dos sei, antigão, sei. aquele cocinha branco, um Indy. Aí ele comprou um cocinha daquele aí, andava o cocinho todo quebrado, lascado. Chegou na festa, não esperava que as meninas iam aparecer, ó. Aí as meninas chegaram. Quando viu ele, oi Marcelo, sei o que. Ficaram junto de Marcelo. Aí pensando que Marcelo tinha dinheiro. Marcelo, e agora, velho? Aí as meninas chamaram pra sair. Quando foi saindo, aí ele lembrou: caramba, as meninas me viram escorado no sport e agora? Aí ele foi, saiu, foi, saiu, pegou o celular, olhou assim, não viu o carro e pegou o celular. Tais aonde? Porra, tu nem avisa, pô. tô precisando do carro, tu sai do meu carro sem falar nada. Beleza, vou dar um jeito aqui, ele disse, o Meu primo saiu no meu carro. Mas pera aí. ele foi lá no DJ, na mesa do DJ. Meu irmão, tu toca demais. Parabéns, sei o que o DJ só fazia assim para ele. Tá de parabéns, porque que o DJ é assim. <laughs> aí. aí ele chegou para a rebozinha e disse: Vamos lá, que eu peguei o carro do DJ, vamos. Liga aí, velho. Se o bicho não é foda, velho. Ele é foda, velho. Igual a ele mano. não tem não, velho. Ele é imoral. Esse é o cabuloso. Ué? É, no padrão do cabuloso. Meu irmão, cara. Ele tem muito bom. Muito bom, muito bom. Chegou um superchat aí, né, mano? Sim, sim, chegou sim. Pode ler? Pode mandar pode, aqui? Pode, pode. Pode comendo aí. Asa Fox mandou aqui. Fala, Rodrigo, tudo certo? Esse bigodão assusta até a morte. Muito foda. Conhece algum ex-fuzileiro que entrou para a área de segurança privada na área marítima como segurança armada, etc? Se sim, fala mais. Conheço não. Eu conheço de cara que saiu para tudo, polícia do Brasil todo, é agente penitenciário, polícia civil, tudo, mas Nessa área aí marítima, eu não conheço, não. E o bigodão, o bigodão, o cara, todo mundo pergunta, é porque realmente os sargento que tem o bigodão, pô, os caras diziam que eram os caras mais rasteirão, os sargento mais que tinha assim. uma moral, os caras diziam, né? Aí lá em Natal, pô, teve um cenário de um sargento de um bigodão. Aí tava numa missão lá na base aérea de Natal, um acampamento lá. Aí o, o comandante dessa missão era... Arteiríssimo, pô. O cara brabo mesmo. Aí chegou disse: eu quero toda a tropa camuflada. Aí o Cabo Tenori, hoje é policial civil, o Cabo Tenóri chegou. O sargento mandou todo mundo se camuflar, um ajudando o outro, um camuflando o outro. Aí esse Tenório chegou e fez. O sargento fez, Tenório me camufla aqui. Aí o tenório pegou, era gaiado, sua porra, foi esse tenório. Pegou a camuflagem e fingia que passava no sargento. Aí pegava o bigode dele e desenhava aqui, ó. Hum, começou a puxar o bigode dele aqui, preto. Aí pegava, fingia que passava aqui a camuflagem. tufa o bigodão aqui, ó. Aí meu irmão ficou aquele... A camuflagem, o sargento não via, pô. Aí ficou aquele bigode dele aqui assim, ó. Descendo aqui, pô. Aí, quando o sargento foi apresentar a tropa, pô. Todo olha, mundo rindo. rindo, todo mundo rindo. Aí, capitão, ó. A, prota, a tropa tá pronta, é o capitão. O senhor tá de sacanagem, né, Medeiros? Leva todo mundo pra água, aí todo mundo pra água. E ele sem saber o que foi, pô. Depois, quando ele descobriu, meu irmão, ele. Tem hora, o senhor tá me devendo, tô... Foi uma guerra da porra, nesse dia. Viu? Essa porra aí, né? O, o... É muito o sargento, sargento, o sargento aperta o soldado e o cabo, mas tem tá uma mijada do capitão, né? É. é o que a galera tá pedindo. Pra meter um. Aí um... é, a galera tá dizendo quando é que o sargento vai se lascar, não sei o quê. É, verdade. Mas é que o, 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 o sub no, não tem nada não do, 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 do submarino? É, até agora a gente ainda não montou nada é, assim, não. Ele não, não te deu nenhum aperto ainda não. É, ainda não, a gente ainda não montou nada assim não. Teve só um que era tipo os caras dizendo, ele tá levando um aperto da tenente. Aí era uma mulher, né? Aí eu falo... O senhor não sabe como eu me sinto ser comandado por uma mulher. Aí Nenel né, né, fala: o senhor deveria se sentir em casa. Aí ele vai preso. Pronto, essas as, as piadinhas assim curtas. Sim. Só teve essa que eu fui. Os caras dizem que eu tava levando um aperto da atendente. Pronto, só isso. É, porque de tanto tu apertar, vai ser bom. O um dia que tu tomar uma do. É, é mesmo. Mas aí, como é que é a cadeia do, do sargento? O Sargento é no alojamento, pô. É, pois é. é. Pô. <laughs> Cabe soldado é que fica no. O Sargento então, é no alojamento. E o oficial é em casa. É. Né? É fã, né? Tem uma resenha dessa, né? Mas parece que tem uma do oficial que ele fica no. No. Cassino lá, né? Sei lá. Eu esqueci o nome do, do local lá que os oficiais ficam. É. Eu lembro que teve um tenente uma vez que ficou lá. É, essa eu não sei. Eu, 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 o que eu sei é de em casa, né? Mas deve ter um, uma, uma pena específica, né? É, deve ter. Não se não for sei. mais grave, né? Fala, mano. Irmão, Fabiano passa, ele mandou aqui. Tem a história do fuzil. Você recorda essa daí? Aqui é a galera vai mandando aqui aleatório e não tem como a gente saber. É. Deve pediram ser aqui outro. também para falar do pato. Pede para falar do pato, Lucas. O pato? pato? Teve não. Teve... O que tem assim, tipo, de fuzil, eu acho que a galera mais fala. Detalhe, mano. Eu acho que a galera fala que é tipo o um vídeo, o cara que perdeu o fuzil, não sei o quê. Ou então alguma coisa que aconteceu. que teve É um cenário, mas não é nada assim de engraçado. Foi coisa que aconteceu mesmo. Um guerreiro da minha turma pegou. O sargento sempre quer pegar alguém para crucificar, pô. Aí tem um cara lá, eu ri demais no dia, pô. Porque o sargento bota rapido em todo mundo, pô. Tinha um sargento lá. Aí botou. O boy era feio demais, pô. Tem, igual aquele vídeo que eu fiz do feio, tu viu? Aquele do feio? Não. Viu, não? cara feio, o um, um que grava com a gente, o um menino da mídia. É feio demais, o miserável. Ele é feio de verdade. Viu? Aí, eu passo assim por ele, eu disse: anota esse guerreiro aqui, que ele tá muito feio. Mas que é isso, sargento, eu tô no padrão. Eu disse: padrão é o padre Marcelo Rossi, 210 dez de padre. A galera deu mau valor. Nessa... A galera deu mau valor essa resenha aí. Aí, aí tinha esse bicho, é, Padrão Padre Marcelo Rosso. Aí os caras tinham tinha esse bicho do meu pelotão. Ele era feio de verdade. Borba, o nome dele. Não sei nem se tá na, no fuzileiro ainda. O sargento chamou ele de. Quando falou a primeira vez, eu não aguentei não. O senhor é muito feio, guerreiro. O senhor tá parecendo o maquinista do trem fantasma. Puta, eu não aguentei não, velho. Eu não aguentei não, eu ri demais. Aí toda vez que o sargento dizia, ô maquinista, eu já lembrava, eu começava a rir. Pô. Aí teve uma vez que a gente foi limpar o fuzil. Aí todo mundo limpava o fuzil e ia entregar no paiol para ver se tava bom. Aí sempre o sargento manda voltar: tá sujo, guerreiro, volta. Beleza. Aí todo mundo limpando o fuzil, entregava e tá sujo, volta. Aí começou. Aí uns entregava e começou a receber alguns. Começou a receber. E o do Borba, tá sujo, volta. Tá sujo, tá sujo. Aí terminou, mesmo que todo mundo entregou o fuzil e Borba ficou lá com o fuzil limpando. Aí a gente seguiu para as instruções e Borba ficou limpando o fuzil. Aí foi pro almoço e Borba não pôde ir, pô. ficou limpando o fuzil. A gente, caralho, aí já, alguns trouxeram algumas coisas no bolso para dar a ele pra ele uhum. comer, pô. Caralho, viado, você... O que é que tu tá fazendo nesse fuzil? Ele, meu irmão, tá limpo aqui aí, tentava mostrar a gente. Tá limpo, mas o sargento tá dizendo que tá sujo, pô. Aí tu atava todinho, pô. A gente na instrução, tá todinho. E voltava aí. E... Volta, guerreiro, tá sujo. Só pra fuder o cara mesmo, pô. Aí janta. Não foi pra janta, ficou limpando o fuzil. Só foi entregar o fuzil. De 11 horas da noite, meia-noite, a hora que a gente foi dormir, eu saio, ah, agora sim tá limpo. Diga aí, só de sacanagem. ficou quantas horas nessa o aí? O dia Doze todo, horas? pô. Foi umas 12 horas por aí. O e dia, o fiz? dia todo, velho. Mais de 12 horas, que era meia-noite, a gente começou 8 horas da manhã por aí. Se fosse tu, o que, que tu faria? Eu não tenho o que fazer, não, pô. Tem que ficar lá. O Sargento faz já pra sacanear o cara mesmo. Tem essas sacanagens. Custo de formação tem, pô. Tem que é. ter essas sacanagens que é só pra. Sacanear mesmo, cara. Tipo teve no meu também outro, que é. Foi, a gente ficou conhecido como a Semana Tartaruga. Meu amigo, essa semana a gente se lascou de verdade, viu? Porque pegou os dois recrutas brigando, aí um dos recrutas foi dizer ao sargento: Meu amigo, nunca pode fazer isso, aí. Vou fazer, o sargento só quer, só quer um pé, pô. Foi dizer ao sargento: sargento forma todo mundo. Formação de equipagem. Aí a gente, sem entender nada, hein? botou camuflado completo, cinto, suspensório, cantil, porta-carregador, fuzil, colete, capacete, mochila. Mandou encher a mochila. Não tem material? Bota japona, bota roupão, bota toalha. enche a mochila pesada. Enche a mochila, não sei o quê. Formou todo mundo. A partir de hoje, esse é o uniforme dos senhores. Aí é tu, instrução. Gente correndo com isso completão, uma instrução longe que só, porra, correndo com isso tudo aí, voltava, almoço, quando foi pro almoço que foi tirar o capacete, o sargento, Não. guerreiro, só a jugular, abre só a jugular, aí, cara, ele só abria a jugular aqui para comer, pô, aí tu fechava de novo, volta, natação, pra desequipar pra natação, desequipa, tem que tá tudo igual, pô, cara, ele era foda, velho, natação, a para pra ficar só de sunga. Uhum. Tirar tudão. Depois... Ficar todo mundo igual, alinhadinho. Depois vestir tudo, e volta. Isso o dia todo, aí pronto. Plantão de alojamento. Fuzil, capacete, colete, mochila. Tudo de novo. Plantão de banheiro. Fuzil, colete, tudo do jeito que era todo mundo assim direto, pô. Caralho, velho. Aí, alvorada. Já assim, pronto. Fuzil, capacete, colete, tudo. Porque o fuzil não é... Não é o fuzil mesmo, era aquele pau de fogo que tem antiga aí a gente já dormia Caraca. com ele, pô. Tinha que dormir com ele. Aí, caralho. Aí foi segundo dia, desse jeito. Instrução, almoço tal. Terceiro dia, um, aí, meu amigo. Onde chegou no quarto dia, o pelotão não aguentava, não conseguia nem levantar o pé do chão mais, pô. Morto, todo mundo morto. E o sargento só ia, a gente pagando. nisso não era só ocorrendo, não. Era pagando flexão, polichinelo, tudo não mesmo, pô. Aí, caramba, aí os outros pelotão tudo vendo, só a gente nisso, pô, só o nosso pelotão nisso, pô. Sim. As outras companhias tudo olhando, dizendo, caralho, esses bichos tão fodidos, né? Tão lascados, pô. Aí na sexta-feira o sargento viu que era isso, foi na segunda-feira que começou. Na sexta, o sargento viu que ninguém ia aguentar mais, não, pô. Mas ninguém pediu pra ir embora. Sim. Mas o sargento viu que não dava mais, não, todo mundo tava morrendo e. Aí foi e tirou. Isso, olha. Se fizer alguma merda, vai voltar pra tartaruga. Meu amigo, o pelotão ficou um brinco. Ninguém nem falava em formatura mais, pô. Com um medo, velho. Mas e, e, e o pelotão sabia o motivo? Que depois é a, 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 soube, a depois, Só depois né? Aí soube, aí der, deram um pau no bode, pô. Deram uma moto no Tem que ter. Pô. Cobrado, né? É. Tem que ter. Pô, Os caras pegaram, fizeram, sabe o quê? O maluco, o maluco brigou com o outro, foi. tomou um pau, aí foi reclamar com o sargento. Pô. Aí todo mundo se fudeu. Todos aí ele tomou um pau do, do pelotão. Mas de só louco. que o do pelotão foi pior, pô, Porque os caras fizeram, sabe o quê? Os caras do segundo pelotão também ficaram puto. Aí o que acontece? Lá é assim, é primeiro pelotão, aí no meio é o banheiro e segundo pelotão. Os dois pelotões têm acesso ao mesmo banheiro. Sim. O que é que os caras fizeram? Os caras do segundo pelotão veio, se juntou com o do primeiro, puxaram ele por dentro do banheiro, jogaram lá do segundo, não... porque a, o quarto do Sargento é do lado do, do primeiro árvore. pelotão. Levaram ele lá pro segundo. Deram um pau tão grande do boy, meu amigo. Você quer que você vá falar pro sargento agora? Foi uma porra que ele foi falar. Aí os caras pedem também essas cenas de manta, porque sempre tem nos cursos de formação a manta, né? É. Que é os caras cobre o cara e dá um pau no cara. como é que faz essa cena. Tem que fazer. Eu Na tô... série eu acho que dá. É um cara que. que dedurou alguém, os caras jogar a manta e sim. Todo mundo. Ninguém sabe quem bateu nele. É. Acontece demais. Bota aí, aí passa aquela cena assim, antigo. O... o Alex e Ricardo mandou aqui, pô, é. sargento, eu era do segundo pelotão, o vermelhão, apanhava demais. Aí, pior aí. tropa do curso, uma vez o risoto se mexia sozinho. É, pô, era foda, pô. Esse sargento Jackson rampou, ele era, ele era inventou demais, pô. Ele chegou, fez. O cara chegou aí no rancho, era, olha, tudo o recruta é medroso demais, a gente tem medo de tudo. Por isso que eu fico, eu acho estranho, pô. Quando os caras da aeronáutica fala que falava com o sargento... O da gente, no tempo da gente, tinha isso. Não, pô, a gente não, nem falava, pô. A gente <laughs> tinha medo de falar, pô, com o sargento. <laughs> aí o sargento Jason Ramos chegou e... Todo mundo pegava um copinho de café daquele com doce. Melava um doce no copo. Aí um boy botou e Bota mais um pouquinho para mim, aí... Pum. Aí o sargento Jason Ramos passou, viu Aí disse... Porque o seu tem mais que os outros... Não, sargento, é porque eu gosto de doce. Ah, é. Você gosta de doce, né? A caneca desse tamanho assim, ó. Dê sua caneca aí. Tô pela boca, mano. Pronto. O senhor só sai quando comer esse doce todo. Meu amigo, aquele doce. Um pouquinho é gostoso. É aí <laughs> um meu deu café, né? Uma caneca de doce. Meu amigo, o cara fica agoniado, pô. Aí com essa resenha de doce, aconteceu outra também. Todo mundo era viciado nesse doce, mas de pouquinho, né? Viciado nesse doce. Aí, como a gente comia pouco, e sempre alguém queria comer mais doce. Uma vez, o cara jogou a lata de doce no lixo. Lá vai os caras raspar a lata de doce no lixo, para Pra comer. De longe, o sargento viu. Pô. Quando o sargento viu, aí... Só ficou aguardando. Quando voltou, aí... Só olhou assim pra gente, aí... Se eles querem comer do lixo, querem comer doce, né? Beleza. Chegou... A lata de do... Aquelas lata de doce desse tamanho. Uhum. Meu amigo jogou no meio do pelotão. Não quero saber, eu quero que os senhores comam essa lata de doce hoje. Não tem como não, pô. Era é, 68 é, caras, mas não como é não, pô. É 30 muito. 50 quilos a, de doce. Abusa de máquina ali, pô. É foda, pô. Aí tem uma cena que os caras pedem também direto que é a coisa que acontece, o sargento fala que é espírito de corpo. Pega uma maçã e faz. Guerreiro, eu vou dar uma, a primeira mordida e quero que todo pelotão morda. Aí o cara uma maçã, pô, uma maçã para todo mundo morder. Aí tem hora que chega num gordinho, gordinho, ficou uma maçã todinha, com caroço, com talo, com tudo. A gente acabou a maçã. Os senhores não têm espírito de corpo, têm espírito de porco. Aí, bora, aí bota todo mundo para pagar e começa. É só essa babacadas, pô. Aí os caras disseram que teve um cenário que botou para chupar uma manga aí o cara vai fazer um vídeo desse, pô. Todos os recrutas chupando a mesma manga vai ficar, né? Fica feio, não um os desse é. assim. Ficar não fica legal. É. É porque aquilo, né? Tu vai atingir para quem é da boa ali quem é o, o militar, quem já participou vai entender. É. E não vai surpreender. É. Mas quando abre muito, né? Pode acabar tendo mais dor de cabeça. Coisa né? é. Agora, tu falou no início que do teatro, né? Não, primeiro tem que entender, é um teatro. É. Depois, que entende, fica mais fácil. É foda, porque o, o recrutamento o cara não sabe. O cara não sabe de nada. O cara cumpre tudo. Tudo que é ensinado lá, o cara cumpre. E aí quer fazer certinho. É, aí quando o cara vira soldado, pronto, eu mesmo. No recrutamento o cara aprende que saiu do serviço, tem que ir lá dar o pronto. Segundo quarto de serviço, saindo da hora, senhor sargento. Vai lá, guerreiro. Cheguei no grupamento, fui fazer isso, sargento. Vai embora, soldado. O cara soldado, pô, não faz mais isso, não, pô. Aí a gente, quando sai do recrutamento, sai massificado aquele negócio, quer fazer é tudo igual recruta, mas não faz mais, não, pô. Aí vai vendo que é um teatro, pô. Vai vendo que tudo é. Caramba, velho. É só o cara. Se o cara souber fazer as coisas, vive bem demais, pô. Se o cara souber fazer igual esse cabo que eu falei. Que ele faz tipo enganar ali, fazer o mínimo. É o mínimo, pô, que o cara tem que fazer. Ali na frente, pronto, o cara vive bem, pô. O cara vive bem no quartel. Agora tem cara que não quer fazer nem o mínimo, pô. Aí é foda. Essa, essa do cabo aí foi boa, né? É, foi boa. Todo mundo foi correndo, não. Chega, chega, chega. É aí teve o. Eu ia dizer do ápice. Eu tava falando naquela hora do ápice. Aí... Toda noite tem a revista do Recolher, que é. Vai passar as orientações noturnas, né? O cara chega e diz: ah, o, o dia foi tranquilo, mas à noite vamos ficar mais atentos. É, atenção redobrada, todo gato é pardo, É a mesma conversa, toda noite. Aí tem cara que gosta de fazer o teatrozinho: dizer, se alguém invadir o quartel, o que é que o senhor faz? Tem cara que gosta de fazer isso. Aí pegou o ápice, Pegou o Abson para fazer esse teatro, capitão. Aí fez, ah, Abson, avança aí. O senhor vai mostrar aqui o que o senhor faria caso o quartel tivesse sendo invadido. Aí Abson, não, eu vou reportar a sala do estado, vou falar para o sargento que, não, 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 esquece isso. Esquece isso, o guerreiro já tá vindo em sua direção. Você na guarita e o cara está vindo na sua direção. Ele disse, ah, eu vou falar para você. Não, não fala para o sargento, não. O cara já tá vindo, pô. Não dá tempo. Não. É aí, eu vou dar um tiro de advertência. Aí sim, aí beleza. Aí ele continuar vindo em sua direção. O que é que você faz? Aí eu vou dar um tiro nas proximidades dele, para ele ver que o negócio é sério. E beleza. E ele continuar vindo em sua direção. O que é que você faz? Ele disse, eu vou ter que dar um tiro nos membros inferiores dele, para neutralizar. Né? Ele disse, beleza. Se ele continuar vindo em sua direção, o que é que você faz? Se eu solto o fuzil e sai correndo, porque aí não é gente, não. Acabou um tiro de fuzil nas pernas e vinha atrás de mim não é né? daqui, não. Aí, amiga, a galera começou Começa a rir. A rir. Pô, o capitão ficou todo sem jeito. Aí, aí era foda demais, esse ápice era foda, véio. Mas por que não podia falar que ia matar o cara? Neutralizar? Não, porque o que a gente aprende é, menos inferiores, pronto, só podia matar, tipo se o cara estiver atirando no cara. Sim. É foda, velho. É, meu irmão. Resenha, né? Mano. E aí, mano, como é que tamo aí? Perguntaram aqui, o Antônio Danilo mandou aqui, conta a história do Xarel. É o, Danilo, é, o Danilo, é essa história aí é uma. Era, era uma piada de Zelezinho que tem, antiga, que eu contava no tempo, mas. Era uma resenhazinha. Não tem muita graça, não. Mas a galera gostava demais desse tempo que eu contava as piadas do Zelezinho. Que é Zelezinho da Paraíba lá e. No Rio de Janeiro muita gente não conhecia. Mas era, era um. local lá. É. Esse Antônio Danilo é o que eu disse que me levou pro hospital e que. Do, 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 do joelho? É, do joelho, que ele falou, é melhor ir a UPA, tal. Foi ele, pô. Antônio Danilo, lá do Belém. Hoje é policial militar lá em Belém. Muita gente vai para polícia, né? É, pô. Muita gente, porque, como eu falei, a galera quer voltar para sua terra, pô. Tipo, não é todo mundo que quer ficar servindo no Rio de Janeiro. Tem gente que se acostuma e tá, tá tranquilo no Rio, mas muitos querem voltar. Pô. E, e é difícil voltar, é, né? É. E é também não tem, os caras acabam querendo ter mais situação de rua, né? É. O tem cara que... que tem mais, né? O PM tem mais. Tem cara que entra pro quartel achando que é uma coisa e quando termina vendo que é outro. Principalmente se o cara for pra é, quartel administrativo. Tipo aqui, Brasília. Brasília, o quartel aqui não é operacional. O quartel do fuzileiro aqui é administrativo. Então os caras só pegam muita formatura, cerimônia de não sei o quê, do, do presidente e tal, essas coisas assim. Aí pega muita formatura o pessoal do Brasília aqui. Aí o cara acaba querendo. Sair, é, o né? cara, já o cara que serve em Manaus. Aí já é mais operacional. Lá tem o curso de Operações Ribeirinhas. Belém tem o curso de Operações Ribeirinhas. Aí... Ladário, que é no Mato Grosso do Sul, tem o curso de Pantanal, entendeu? No Rio de Janeiro tem operações especiais. Natal não é uma administrativa. Também. Só que parece que recente agora o pessoal conseguiu fazer o estágio de Catinga. No meu tempo, a gente tentou, mas o Almirante não autorizou. Aí eu acho que eu vi alguns, alguns caras lá com o brevet de Catinga, eu acho que recentemente agora conseguiram. Sim. É. Mas é isso né, a tropa tá preparada é. e cumprindo a missão, não tem a missão, quando tiver vai né. É, é o que o sargento falava, é, na guerra causamos a morte e a destruição, na paz pagamos embuste. Eu disse que o fuzileiro é o mais embusteiro que tem, os caras é embusteiro demais. É o fuzileiro e o, e o cara da brigada também né. É, os paraquedistas né. que os caras também são, é. são, são no embuste né. É, é. Na resenha. Fuzileiro, o embuste é porque fica tirando onda por causa do boot marrom, né? Os outros é tudo preto, aí é o pé preto, não sei o que, é. fica tirando onda com os caras. Será que muda? O quê? chegar o, o pé preto, o boot preto? Muda. Será que o exército muda isso? A, o exército, a, a você lá também? Não muda porque. Muita gente não sabe o significado do boot marrom. Todo mundo vê boot marrom e já pensa logo que é paraquedista. Mas não, pô. o bulto marrom é quando a tropa que atua em, em mais de um ambiente, atua em dois ambientes. O paraquedista atua na terra e no ar. O fuzileiro atua na terra e no mar. Entendeu? Aí tem gente que diz que ainda o fuzileiro atua na terra, no mar e no ar. É por isso que é o marrom. Sim. Aí as outras tropas é tipo. O, o exército, é só terra. Só terra. Entendeu? Aí Sabia quando. Louco. É, então, mas aí a minha pergunta era nisso. Será que muda o boot preto, bota tudo padronizado? Porque assim, esse, hoje é pelo boot, você tá dizendo. Diferencia. É, mas tem cara, tem, tem cara que, pelo que eu vi, tem cara que tem o curso de paraquedista, mas ele serve num quartel de normal, ele tem que usar tem que o boot preto. preto. É, é igual o, o Comanf, pô. No quartel de Comanf, eles usam o gorro preto, mas no quartel normal ele não pode usar o preto. Usa o normal. Eles botam só o preto quando vai acampamento, essas coisas, missão. Mas ah. o, o fachamento deles preto? Não, normal. Sim. Igual isso aqui, só tem a caveira. Sim, a caveira aqui. Tem uns que nem usam os outros brevês, porque o, o Comanf já faz todos os cursos. Durante o curso ele faz o estágio de tudo. Tá tudo dentro. Tá é, a tá tudo dentro. Tem o paraquedista, montanha, Sim. guerra na selva, catinga, porra toda. Tô... É por isso que o cara não usa. Sim. Mano, volta. Joga pra mim aqui pro Rodrigão comer aí. Rodrigão não, sargento. É. O senhor, senhor é da minha turma? O senhor é da minha turma, guerreiro. Tá me chamando de Rodrigo. <laughs> é, mano, volta. Seguinte, rapaziada. Tamo aí, ó. Vibrando, feliz, cara. Pô, dia muito bom. Podcast aqui, pô, a resenha. Um dia agradável demais, cara, com, com o Rodrigo aqui. O Rodrigo Tardia Preto, o cara já explicou até tudo. Que que é tarde preta? tudão, né, irmão? É, falei tudo aí. Então, meu irmão, o podcast é sensacional. Quero te convidar para você acompanhar o podcast em todas as redes sociais. Fala lá o podcast é... Insta, TikTok, Facebook, Kawaii. mas que O nosso Telegram tá aqui, ó, ó, aqui, aqui, isso, aqui, ó, aqui, isso, ó. Ai, meu Deus. Aqui, pô, é isso. Tá aí o link do Telegram. Estão botando conteúdo exclusivo lá, né? Resenha, os bastidores do podcast. É, aquela é, antecipação de agenda também, né? Então... Fe... Fechou uma agenda boa, uma agenda, pô... Pulando de tal, cara, porra, nunca veio. Primeira, primeira vez de um humorista, comediante, não é, né? É, ah, sei lá. É, dizem assim, dizem que é. Né? Se a gente ria, porque é, entendeu? <laughs> Faltou a gente anunciar lá, né? Anunciamos o Rodrigão lá no. no... Anunciamos no Telegram? O ele foi o primeiro que a gente anunciou nesse formato aí de dar com lá no Ah, muito bom, muito ah, bom. É. Então, é isso aí. Faça parte do nosso grupo do Telegram. O time fala Globo Podcast, a família fala Globo Podcast. Então você é o nosso convidado lá. Mano, volta. É... vai comer mais, mano? Não, tá tranquilo. Pode tá. ser que eu coma depois. Então tá. eu Beleza, não. fica à vontade aqui, mano. Pode levar o meu aqui. Se tu, se tu quer ir no banheiro, cara? Não, tá boa. tranquilo, né? É... Tamo, tamo ok? Posso tocar aqui com ele? Pode, pode sim. Então demorou. É... Como, como é que tá a transmissão aí, mano? Tá, tão... cara, Quanto tempo de transmissão? Tem, tem 3 horas? 3h46. Tem 2.500 pessoas. Vamos bater 5 mil likes daqui tá a 10 minutos. Galera, fortalece no like aí. 5 mil likes, 2.500 pessoas, depois e. de 3 horas e 45. E aí, a galera tá vibrando junto com a gente aqui, viu? Pois é, irmão. Não dá é. nem pra ir descansar, vamos ter que continuar aqui, Bora. meu irmão. O voo é de 8 horas da manhã, pô. Porra, né? é. porra meu aí, irmão. Né? Como é que tu dirige a transmissão? Se eu desligar aqui vai ser um. Ah. <laughs> Não, meu irmão, a resposta tá contigo. Tem que cont... contar, contar tua vida aí, as histórias, meu irmão. Ou... Eu tava vendo aqui é. que eu anotei do. O Dias que eu falei, uhum. meu irmão, no curso de cabo, a gente começou com um negócio de... É, a primeira missão foi uma marcha. A gente foi para marcha. Dias era o único da, da galera que foi de Natal assim, que ele já levou logo a esposa. Então ele alugou uma casa, com, botou o básico que tem numa casa, né? Fogão, geladeira, tudão. E botou uma máquina de lavar. Mas o miserável não lavava a farda mesmo. A primeira marcha que a gente foi, chegou todo mundo suado, todo mundo podre. Quer que Dias faz? Esse uniforme é de ralo. Uh, dentro do armário. Eu disse, eu disse: não, tu, não vai, tu vai levar esse camuflado pra lavar. Ele disse, vou, não, pô. Botou lá embaixo. Beleza. Segunda missão. Foi com o mesmo camuflado, Dias. Voltou, levou para lavar? Não. Dentro do armário. Eu disse, não, é guerra. Bicho não vai fazer isso, não. Meu irmão, teve uma missão que ele foi que não tinha ninguém que aguentasse ficar perto dele, pô. Camuflado azedo, a azedo, podre, podre mesmo, mas ele tava nem aí, pô. Ele tava nem aí. Ele, pô, do céu, é de rala, pô. Tô nem aí, não. Eu, caralho, meu irmão, leva essa porra pra lá, o com máquina de lavar e não é, levava, velho. E porque não é só ele, né, meu irmão, que tá sentindo é, aquela ameaça. É, pô, pô. velho. Aí a gente tinha uma loucura lá da. Do... Porque lá em Natal a gente faz uma instrução de Caatinga, Tem a instrução de Catinga, que é lá, no Laje, lá em Lages do Cabugi, na cidade lá interior. Aí tem um vulcão que está inativo. Aí tem a subida desse pico do Cabugi, que é um vulcão lá inativo. Aí a galera teve um ano lá que subiu. Aí teve uns caras que trouxeram umas pedras de lá, do vulcão. Uhum. Aí... Aí teve um doido da, da nossa turma, Adielson, o nome dele. Aí ele foi embora de, da Marinha. Aí quis deixar essa pedra para gente, que eu e Dias era amigo dele. Aí como não dava para deixar para os dois, né? Aí disse não, a gente um, a loucura o negócio de abestalhado mesmo. Porra. Um dia eu passo um dia com a pedra e tu passa outro dia com a pedra. Aí a gente vamos fazer uma cerimônia para passagem de pedra. Pô, <laughs> aí pegava mesmo. A frente do armário, um da frente do armário do outro, aí começou. Passar a pedra, aí dava uma tapa na cara, pô. Aí comecei. Puf, a tapa na cara deles. Beleza, amanhã sou eu. eu aí ficava esperando, né? No outro dia, puf, aí meu irmão foi só aumentando, as tapas na cara. E a gente nem o negócio de abestelhado do caralho, velho. A gente ficava todo dia, pô. Passava essa pedra, pô. E até hoje eu acho que tem essa pedra lá guardada. Tá com quem, com o dia? Tá comigo. Tá contigo? Tá. Ah. Tem essa pedra guardada lá. Manilé. Era loucura mesmo. O cara não tem o que fazer, inventa, né? E o Dias tem contato com ele ainda? Tem, né? tem. Demais, né? Acho que ele tá vendo aí. Sempre falo com ele, pô. Ele tá lá, tá no Rio, não consegue não, pô, voltar pra Natal. Foda. Falei ontem com o Pé Pato, liguei para Pé Pato, meu parceiro, tá lá triste, abalado. Eu disse, tu vai viver assim, pô, volta pra casa, pô. Sai disso, o cara vivendo um negócio que não tá fazendo bem, pô. É. A pior coisa do mundo, pô, é você trabalhar com o que não gosta, pô. Mas é a responsabilidade do cara, né, meu? É, o cara. Salário, família é. e tal. Aí, mas tá lá, pô, sofrendo, pô. O cara tá lá longe da família, longe de todo mundo, morando sozinho. Aí adianta de quê? Sim. Sai embora, pô. Tudo por é pra outra coisa hein? não, o cara quer estar tá se humilhando. Já tá... tem idade também, né? O cara já tá, porra, o cara já bancou. Quase 15 anos, né? É, tem 15 anos. Aí falta mais 15, o cara, pô, vou sair aqui na metade. Já, já tô na metade, tem, da... tem cara que sai. Meu irmão, teve. Um... Eu achei que era guerra, velho. Teve um sargento, segundo sargento, ainda primeiro, pediu baixa, pô. Pediu baixa. Não quero mais não. Aí os caras disseram até falta que ele Falta pouco, cara... pô. Os caras disseram até que ele tava ficando doido, pô. Ele disse que ia seguir os passos do Papa. Era, ele dava serviço com o crucifixo aqui, começou a. Do nada, pô, mudou, aí. Foi no tempo daquele negócio de Telex Free. Lembra que teve aquele Telex Free, aquele negócio aí que não teve? lembro. Pegou não esse não, tempo? já não? ouvi, mas não sei se ao certo, é o que é. Era um, um esquema aí que tinha de pirâmide, pô. Ah. aí Foi, pronto. Aí esse sargento investiu muito dinheiro, pô. Aí terminou que ele, eu acho que endoidou e terminou além de se lascar na Telex Free, pediu baixo. E aí leva, leva proporcional pra casa não, ou não leva nada? Sargento, quando pede baixo, não ganha nada, pô. Que isso, não ganha nada, nada. Foda, E aí? Deixa, deixa tudo pra você. Teve outro que falou pra mim que era primeiro sargento. Passou pra prova de oficial, faltando 15 dias pra se formar oficial. Desligaram ele porque disse que ele tava com o nome sujo no SPC e Serado. Ele pegou a também e foi embora. Aí tomaram cu Faltando poucos anos, pediu para ir embora, pô. Liga é. aí, velho. Sacanagem fizeram com ele. Sim. Mas também o cara, depois ele estudou, aí virou advogado e disse que pega todas as ações contra a marinha, ele lasca a marinha. Tinha que, é. é. que ter passado a tua para ele. Era, é, mas foi no tempo do. Eu não sabia, pô. <laughs> Tô olhando a tua cobertura aí, pô. Quer enviar a cobertura, não? Envia aí, é pô. mesmo, né? É Até mesmo. porque, pô, é outra pessoa, né? <laughs> tu faz muito de boné, né? É, pô, eu faço direto, que é dá diferente, né? Fica diferente. Ah, cara, é muito cara, mas olha aqui. <laughs> olha aqui. Ah! Oxi, ainda mano. Ainda tá, com a... tá bagunçado assim, joga pro lado assim, é. né? Não, você não sabe o que aconteceu. É. O cabelo esses dias, pô. A gente no Tiago veio com uma conversa, final do ano passado tava tendo jogos aí de... É, o pessoal fazendo arrecadação de cesta básica, esse negócio. Uns jogos beneficentes Sim. tava tendo. Aí os artistas estavam sempre fazendo. E todos que a gente ia, os caras pintavam o cabelo de branco. Teve uma, uma resenha do povo dizendo, nevou, né? Nevou, uhum. pintando cabelo de branco. Todo mundo inventou de pintar de branco. E o meu, para acabar de lascar, o meu eu tinha dado aquele... Progressiva, que minha mulher é cabeleireira, uhum. aí eu dei uma progressiva daquela, meu cabelo Pior já tava ideia. grande. Deu uma alisadinha. Quando... Né? Não, quando deu o branco, meu ficou só a bucha. Pô. Só a bucha mesmo, não prestava mais pra nada, puxava assim, torava, Aí pronto, lascou de véu. Eu raspei, aí tá crescendo agora. Aí, mas aí continuou com, com a tinta ainda, branca? Não, eu, <laughs> eu acho que eu pinto sim. acho <laughs> que é, porra, eu né? acho que eu pintei, véio, mas é. ainda ficou, né? Tá, ainda tá, tá um restinho branco tá aqui, branco. Né? tá igual a tua barba aí. É. É. Foi nesse evento aí também o meu, é, né? só que eu fiquei com pena de arrancar a barba, né? Que tá grandona, né? Ficou igual, né? É, pô. É. Mas o bigode tá pretinho, pô. É, o bigode tá... Mas a barba já tá, a minha já tá branca também, é, tá né? ficando já... Pô, mano, a minha eu arrancava assim, né? Com a pinça. E aí, de repente, quando eu fui ver, eu falei, não dá mais não, cara. Aqui é mais branco, aqui do lado, né? E agora já é, meu irmão. Caralho. Acho que eu sou da tua idade, tá com 36? Cinco. Cinco, eu tô com seis. Meu irmão, daqui mais um pouco vai estar tá tudo branco, pô. Ah. É. Vai tá é. tudo branco. Tá bom, pô. Mano, Val, tem outro cara, né? Outro cara. É. A gente acostuma com a cobertura, cara. Vai começar, começar tudo de novo é. agora. Então... Conta tudo de novo, quem é você <laughs> mesmo, cara? <laughs> Muito bom, Fala, A galera mano. no chat estava falando sobre pe é. É, é, Pede a baladeira, baladeira, baladeira. Sim, girou... foi uma história da baladeira, pô, aí alguém É, é verdade, verdade aqui, ó. ó. É, cadê? O... Ih, muita gente falando da baladeira ah, aqui. Não, a é galera bom. gosta dessa história aí da baladeira. Isso que tu conta nos stories, é, é isso? Pô. Eu já contei já também em outro podcast. Ah, sim. Mas é uma resenha que quando eu era criança, eu era doido Para ter uma baladeira. Aí não, não tinha condições, não, não comprava baladeira nem nada. Aí eu disse que a moeda de troca da gente quando era criança era o boga do cara, era o caneco. Não tinha outra coisa para dar, tinha que dar a bunda mesmo. Pô. É era. Aí teve um boy que chegou para mim e disse: Se tu me der, eu te dou uma baladeira. É a baladeira a bichona da Liga Vermelha. Aquela que que mais é baladeira, cara? Estilingue. Ah, tá. É porque tem, tem estado que chama de. Lá é baladeira, tem estado que é badoc. tem outro que é peteca. Uhum. Muda, né? Tu não aí... tinha condições de ter uma baladeira? Era, não tinha. Tá. Aí a bicha da liga vermelha, aquele soro vermelho bonitona né? Quando eu vi, eu disse, eu dou na hora, velho. <laughs> aí fui, dei pro cara, mas ele não me deu a baladeira, véio. Fiquei cara. puto. Aí esses dias eu comprei uma baladeira, porque os meus seguidores ficam mandando no direct. Eu tenho uma baladeira aqui, eu quero pôr de baladeira. Já caiu no golpe uma vez? Né? Aí eu fui, fiz eu com o meu menino, na feira, disse aqui, meu filho, hoje papai pode comprar para você, mas... Hoje papai pode comprar para você, mas no meu tempo foi sofrido, viu? A mãe sofreu. Para ter uma baladeira. A galera, galera gosta da dar exemplo mas e, e o cara não era igual o, aquele teu parceiro o Kid Bengala né? não né? Era, não não se fosse tava lascado é e aí tem também a história do tempo que eu bebia pô. bebia eu teve tempo que eu bebia aí eu lembro que eu numa casa de praia uma vez aí a gente lá eu bebendo bebendo aí fui para para praia né era, era um pouco distante a gente pegava uma estrada de barro Ia pra praia. Aí eu sozinho, já bebendo, já tava bebendo. Fui pra praia sozinho, de noite. Isso de noite. Aí fui pra praia, aí de lá... do nada eu disse: ah, eu tô fazendo aqui na praia. Eu bebo. Vou voltar pra lá pra beber. Quando eu voltei, meu, na estrada de barro, só esteve aquele latido de cachorro, latido grosso. Uou, Caramba, velho. Tudo escuro, aquele escurão mesmo, pô. A estrada de barro escura. Será que tem um cachorro solto? Aí, uou, oh, uou, oh, latido grosso. Aí, meu Deus do céu, quando eu olhei o bicho da altura do muro, assim, ó, Corri pra casa, cheguei lá, chamei os caras, disse, meu irmão, tem um cachorro ali, doido, solto no meio da rua. Porque é tudo escuro eu não vi direito, né? Hum. Eu bebo, eu disse, cachorro grande do cara, quase da altura do muro. Os caras começaram a rir, destinam, mentira, não sei o quê. Aí fomos lá ver, quando foi ver era um jumento, pô. <laughs> Meio amigo, os de, de mim, isso. Eu não saio, eu só estou o latido e vi o um bicho grande, da, quase da altura do muro. Eu achei que era o um cachorro. Um, um dog alemão, né? Não foi, velho, um é. jumento, né? Tem o um cachorro grandão, É, né? tem o dog alemão, é. é Grandão, né? Aí foi essa resenha aí, pô. Era ah, foda. Mas a, a da baladeira é verdade mesmo, cara? Não. <laughs> tá aqui, só, só a inteligente aqui, pô, na, na Brotherite. Fala aí, pô. É. é não, pô, eu, eu faço uma guerra. Deixa eu, tomar aqui. eu conto direto essa resenha. Meus histórias, tudo que eu digo aos caras. Tem cara que chega e diz... Não, fulano é viado, sei o que eu digo, meu irmão. Não é assim não, pra ser viado tem um protocolo. Uhum. Os caras, oxe, como eu disse? existe um limite experimental. Aí cara diz, limite experimental disse sim. Como é que você vai dizer que gosta de uma coisa se você nunca experimentou? Você vai dizer que não gosta? Eu chego aqui para você um exemplo. Boto camarão. Aí tu, não, não como não. Por quê? Tu já comeu? Não. Aí tu, não, eu disse, mas eu não gosto, não. Eu disse, como é que tu diz que não gosta <laughs> se tu não comeu? Né? É. Aí tem, tem que experimentar para saber se é bom. Aí eu digo que existe esse limite experimental, que é o dá o caneco. <laughs> é. Tem até três vezes o limite. Pô. Ah é? é Na tem... primeira não, não, não dá? porque você tá testando <laughs> pra saber se gosta. Entendeu? Tem onde... Se o cara der mais de três, aí sim é considerado. O cabra já viciou, mas se der, eu dei duas. Foi a da baladeira foi a da baladeira e outra vez foi pra jogar uma hora de videogame. Eu era viciado em videogame. Porra. Era viciado em videogame. <laughs> Aí pronto, eu tô com um monte Ei, na época da One House, né? É, é Tu, tu é, é, tinha é. direito só a uma horinha aqui, né? Porra, vaguei é. é pra cacete. Tá é, é, pô, tu é <laughs> Aí eu tenho um monte ainda, né? Pra um momento especial, guardando aí. Mas o que que tu gosta pra cacete, assim, que tu não teve ainda? Sei lá. Ele me olha é. preocupado, não, é. <laughs> Ei, tá preocupado, <laughs> pô? Ai, a gente chegou suado. É, eu sei, não. Eu tava pensando assim: se o Whindersson Nunes quisesse, tal, que ele não desafiou o popó, um negócio, uh -huh. tinha, um negócio diferente, né? Sim. Se ele quisesse um negócio diferente também, podia ser comigo, aí eu dava. É? é? Aí é a terceira, é o limite. Eu não posso dar mais de três. Chega o outro, acaba querendo, digo, não, aí não dou mais. Não vai, vai, vai que o telefone toca amanhã. Whindersson o Whindersson Nunes. Sei, eu quero. Eu, aí aí eu vou ter que dar. Né? Tá gravado, né? Aí tu tem que aproveitar e, e faz uma jogada de marketing também, né, pô? É. Uma transmissão, né? Ao vivo, uma parada assim, né? né? E igual a luta, pô. A luta gerou bastante coisa, né? É também. Luta... Vale a pena, pô. É, foi um negócio, mano. Vale a pena. O cara falou que não quer fazer mais show, né? Vai é. ficar um tempo sem fazer show. É. Fez a luta. Ele disse que não vai fazer mais show, mas o cabo ver uma agenda com a donação de show, eu não entendo isso, não. É porque é o último, né? Sei lá. O que eu entendi foi isso. Última. A última torneira. Né? Ah, aí é. o cara fica 5 anos aí, né? Última <laughs> vez em cada lugar. <laughs> é, é, mas o moleque é mito, né? O moleque é, é, ele é sensacional. Diferenciado. Né? O que ele falar que vai fazer, pode. Não vou mais fazer show. Ah, uai, que pena. Agora eu vou fazer show. É. É. Ele é. Ele manda. Diferenciado mesmo. E já vi a história dele? Hein? Já viu já ele contando a história, a resenha? Eu vi, dia, eu vi né? Tirolipa contando que ele chegou para falar com Tirolipa. Já viu essa resenha? Aqui. Não. Que ele chega para falar com o Tirolipa. Tipo, no final do tipo... show de Tirolipa, ele tá lá, porque Tirolipa tira foto com todo mundo aí ele ficou lá esperando. Ele pode vir, irmã? Ele disse, não, quero falar com você. Aí ele vai e fala pra Tirolipa, que Tirolipa contou essa história todinha. Ele dizendo que queria fazer show, não sei o quê, aí que era um dos maiores. É, Youtuber do Nordeste e tal, aí o Lipo não, não conheço não, não sei o que, no tempo não conhecia uhum. aí foi quando eles começaram a trocar assim, ideias e tal aí pronto, tá hoje aí o que é o Whindersson é o que é, né, o maior do Brasil sim, né? sim e, e falar no Tio Guipa ele foi lá no Danilo Gentil. qual foi aquela resenha não lá? Não acompanhou não, não? Eu, eu também vi. não, eu só vi um, um TikTok assim, pequeno é, mas, a resenha, o Charles mas já que... saiu da... a... porque disseram que a gente tava na dúvida se aquilo foi real ou se foi montado, se foi. Sei não, ué. É, cara, como, como tu é do ramo, né? Eu tô eu fora. Eu pensei que tu tivesse visto. quem sabe sobre isso? Eu vi só o TikTok, o mais engraçado, pô. O é, eu vi a discussão, dançando, né? Aí, jogou água aí, porra. não eu... Ah, é. eu vi só a discussão. A ah, real não foi, né? Com toda certeza, né, Mas... Acho que não, não sei. É, não. não seria, pô, pelo amor de Deus, quebrar o cenário. <laughs> Mas que resenha. Tua referência, cara, nesse ramo aí? Pai nem sei é porque véio. tu não vê como como qual é, é eu ele não aqui, vejo né? não é agora um cara que eu acho massa assim que eu sempre falo que eu assisti fui para um podcast dele e achei o podcast não pô. O stand up dele e achei muito pau foi o Renan da Resenha que ele é lá da Paraíba Sim. cara ele, eu acho massa porque ele conta história pô eu, eu vi que ele fez um dos últimos shows dele foi quatro horas e meia de show pô Liga aí ele chega, pô, começa a contar a história, e se deixar, ele vai, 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 e não acaba, não, pô. O bicho tem história pra contar, véio. Aí eu acho que Massa eu dou um maior valor a ele. Sim. Ele é resenha. Já tá resenha, Renan da resenha. É, o bicho já é tá resenha no nome. É, cara, mas acho que o. Vai voltar com tudo agora, né? Esse... O stand-up, tava tudo parado no é, é, show, tá, né? Tá tudo voltando já, Gasta e aí, quem sabe, né? Botar você no palco aí, irmão. Eu não tenho vontade, não. não, o, pessoal, não. o pessoal fala, pô, tu devia fazer, pô, stand-up, não sei o quê, mas não tenho vontade, não. O Thiago até falou pra. Quer tentar incluir alguma resenha do recruta no show dele. No último show teve até uma brincadeira só assim, tipo, eu falando com o Nenel e o Nenel, pronto, tu acha que tá no quartel. Eu disse, meu amigo, eu tô mandando você pegar, não sei o quê. Só uma brincadeira assim, sabe? Como é que peguei, né? É, só isso, mas não. Sim. não Tive nada de stand-up stand mesmo, não de roteiro. De mas tempo. aí você vai, vai fardado, vai não, não. não né? Normal, não. Normal, mesmo. né? É. A bom. galera tem muita gente que fala, pô, tu devia fazer stand-up, contar essa resenha e tal, mas não tenho vontade, não. Eu, eu não me vejo porque eu já vi várias situações do stand-up que o cara conta, espera a galera rir ninguém riva meu irmão, se eu contar um negócio e ninguém rir, eu disse, ah, se fudeu, vai embora, eu vou mais contar caralho nenhum. Nossa. Aí todo mundo vai rir. Eu já fico logo Ei. puto, vamos embora, mano. Aí todo mundo vai rir, pô, vai dar certo. É, terra. o cara disse que é isso. Aí a galera vai rir quando eu fizer isso, mas É, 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 Mas o que, é que, que que eu. É constrangedor, velho. Parece mesmo, que nessa, o cara que paga o ingresso, ele vai disposto a rir, pô. Mas tem canto que não, velho. Meu irmão, o, o cara fala um negócio lá, ah, você quer rir, pô. Eu já vi, ó. Porque se eu, você não rir, você fica puto. Então eu você falo, já vai pra rir. O cara falou, porra, não sei o que, amaga... Ah, eu falo rir. porque a gente rodou com o show do Thiago, né? É. Pronto. Thiago, se Tiago Thiago falar, boa noite, todo mundo ri. Porque o povo tá indo pra esperar o Thiago. É. Só que tem o um cara que abre o show abre do Thiago. Toda. Aí o cara conta e o povo aqui, ó. Aí o cara, ah, não sei o que aí, povo... Não dá uma risada, véio. É foda. É foda, É o começo pô. da carreira do cara, né? Não, mas esse cara já tá 10 anos, pô. <laughs> é, pô. Ele pô. mesmo fica triste demais, pô, quando a galera não ri, Aí quando ri, até a gente comemora e tal. Ele é bom, pô. Uhum. Ele é bom. Só que como o povo vai que esperando é, Tiago, então tem gente que dá nem atenção a ele, pô. Mas é uma responsa mesmo, cara. Porque é, tu compra é, o ingresso pô. pra ver o cara lá. E... Aí o cara tá falando e você não tá nem atenção, é, pô. pô. Aí depende do local de show. Um exemplo, num teatro é muito lindo, é tudo bonito, mas quando vai que é num barzinho, num negócio que o som é ruim, aí quando é num bar o cara tá contando e o cara é o garçom, traga aqui, não sei o que. Atrapalha tudo, pô, porque é. tira a consciência do cara tudo, pô. Quem vê só o, o show grandão, né? Fala é. o tipo Wilson Nunes, aquela coisa aí. É, e tal. muito lindo. É. Teatro é só bonito que demais. Tem um antes, né, pra chegar ali, né, irmão? É, pô. A gente foi pro show, teve um show de Tiago lá na nossa cidade, Parnamirim. Aí foi num evento, num local que é, tem um evento de leilão. Aí é tudo aberto, pô. Meu irmão quando botou o som, ele falava que ninguém entendia nada. Véio. Não dava para entender, pô, o som horrível. Aí pronto, a galera que vai para um show desse fala, ah, meu irmão, presta fica não, velho. Fica logo, puto, porque não dá para entender e pior nada. E na véio. cidade de você, É, realmente. na cidade da má, que é um, um evento que tem todo ano lá que é o a festa do boi, que fica no Parque Aristófano, lá da cidade. Aí tem Reúne é várias coisas do, do, das cidades vizinhas, tem muita coisa lá. É top, negocinho diferenciado, sabe? Aí, a, como a cidade é parada, não tem nada, quando tem qualquer evento diferente, aí vai todo mundo. Sim. Todo mundo. E tem, tem outros grandes nomes lá na cidade? Lá. No humor, tem. Na cidade. Parnamirim, acho que tem, tem pouco, mas no Rio Grande do Norte tem muito. Tem Cremosinho. Sim. Caicó, né? É, tem o Vaguinho, Nathan Reuel, tem muitos, cara. Auri Demi, David Matheus, né? Sim, eu me referi à tua cidade. Sim, em né? Parnamirim tem. Assim que eu lembro, tem. Tem pouco. Thiago Dionísio. É, tem só. Rodrigo Tardia presa <laughs> É, é. Nenel. é, não, dos caras lá, se for ver, assim, tem, tem muitos, pô. Tem vocês todos pô. É, tem muitos. É. A galera que... Agora, tá no sangue do nordestino, né, cara? Não é, pô, o cara. O cara vê, tem muito nordestino, pô. Você vê ali aquela área de é, Rio Grande do Norte, Paraíba, Ceará, Pernambuco, Bahia, tudo tem, pô. Tem muito cara. Se for somar ali os digitais de, desses estados aí, é muita gente, né? Pois é, mano. Sei é lá, o, o povo gosta muito do nordestino, é, cara. E também porque hoje em dia a, a internet tem uma força muito grande, pô. O que o cara fala na internet, o povo acredita mesmo e. Segue aquilo ali. Tem gente que, pronto, tem gente que sente uma, uma coisa, não vai nem no médico, não, vai olhar na internet, pô. Sim. Se o cara disser, não, você tem que tomar o veneno, sei o que. Tem cara que toma, pô. É, tá tem doido. gente que acredita em tudo, né? Tá doido. É, é. mas o, o, o Ceará que é forte, né? É, é. Mais forte por causa da tradição, né? É. é. O Ceará é. é forte. Tem muito cara de, de, de peso aí, né? Década de 90, 80. É. Enfim, lá? não sei muito também, não é minha praia. É, lá tem. o Rio Grande do Norte tem o Espanta, não sei se você chegou a conhecer, que era não muito conhecido. Isso. Esse Espanta era muito conhecido lá, né? Nessa região. Ele chegou até participar do programa do Show do Tom, foi campeão naquele sei o que de humor que tem, aí só que faleceu num acidente. Pô. Aí tem o Zé Lezinho da Paraíba, que esse é bom. Tá até hoje, o velho é desenrolado, viu? O Zelezinho. Até hoje, já veião, todo se tremendo, agora se responde, viu? <laughs> o véio é bom, viu? Agora o outro bom que eu vejo assim é esse Renan da Resenha. Eu dou o maior valor, o show dele é diferenciado. Viu? Mas é sempre nesses filmes aí, assim? Tem hora pra acabar? Quatro horas? Não. Eu... Não, esse tu viu. Né? É. Não, eu vi ele falando nos stories ah, dele. Tá. Eu vi ele falando que o último show tinha sido quatro horas e meio de caralho. Sim. Foram. Mas... Mas o que eu fui foi. Acho que uma hora e pouco, duas horas, não sei. Alguma coisa assim. Mas o teu show tá durando quatro horas também, cara. <laughs> Mano, volta, quanto tempo de transmissão? Quatro horas show e. Show do 10. Tarde a Preta? 4 horas e 10. Quatro horas e 10, porra. Olha aí. <laughs> é isso, cara. É... Meu irmão, aí. Duas mil pessoas assistindo. 11 h da noite. Desde as sete aqui, bancando firme. Caramba, a galera é show, gosta mesmo, é, cara. Galera gosta mesmo, viu? Então então é, aí, é isso aí, irmão. Segura. Continua, cara. Caminho é esse, cara. É. Cada vez mais. O pessoal gosta porque, tipo, tem cara que sobe pra cabeça, né? Cara, que é. Eu não, eu tento ser o me... a mesma pessoa de sempre, pô. Eu tento falar todo mundo normal. Eu não mudei nada. Pra mim, eu sou a mesma pessoa e isso que tá acontecendo comigo que tá me ajudando pra... Esse meu problema, né? Sim. Eu tenho me distraído muito. Não, pô. irmão, é. É, o caminho é esse, cara. Aham. É difícil, né? Mas esse é o caminho, continuar esse cara simples, assim, que é, é isso aí que encanta todo mundo, né? E, e principalmente com esse motivo da tua saúde. É. Então, meu irmão, trabalha, faz dinheiro, tem que fazer dinheiro. Tem que fazer, muito né? Muito simples, vai vir um monte de malandão, igual o cara do Paraguai lá querendo dar é. a perrada nos 7 mil. O valor do teu trabalho vale muito, pô. Quem consegue ficar aí, pô, e ter esse público todo que tu tem? Então, irmão, valoriza, faz a poupança lá, tua, tua patroa que é. tá pagando um pedaço lá, né? É verdade. Então, dá um confortozinho pra ela lá, pro Recrutinha. É, e o recrutinha. recrutinha. Fala do Recrutinha pra gente fechar ah, aqui, pai. vamos falar do filho, porque falar de filho é bom demais. É, o filho, eu só tô vivo por causa dele, pô. É. E se não fosse ele, no dia lá que eu amarrei a corda no pescoço, eu pensei nele na hora e que me deixou na, é aqui, porque que... Bom, que bom que ele tá aí para te dar mais força ainda irmão. É, pô. ele é tudo que o cara tem assim para eu faço o vídeo ele quer participar ele gosta aí eu fico pensando eu quero produzir algum roteiro para fazer com ele né que a galera gostou também o último vídeo que eu postei com ele a galera pô faz mais tal tá? gostou pô. da tesourinha é né? da tesourinha aí eu tô pensando em fazer alguns com ele para fazer uma resenhazinha com ele e ele também crescer né mas como é que foi a ideia dele? Ele fica te pedindo? Porque o meu filho, eu vejo, mesmo idade do teu, sete anos, Davi. Meu irmão, o Davi fica fascinado. Os tios do podcast, a equipe, o podcast. Ó, oh, meu pai, fala pra todos os amiguinhos da escola, meu pai tem canal no YouTube, porque eles são do YouTube. É, é, mesmo. Imagina que do cara, o teu filho vê lá o, o pai dele ali no YouTube. É. Ele fica assistindo aí os caras. Ele vê, pô, ele só, papai, tá passando na televisão, não o que, fica. É, pô. Aí como aí. é que foi? Foi te pedindo pra participar? Ele pede direto, pô. Ele vem com as <laughs> ideias às vezes, pô. Ele vem com as ideias e quer gravar. Eu, não, isso aí não, Pedro. Vamos pensar outra, tá? Uhum. Aí a gente vai... Tô pensando em fazer alguma... Montar algum roteirinho pra fazer com ele, pô. Que a galera gosta mesmo. Esse tu botou para pra capinar o Quintal, né? É? E ele é gaiato demais, pô. Ele é, ele é engraçado, pô. E ele gosta, ele gosta mesmo de... E você vê, ele faz um negócio natural também, pô. Os caras até dizem, porra, Pedrinho atua melhor que alguns caras aí, porque ele, ele faz mesmo, pô. É desenrolado boy. É, meu irmão. É... Tem a turma do TD, né? Que é o é. um grupo de vocês. Daqui a pouco é turminha do TD, pô. É. conteúdo infantil. Pô. É conteúdo mesmo. infantil, meu irmão. Precisar de um parceiro aí, ó. <laughs> Mãe, aí, ó. Sociedade. É, tem Conteúdo infantil, pô, mostrar ideia pros pro molequinho recrutinha, é. soldado. Pô, to, toda criança vai pro dia de soldado, volta todo felizão, bonitinho, é. chapeuzinho. Camuflado, às vezes é? camufla. É, é pô é isso aí. É mesmo. Irmão. Meu parceiro, obrigado, irmão. Eu que agradeço. Desde meu. o início, cara. Espero que a gente tenha conseguido te dar um dia de alegria aí. Nossa, é, doido. é Que te ajude no teu trabalho, que, pô teu trabalho possa, meu irmão, multiplicar por mil vezes, cara. Então, um cara, diferenciado, conquistou a equipe, a mim também, nossa audiência, todo mundo, irmão. Manda um abraço para o moleques lá, não conheço eles, principalmente hum. o, o, o Nenel, o que eu olho para ele dá vontade de rir, entendeu? <laughs> uhum. O Thiago também, porra, é sensacional. Manda hum. nosso abraço lá. E se Deus quiser, né, conseguir trazer eles Quem aqui, sabe né? É... É, pessoa, meu irmão? É, seria uma resenha. Do cacete, hein? É. Aí, a gente... Falta mais um aqui, outro aí. Essa isso aí. Vamos, é. vamos fazer, pô. Bora. Top, quiser. top. Muito bom. Tamo junto, meu parceiro. Fala com a rapaziada aí. Manda um abração aí. Eu, vamos que vamos. Eu bom. que agradeço demais o seu convite. Eu fiquei feliz. Eu falei até pro pessoal lá. Meu irmão, tô indo para um negócio que é diferenciado. E você que acreditou, né? No, no início ficou... Meio naquele receio, mas graças a Deus a gente viu aí que deu uma audiência boa, agradecer toda a galera que tá até agora. E aos outros que ainda vão vir assistir, né? Que ainda vai ter os cortes, vai ter esse. Vai estar tá disponível aí pra galera estar tá assistindo, como ele falou, em todas as plataformas digitais. Aí sim. Então vamos embora. Se Deus quiser, todo mundo crescendo junto. Valeu, galera. Muito obrigado, viu? Muito bom, cara. O cara é sensacional, cara. E é isso mesmo. Eu não escondo essa preocupação, não. Conversei com ele e falei, irmão. Queria que tu tivesse aqui antes, mas pô, o canal a gente fala e tal. Né? É. Deu muito certo, cara. É. Deu muito certo. Quando eu conversei que eu já sabia que daria certo. A gente tinha um receio ali. A audiência confirmou. Vamos trabalhar naquele nome lá que nós conversamos. Vamos. Tu vai me ajudar. Já é. falamos com ele hoje. É. Ah, o pessoal da equipe não sabe. Fizemos uma chamada de vídeo. Foi. Com, com o moleque lá. E Quase que eu falei já. É, <laughs> é porque é muito característico, é, né? Se falar já. Eu é. ia falar. Mas é isso. Então, vamos ver. Exatamente. Se você quer saber quem é, quando fechar, nós vamos comunicar lá no Telegram. Vamos ver de repente o dia 17 para ele. Mas eu prefiro o dia 22, que é um domingão para fazer um padrão do Rodrigão aqui. A gente Show. almoça junto, a gente resenha, anda aí por Brasília. Show. Aquele moleque é outro. É muito bom, ele é bom. Muito bom. É isso aí. Rapaziada, mais um dia feliz. Obrigado pela tua audiência, teu carinho com o canal, com a equipe. Fala lá o podcast, com o nosso querido convidado, Rodrigo Tardia Preta. Meu irmão, mil, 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 muito obrigado. Muita gratidão por vocês. Vocês estão fazendo aqui, meu irmão, realização de sonho é, nosso. E é isso. Beleza? Então muito feliz. Terça-feira tem podcast com o Sargento Wallace, do BOP do Rio de Janeiro. É, e na quinta-feira, APF Alexandre, Policial Federal, Nepom, CAOP, GPI, um cara muito completo, COT, então o cara passou por todos os, todas as, os, os grupos especiais, operações especiais ali, é, é, sempre na linha de frente ali. Então, o Alexandre também é um cara com muito conteúdo. O, o Wallace também, por dispensa comentário. Snipe Catiano depois fez o Quest. é isso aí essa é a nossa agenda então vibrando mano Volta eu não falei pra você hoje você tá vibrando é, mano, foi, volta. mano hoje foi tão foi tão assim foi fora da curva irmão. foi cara é. sorriso foi, e tal acabou fora. que eu nem, nem falei mano é. volta tá vibrando mano volta hoje não rolou mano volta tá vibrando até a galera do chat também não mandou então é Igual mano, tá hoje que tu tá vibrando né cara é, da minha, do meu jeito, né? É, daquele jeitinho diferente, mas tá vibrando. Rapaziada, beijão, Deus abençoe a tua semana, muito obrigado. Eu sou o Fala Globo, você tá no Fala Globo Podcast, é isso aí, tamo junto. Fala Globo!